Fala galera, começou. A gente tá aqui no A Lembrando você que a galera aqui já chega, já, já tá sempre falando comigo. Aperta todos os botões que você conhece, que você vê aí na tua máquina. Só não aperta de desligar. É o tal do aviãozinho, é aquele que escreve aqui, é aquele que me segue lá. Só não aperta de desligar, senão você vai perder essa conexão comigo hoje. E hoje eu tô aqui com Leonardo Novo, Major da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, caveira. Meu irmão, obrigado pela tua presença. Prazer, sou teu fã, já não é de hoje, porque eu acompanho, a gente vai falar um pouquinho sobre os livros dessa fera, já acompanhava o teu trabalho antes e é, tive a oportunidade de receber um convite teu, e aquilo ali me surpreendeu, eu colei a placa, tu vai lembrar, a gente vai falar um pouquinho <laughs> dessa história aí também, e que eu acabei colando a placa, galera. Foi sério isso daí, eu falei, meu irmão, não sei se eu vou, não sei se eu tô pronto pra cumprir essa missão, e eu fui, fui super impulsionado, super é, apoiado por essa fera aqui. E depois disso a gente não perdeu o contato, foi muito bacana. E a gente se reencontra no curso que a gente também vai falar um pouquinho aqui também, que é o de socorrista operacional do Batalhão de Operações Policiais Especiais do BOP. Meu irmão, obrigado pelo carinho, obrigado pela presença, por todo o apoio que você sempre me deu, que tem me dado e que eu vou continuar contando com ele ao longo da, da estrada aí. Pô, prazer é meu, Andrade, é, não é pedido, né, cara, não é convite, é, é, é convocação, né, quando eu comecei a ver o teu trabalho, você é um cara que tudo que tu mete a mão, graças a Deus, prospera, né, então, Amém. é início do teu projeto, tô aqui para colaborar, tentar colaborar de alguma forma, tem esse negócio de fã, não, cara, ídolo só tem um, é Jesus Cristo, a gente sabe que oh, vem disso, sim, verdade. É, a gente tá aqui para tentar colaborar sempre e trocar uma ideia, que eu acho que isso que é importante, é, parabéns pelo trabalho. Eu acho que toda vez que a gente tenta produzir algo de qualidade, a internet veio para isso para a gente quebrar o monopólio da informação. Eu sempre brinco quando eu vou nesse tipo de evento que dificilmente a gente estaria num grande veículo de comunicação falando, né? Porque lá eles, eles não querem ouvir a verdade, eles querem ouvir o que é bom para os ouvidos. E aqui a gente pode falar o que a gente pensa, o que a gente quer. E obrigado. estamos aí, estamos juntos sempre, irmão. Pô, e assim assim léo é o, o mais importante de tudo né que eu como você falou né a gente tá, aproveitar esse canal de comunicação a gente estava batendo um papo aqui de bastidores e foi que eu falei contigo. qual é a ideia qual é a ideia do a Cast, pessoal é trazer não só aquela galera que é de verdade que conhece realmente o que o policial da ponta da lança é, é, é passa necessita de tudo aquilo que ele precisa realmente para fazer um bom trabalho para a sociedade mais do, do guerreiro, né? do, do, do do aguerrido do caveira, do, do policial que, que é o pé na porta, enfim. Mas a gente falar disso de uma forma também técnica. Porque eu acho que também a gente está precisando desse momento para justamente a gente aproveitar esse, esse, esse mundo da internet. Porque às vezes a gente vê, às vezes, muitas das vezes é um ambiente muito tóxico e muito mentiroso. E aqui a gente tem a oportunidade realmente de selecionar quem vai estar tá trazendo aquilo que realmente. É, não só é, é real e verdadeiro, mas também é aquilo que vai ter conteúdo técnico, né? Tipo, falar pô, realmente, tecnicamente, por que, que o policial age dessa forma, enfim. Então, acho que isso que é o bacana também desse, desse canal, né? Desse momento. E, pô, você é um cara que vocês vão conhecer já já. Eu vou pedir pra que ele se apresente, fale um pouco mais dele, mas que, na verdade, pô, é um cara que tem bagagem, né? Antigamente falava na época da luta, né? É, você vende da capoeira, é, né? Sim, gente... fez muitos anos, né? Então. E falando assim, que na época era tem garrafa pra vender, né? Você é, lembra disso? A é, galera lá do, do, do primórdio lá do UFC, falava muito isso, né? Tinha um comentarista falava Tinha um isso, comentarista, né? comentarista, é, é? Eu não lembro quem, mas falava assim: é. esse tem garrafa pra vender. Então, galera, assim, o, o, o Leonardo, meu irmão, é um desses caras que tem garrafa pra vender. Léo, fala um pouquinho da tua trajetória. Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, né? Depois, como é que veio essa paixão pela, pelo livro, pela ciência, nesse mundo jurídico, acadêmico? Né? Conta um pouquinho para a galera. É, bacana. É, eu sou major da Polícia Militar, estou na Polícia Militar há 18 anos, é, sou um recruta ainda, né? mas foram 18 anos intensos. É, eu me procurei me especializar na área de operações especiais. Então eu fiz o curso de operações especiais aqui do BOP, do Rio de Janeiro, e tive a oportunidade de fazer o curso de operações especiais da Polícia Nacional da Colômbia. É, foi, foi bem bacana essa experiência na Colômbia, porque é um país que tem uma realidade muito parecida com a nossa, né? Então eu tive a oportunidade de fazer curso nos Estados Unidos, Israel, em alguns países, mas eu queria buscar um país onde as dificuldades fossem muito parecidas com a nossa e a estrutura, só, não só a estrutura de polícia, mas a estrutura social como um todo, fosse similar à do Brasil. Um país em desenvolvimento, um país com seus problemas sociais, porque a polícia. é a questão da segurança pública é muito mais do que polícia, né? Então, eu queria aprender também esse outro caminho. E tô na polícia há 18 anos, é mais de, desses 18, mais de 10 dedicados ao BOP, entre indas e vindas, vai e volta, o BOP é, é igual aquele desenho Caverna do Dragão, né? Quando tu acha que tu vai sair, tu volta Bota pra, pra lá, lá, né? Mas, mas assim, é uma coisa que acho que, eu, de repente, eu, é, eu também fui policial militar, então assim, eu entendo um pouco dessa, dessa questão dessa hierarquia. É, se eu estiver falando besteira, que você me corrija um pouco. Pro praça. Né, para o praça ele às vezes chegar numa unidade como o bop é quase que que não vou dizer uma garantia mas é, é, é mais fácil para que ele permaneça toda a sua carreira ali naquela unidade ele sai de repente para avançar para sargento primeiro aqueles cursos que o cara Sim. tem que fazer de especialização mas para o oficial, é, eu sempre escutei falar e acompanhando a vida de alguns amigos que também são oficiais, o cara às vezes ele tem que sair para comandar uma unidade, Sim. comandar uma sessão. Sim. E aí por isso que às vezes você teve essa idas e vindas da é. caverna, né? Tipo assim, é. sai porque tem que cumprir uma missão é. de, de, de oficialato e depois é. acaba retornando. Seria isso? É, a gente não escolhe, né? Até porque o prazo é o que eu sempre digo. Se o camarada fez o curso de ações táticas, o curso de operações especiais se ele quiser ele passa a vida inteira no BOPE, porque a, a vaga você tem inúmeras vagas para sargento subtenente o cara pode passar a vida inteira lá o oficial não é o que eu falo tenente coronel no BOPE só tem uma vaga e todo mundo vai chegar tenente coronel então major só tem cinco vagas então e a gente cumpre ordem então todas as vezes que eu saí do BOPE, nunca foi por opção eu falei ah eu quero sair não chegaram para mim e falar ó oh, tu tem que ir para outro lugar então exemplo eu fui ser subcomandante do batalhão de choque eu não pedi para ir para lá o comandante o coronel virou para mim e falou o seguinte ó oh, Tu vai ser subcomandante do batalhão de choque, tô precisando de você lá. Sim, senhor, a gente cumpre missão. Então eu gostaria de passar minha vida inteira no BOP, claro. Mas pro oficial isso também é ruim, porque vai chegar uma hora que ele vai sair e a polícia não é só o BOP. A polícia é muito mais do que o BOP. O BOP é uma unidade da polícia, e é bom, bom a gente frisar isso, Sim. que muita gente acha que o BOP não é da polícia. O BOP é uma unidade da polícia. Só que a polícia é muito maior do que o BOP. Então nós temos as unidades de área, que é as unidades que a gente tem que valorizar demais, eu sempre falo isso. Porque todo mundo às vezes me questiona assim, pô, tu fala do BOP, claro, foi o lugar que eu passei mais tempo. Mas as unidades de área da polícia são muito importantes. Por quê? É quem presta o primeiro atendimento. Então, essas unidades têm que ser valorizadas. Então, eu, como oficial, é, apesar de ser especialista em operações especiais, eu tenho que muito aprender em unidade de área. Então, daqui a pouco, eu vou ter que ir para uma unidade diária ser subcomandante, ser Estado maior, ser comandante no futuro. Mas eu vou ter que aprender muito dessas unidades. Então, de fato, o policial ele acaba saindo do BOPE oficial ele chega uma hora que é inevitável. Ele tem que sair. Para cumprir outras missões. Não é, não é a opção dele. É missão mesmo, uhum. É de comando, né? E foi o que aconteceu comigo. Então, ah. é, além disso, né? Eu sempre fui muito voltado para essa área de instrução, operação instrução. Eu acredito que a polícia ela vai evoluir a partir do momento que a gente seguir aquela regra básica: vamos investir em instrução, como a sociedade, vamos investir em educação. É a mesma coisa, nada muda. Sim. Então, eu sempre fui um camarada que busquei me preparar muito. Então, além de ser instrutor da Academia de Polícia Militar Dom João VI, que é um de formas oficiais. Sou instrutor também com muita honra da Academia de Oficiais do Corpo de Bombeiros. Hoje eu sou oficial lá do Corpo de Bombeiros. Cara, que maneiro. É, muito bacana. E sou professor também, né? É, Mas fora. Aí, de, aí, de repente, aí só para não, não perder. É, aí, no, na Academia do, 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 do Bomba lá, aí qual é a matéria que você... você? Eu dou aula de gerenciamento de conflitos lá. É uma matéria... Que a PM gerencia conflito o tempo é o inteiro. Tempo inteiro, né? é. E o bombeiro estava com essa dificuldade de, de ter alguém que, de fato, é, tinha prática, né? Muita prática, e a gente lá na PM, e o Bob, por ter essa questão do gerenciamento de crise, né? Normalmente um conflito acaba se tornando uma crise, de, é, dependendo da proporção. E eu fui convidado, tô lá muito satisfeito, pô, uma honra, né? Imagina, você seja todos bombeiros, quem não gosta do bombeiro, né, cara? Meu filho mesmo diz que vai ser bombeiro, não diz que vai ser polícia. Então, é ele diz, não, papai, vou ser é bombeiro. Eu, vai sim, porque é uma profissão muito linda, honrada. Pô, com, com certeza, né, cara? É o que é. seria da gente sem, sem, sem os bombeiros, né, cara? Sim, tipo sim. assim, tem algumas profissões que, que realmente acho que é o alicerce da sociedade, é. né? É o, é o policial, é o bombeiro, o professor e o médico, é. né? Sim. Eu acho que sem essa galera aí é. mesmo, eu acho que sociedade nenhuma avança para futuro nenhum, né? E a minha dúvida, como adolescente, era ser médico ou policial, cara. Eu é trabalhei, minha, eu estudei quando eu fiz na época o vestibular para academia era vestibular né hoje mudou hoje tem que ser formado em direito como pré-requisito para ser cadete mas era o vestibular da UERJ eu botei na APM... Na, é, na UERJ eu botei PM nas outras eu botei medicina porque eu fiquei nessa dúvida mas aí minha vida acabou me levando para as operações especiais cara então aí agora já falou... já vamos pegar meu irmão eu tu já conheço teu amigo eu sou totalmente fora da tipo você assim, não, não consigo o seguir é, o norte eu a vou... conversa tem que fluir então, cara... agora aí vamos assim, falando eu também sou assim que é, que é o seguinte combate é, é, pô beleza, tinha paixão aquela coisa que te chamava pra medicina. Então por que depois quando você decidiu? Porque né, na tua época de de, de ESFO, tu ainda fez Esf, né? Sim. Que era a academia da polícia militar. É, e aí você foi se matricular para fazer direito depois? Depois foi depois. É, é que tá o um inverso sim, hoje. Hoje sim. o cadete ele já tem que ser bacharel. Sim. Mas me fala o seguinte. Por que, que depois que você já estava na polícia, estava formado, já ganhando teu dinheirinho, já poderia, é, de repente, enveredar para fazer a medicina? Sim. Né? Não sei se estou falando besteira Sim, aqui. Tá, tem tipo, vários oficiais que fizeram isso. Aí você falou assim, pô, não, mas agora eu vou fazer direito. Que, como é que muda da, da. Bacana. Pô, pergunta interessante. Por quê, irmão? É, a, a função de oficial da polícia militar ela é muito. Ela é muito. Sugênite. Por quê? Porque você, dentro da, dentro da função de oficial da polícia militar, você atua como mais de um ator dentro do sistema persecutório, ou seja, persecutório penal. Você prende o cara, Sim. você faz o flagrante ali, prende, que é o que a gente gosta, né? Uh -huh. Fazer. É, você investiga, né? É, através dos inquéritos policiais, militares. E você tem um plus que é o quê? Você é juiz quando você compõe o conselho de justiça. Então, eu sempre gostei do direito e sempre vi que existia para o policial de ponta. Uma deficiência na parte do jurídica, né? que até depois a gente fala, é o livro Direito Operacional. E quando eu sentei quando juiz, eu tive a, o prazer de ser juiz militar, eu observava o policial lá, e muitos deles estavam sentados ali no Banco do, dos Réus por desconhecimento jurídico. Né? Então é o que eu falo: tem dois tipos de erro: tem o erro técnico e o erro moral. Uhum. O erro técnico, a gente tem que apoiar o policial a todo momento e apoiar como? O que você faz muito bem. Dando instrução, preparando o cara melhor como profissional. O erro moral é pancada, não tem jeito, porque o erro moral, o camarada puxa a instituição para o buraco junto com ele. Então, eu, como juiz lá, observava o quê? Pô, o cara errou tecnicamente por desconhecimento jurídico. Então, o que, que eu posso fazer? Pô, vou tentar melhorar cada vez mais a formação jurídica do policial. Léo, só... E aí, eu caí dentro da, da área jurídica e estou nela até hoje. De deixa eu te interromper rapidinho, Léo. É o seguinte, é, tu falou em persecutório se assim, são palavras técnicas. Sim. E que de repente a galera que não é do ramo do direito vai ficar boiando aqui com a gente. É... e por exemplo, você falou do erro técnico e o erro moral. Sim. Né? Para mim acho que fica fácil o entendimento, né? porque assim, eu sou um bacharel em direito bem bem aquele que eu colhei a faculdade toda, galera. Eu... É. Mas enfim, mas fui. Então assim, eu acabo entendendo um pouquinho. Mas de repente o colega lá que está ali assistindo a gente não vai ter esse entendimento até porque de repente é de uma outra área. Sim. Por exemplo, o que seria um exemplo de erro moral? Corrupção. Uma corrupção. Sim. E um exemplo de erro técnico para a galera poder entender dessa questão desse apoio que que, que a polícia deveria estar. Tá. É, vamos lá. O que eu defendo e aí o livro que a gente escreveu junto que é o outro, né? É. Depois a gente vai falar dele também. É que o policial operacional, e aí o policial operacional não é o PM. Você é um policial operacional, apesar de você ser da Polícia Judiciária, você atua operacionalmente. Então, ele começa a produção de prova. A prova, ele produz prova a favor dele desde o momento operacional. Então, o policial, por desconhecimento jurídico, ele não faz essa produção de prova. Então, vou dar um exemplo clássico aqui: você trocou tiro com um indivíduo. Só que você sabe que na prática, nem sempre você consegue, após você neutralizar ele, você chegar no corpo ali. Sim. E quando você chega lá, não tem arma. Por quê? Porque alguém levou a arma. Ah, isso, é, isso aqui a gente pode até falar que, pra gente aqui, a gente entende bem que isso é comum aqui nas nossas operações, Exatamente. né? Exatamente. Tipo assim, às vezes você troca tiro com, com, com um traficante, dependendo da distância que foi esse confronto, ele cai lá, o fuzil cai do lado dele, alguém vai lá na ponta do beco, mete a mão na bandoleira assim pela pontinha. Levou, Essa... ficou lá e aparece depois uma carteira de estudante, né? Exatamente. Esse é, o, é o padrão. E aí, se o policial não tiver o conhecimento de institutos, como, por exemplo, de uma Defesa, né? É, estado de necessidade, a função de agente garantidor, e ele não souber preservar o local, quando chegar a perícia, ele explicar o que aconteceu de fato, ele vai chegar e vai fazer aquele depoimento né, na notícia crime seco e lá na frente, no judiciário, ele vai. Em algum momento vai omitir alguma coisa, vai esquecer alguma coisa, vai mudar o depoimento e isso pode repercutir negativamente. Então esse preparo é muito importante. Vou dar um exemplo prático aqui. A lei de drogas, por exemplo, a diferenciação entre a figura, né, do uso, né, botar uso entre aspas, com o tráfico, ela tem alguns detalhes ali que o policial da ponta tem que saber explicar muito bem em sede de polícia judiciária e no, do tipo é o policial ele tem que caracterizar. Né, diferenciar. É o policial de ponta que vai fazer isso. Exemplo: se o indivíduo preso ele faz parte de uma organização criminosa. Se o policial não atentar para esse detalhe, né, aquele camarada que é um traficante, o advogado pode conduzir o que Para o usuário. Então, o policial tem que saber esses meandros jurídicos, ele tem que saber é, operar o direito, é, seja para prender melhor, seja para fazer justiça, seja para produzir prova a favor dele. Então, foi por aí que eu segui o caminho. É do direito, desenvolvendo o conteúdo de direito operacional, que é o direito para o então, homem da ponta da linha. Então aí vem a paixão do, pelo ramo do direito, Sim. ou seja, que nasceu por conta da própria polícia e a Sim. necessidade de estar, tá, tá somando de, do dia a, -dia, do dia, do dia, -a -dia, né? do dia, a dia, dia a dia. E aí já vamos falar então, né, cara? Vamos pegar esse livro aqui. Ó. Aqui, galera, vou mostrar para você aqui nessa câmera aqui, ó. Direito operacional. Basicamente, esse livro aqui é tudo que você acabou de falar agora, né, Léo? É, exatamente. Aquele. Cama... Aquele... Aqui. Fala um pouquinho. Desce um pouquinho, aí tá bom? Falou, aqui. Então, aqui, pessoal, esse livro é, é, é justamente. Eu tô com um livro desse de cabeceira, né? Esse livro aqui, ele tá comigo, eu tô acompanhando. Até porque, como, como um operador de ponta de lança aí. Eu tenho, eu tenho que estar tá afiado na, na, na somente nas suas ocorrências principais, né, cara? Sim. Tipo assim, é realmente o que você falou, o policial ele tem que saber chegar lá, é, até pra gente também apresentar a ocorrência na delegacia, como falou em sede judiciária. Por mais que às vezes você seja da própria instituição, esteja na casa, você também tem que saber chegar lá e apresentar a tua ocorrência, sim, né? Claro. Porque o papel é teu ali, né? Sim, sim. Da forma que você escrever, da forma com que você colocar é depois o que vai à frente. É, esse livro ele surgiu de uma maneira muito é, diferenciada, né, o prefácio do livro é do Rogério Greco. E eu trabalho com o Rogério Greco há muitos anos, né, dando aula lá no curso dele. E a gente viajando de um lugar para o outro, eu, ele, o Rogério é polícia frustrado, né. Ele queria é. ser polícia, o primeiro concurso que ele passou foi para polícia. E ele, o concurso foi cancelado e ele acabou passando para o MP e tal. E a gente trabalhando junto e a gente ia viajando e ele, cara, conta aí como é que tá lá o bote e tal. Eu contava aí ele falava, cara, tem que botar isso no papel. Eu vou botar no papel nada, tenente? Vou botar alguma coisa no papel? O tenente quer sobreviver, né? Não, tu tem que botar, tem que botar no papel. E eu comecei a escrever o livro, e o livro ele aborda o quê? Casos práticos e a fundamentação jurídica. Então aconteciam diariamente. Eu fui oficial de operações no BOP quatro anos, comandando a equipe lá direto. Então as coisas aconteciam no dia a dia, e eu estudando direito, eu falava, ó, nesse caso concreto. Então eu vou dar um exemplo aqui para pessoal entender legal. Realizando uma operação numa determinada comunidade da Zona Norte, do Rio de Janeiro. A gente veio progredindo, você conhece bem A gente veio progredindo E troca de tiro, troca de tiro, troca de tiro E quando eu cheguei no alto do morro Tinha um garoto sentado é, Olhando para baixo, olhando para a rua E eu falei, pô, esse garoto não saiu daí? Tal. E eu fui chegando, me aproximando dele Junto com, eu eu estava de ponta, eu e o ponta dois E quando eu cheguei próximo do garoto, o garoto tava armado e ele estava com o rádio pendurado no pescoço. E ele estava monitorando a rua só que ele estava tão desligado que ele não percebeu que a gente chegou. E quando ele virou, eu, antes que ele atirasse, eu realizei o disparo. E aí, dois conceitos jurídicos importantes. Primeiro deles, legítima defesa. Ela é real ou iminente. O que, que significa isso? Eu não preciso esperar ele atirar em mim para atirar nele. Porque se eu esperar, eu vou morrer. Então, uma legítima defesa é o quê? Iminente. Ela não é real. Real é quando você tem a agressão. E o tiro foi aonde? Nas costas. Então, se você pegar. né? E por isso daí a importância da explicação do policial em sede de polícia judiciária e depois no processo. Se você for pegar o laudo cadavérico, tira nas costas. Tiro nas costas, a presunção é de quê? De é, é, execução. execução. E aí tem a diferença do conceito que o Rogério trabalha no livro dele e eu trabalho no meu, de tiro nas costas e tiro pelas, pelas costas. costas. Então, se você analisar simplesmente. O conceito, simplesmente o laudo técnico, o tiro vai ser a curta distância e pelas costas. Isso é o que? Execução, mas de fato não foi. Porque a narrativa do policial foi diferente. É o mesmo exemplo do garoto que corre no beco, atirando no policial. Garoto não, o um criminoso, né? Quem atira no um policial é um criminoso. Atirando no policial, o tiro vai pegar onde? Nas costas. Mas aí o policial, muitas das vezes, por insegurança. Por desconhecimento jurídico, diz o quê? Não, eu atirei, mas o tiro tá nas costas. Então, o depoimento policial é contraditório ao laudo técnico. E aí isso começa a dar problema. Não, o policial tem que assumir, ele tem que dizer o que ele fez, mas a narrativa dele tem que estar de acordo com o quê? Com a prova técnica. Então, isso é, um, isso é um conjunto de fatores, conhecimento técnico, conhecimento jurídico, que a gente tenta trabalhar nos livros e trabalhar nas nossas instruções aí do dia a dia. E, e assim, olha às vezes eu vejo, né? É que às vezes o policial ele fica com, como você falou, né? Muito receio. Porque assim, a, a gente anda tomando tanta pancada, né? E, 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 e aí fica aquele medo de você chegar e apresentar uma ocorrência com, com um vagabundo com tiro é, nas costas, né? Por mais que tenha sido pelas costas. Sim. E aí ninguém, tipo assim, tipo, cara, como é que vão. Será que vão entender isso? Sim. Será que vão entender? E aí fica aquela coisa. É, é muito do receio do camarada é, é falar isso e muitas das vezes parte por algumas vezes tipo de preconceito algum tipo de perseguição né porque às vezes tipo você assim, já teve caso de eu ter que depor e um caso até pegar aqui rapidinho também é, foi até foi até a época de presídio o é, um interno estava estava armado na, ele conseguiu ser Ele se evadiu a portaria e, e ele chegou a disparar contra o diretor da unidade. Só que a arma não funcionou. Só que eu, tava, eu cheguei para atender essa ocorrência. Eu cheguei lá sem saber de nada do que tinha acontecido. Eu consegui, eu consegui recuperar o evadido, consegui pegar o cara, mas eu não sabia que ele estava armado, não sabia que ele tinha disparado contra ninguém. Mas eu peguei ele no local e ele estava sem nada. Ele tinha tocado a pistola num, num canto, eu cheguei num lugar, pô, não achei nada de, de estranho, peguei logo o cara e voltei com ele para a unidade. Isso foi até nas dependências do complexo. Enfim, foi resumo da ópera. Depois, quando chegou na unidade, e aí eu, quem tava no, de fato no momento, no, no momento exato da ocorrência, não, foi. Esse cara foi esse um dos presos, foi ele que tava com a arma ele foi ele que atirou em mim. ele falou, peraí, calma aí, cara, e a arma? Aí eu ainda falei com ele, eu falei, meu irmão, vamos voltar lá. Aí ele até falou assim: Não, meu chefe, eu vou voltar lá, nada. eu vou no mato, nada. Tá arriscado eu ir não voltar. Aí eu falei assim: Eu falei, não, meu eu só quero, eu vou cumprir o que tem que ser feito aqui. Eu preciso da arma agora. Ele: Não, eu digo pro senhor onde tá. Ó, vai lá assim, debaixo, o senhor vai, jogar umas folhas, não sei o quê, debaixo da raiz de uma árvore, não sei o quê e tal. Aí eu fui lá e consegui aprender o, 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 a pistola. Quando isso foi para a sede judiciária, quando chegou na parte da justiça, eu fui depor umas três vezes e eram, era incisivo a colocação de que eu tinha plantado aquela arma para o preso. Sim. E aí, às vezes, tu fica falando assim, cara, é, é, talvez era melhor essa arma nem ter aparecido, né? É. Porque você fica com receio, fala, pô, vou apresentar essa arma junto com o cara, vão dizer que fui eu que botei, mas eu não botei, e realmente foi fato. E olha que tinha as câmeras, cara, da portaria do presídio mostrando o cara com a arma. E aí ficavam para mim, pô, essa arma era de que cor, essa arma era prateada, essa arma era preta. E, pô, só que tem aquela questão do respeito, não pode falar às vezes o que você pensa, mas minha vontade era chegar e falar assim, meu irmão, você já, já vinha aqui três vezes depois, já me fez essa pergunta 500 vezes, toda hora induz dizendo que fui eu que plantei. Pega, pega o raio da câmera é. e vê lá a prova que tá lá. É, na verdade, um argumento que eu sustento no livro é que o Instituto da Fé Pública ele está sendo desconstruído ao longo do tempo, né? Então aquele Instituto Fé Pública, onde a palavra do agente público ela, ela se sobrepõe ao particular, de regra é isso, ele está sendo desconstruído, mas isso por questões ideológicas, né? Hoje a gente vive uma banda de idolatria. Diego Pérez, que até fez uma live... Com o pessoal do Core, né? Bacana o projeto está sendo feito lá de receber especialistas. Tem esse livro, né? Bande de idolatria. É hoje, Andrade, a gente tem que entender que a guerra é ideológica, irmão. A guerra bélica, a guerra, né? É, no, no ambiente físico, como o Visacro fala muito bem, isso aí a gente domina. Né? O Core, o Bop, a gente nunca perdeu uma batalha. Só que a gente tá perdendo a guerra. Isso é fato. As coisas estão piorando ao longo do tempo elas estão piorando. Por quê? Porque a guerra ela é ideológica. E para essa guerra ideológica a gente não está preparado ainda. Então, essa desconstrução, essa descredibilização da polícia, isso aí tudo é arquitetado para acontecer. Isso é arquitetado e a polícia tem que estar tá preparada para isso preparada em todos os aspectos né? combatendo o mal policial. Eu sou um cara que às vezes tomo pedrada porque eu sou um cara que eu falo que a polícia tem problemas. E a gente não pode tampar, tampar o... só com a, peneira. com a peneira Tem problemas, Verdade. a gente tem que corrigir isso Porque o mau policial, ele prejudica o bom policial Então tem que ter uma atividade correcional forte Forte, tem que existir Eu sempre bato nessa tecla Então, essa que ideológica Ela prejudica quem? O bom policial, aquele cara Que está na ponta da linha fazendo certo Então qual era a ferramenta que eu tinha Que eu uso até hoje? Eu uso câmera Eu uso câmera e sou a favor da utilização de câmera. Temos que discutir como ela vai ser empregada. Uhum. Não é simplesmente botar a câmera no policial. Isso aí é muito fácil. Tá? Mas a câmera, ela é a produção de prova para o policial. Então eu sempre operei com câmera. Desde 2010, a Operação do Alemão estava com a minha GoPro lá, produzindo provas a meu favor. Então isso é importante. Porque numa ocorrência como essa, você está lá com a sua filmagem. E aí você disponibiliza. E aí você está produzindo defesa a seu favor. Ah, então, que é exatamente é... essa questão, tipo, trocando em paralelo, como essa questão que tu apresentou do garoto que Sim. do marginal, garoto Sim. marginal, mas enfim, que acabou apontando a arma para você e na, na legítima defesa iminente você acabou claro. respondendo ali. E também, num caso como esse, aí ah, foi nas costas, pelas costas, de perto, queima roupa, não foi? Sim. E aí você consegue estar tá realmente mostrando Sim. isso, Resolve. né? Então, é exatamente, claro. nesse pensamento. É, por isso que eu sou a favor quando discute a gente tem que discutir como vai ser efetivo se, como é que vai ser implementado a gente tem que discutir é, tem várias maneiras de você fazer isso mas eu sou a favor sou a favor porque para o policial de bem é a melhor coisa que tem então hoje é, esse instituto que é importantíssimo que é um instituto jurídico fé pública ele para o policial o policial tem que provar que não fez o errado isso é muito ruim tá isso é por questões é, do, do já no, no segundo livro eu chamo de oportunistas do caos é aquele cara que tem, é fato tem gente que não gosta da polícia e sobrevive disso sobrevive de falar mal da polícia é na verdade é isso né tipo essa galera ela sobrevive para falar Sim, mal da claro. polícia isso, isso virou para ele um profissão. uma profissão exatamente inclusive que gera emprego porque Sim, ele, ele claro. vai contrata e tem uma galera claro. que vai para falar mal mesmo claro é por exemplo estava falando Gera capital político gera capital político né gera como é que fala é, Esqueci o nome. Capital não só o capital político, mas como fala bancada, não, é que é o é, tem um nicho próprio para isso, é o... né? Tem gente que tá aí eleita há anos só falando Exatamente. isso. Exatamente. Né? Que mas como é que é que fala no meio político mas que é, é, cara me fugiu a palavra. Não, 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 não de verba, né? É... Acho que é bancada mesmo, né? Tem bancada... a bancada da bala, tem a bancada da, da. É como se fosse a bancada, mas ainda Sim. não é. A... Tem uma palavra mais técnica para isso que me fugiu a memória agora. Mas quando você falou a questão da ideologia, me veio em mente aqui, me chamou a atenção a questão do corações e mente, né? Às vezes eu vejo algumas coisas, tipo. O próprio baile funk dentro das comunidades. Não questão Galera, veja bem, não tô aqui pra falar da questão cultural. Amém? Não tô aqui para falar da cultura, do, do, da, da, do ritmo da música, pelo amor de Deus, não é nada disso. Mas é quando o próprio tráfico ele bota lá o baile, os famosos proibidões, onde a gente sabe que tem drogas, tem crianças, tem a bebida alcoólica, tem vários tipos de crimes sendo, sendo realizados ali. Aí eles presenteiam, bota o brinquedo, bota não sei o que, leva o MC, não sei quem. E aquilo ali é quase que aquela política do pão e circo. Exatamente. Então, o cara, para trazer a comunidade para ele e justamente colocar de encontro ao trabalho do Estado, ele promove aquilo ali e passa a ser o maneiro. Olha, eu sou o legal, eu te dou baile. Sim. Eu te boto bebida aí no 0800, tu vem para cá. E aí, essa galera começa, como você falou, começa não, não só a ter a galera que, que vive desse capital, mas também os, os seguidores, né? os caras que são assim, não estão conseguindo enxergar um palmo na frente do nariz. E está acompanhando essa, esse bonde aí. É, o que resolve esse problema é a educação, né, André? Então, assim, enquanto a gente não investir em educação e a gente achar que é a polícia que resolve o problema da segurança pública, a gente vai continuar chovendo molhado e a gente vai continuar tomando tiro, Que é a gente que está nessa linha de frente. Agora, o processo de educação, ele é um processo de médio e longo prazo. É, como o nome diz, é um processo. Então, assim, é, o político, né, nessa mesma comunidade, tem o um baile funk, tem 100 mil votos, tem 50 mil votos. E o político ele está preocupado em não reestruturar, ele está preocupado em ser reeleito. Então, isso é o que é, é, é uma bola de neve que só vai aumentando e, e o problema só cresce. Eu sempre gosto de dar o exemplo da comunidade Tavares Baixo. A comunidade de Tavares Baixos, antes da entrada do BOPE, onde o BOP é sediado hoje, era uma comunidade dominada pelo Comando Vermelho, violentíssima a comunidade. A partir do momento que o BOP foi para lá, você tem um dado muito interessante, que é zero de letalidade policial e zero de vitimização policial que são os, do, os meus é, dois tópicos de estudo. Vitimização policial, eu estudei no mestrado. E letalidade policial, estou estudando no doutorado. Lá é zero. Zero, uma comunidade. Lá é uma comunidade onde é o único lugar do Rio de Janeiro que eu ando fardado, desarmado. Não ando mais em lugar nenhum no Rio de Janeiro assim. Só que lá é um processo. O POP chegou lá em 2000, nós estamos em 2022. E a criança da Tavares Baixo, que é ali que a gente tem que investir fortemente, é na criança ela é completamente diferente da criança de qualquer outra comunidade. Por quê? Porque lá ela tem tranquilidade. Lá ela só vê a arma na mão do policial ou na mão do ator fazendo filme. Lá você reestruturou a comunidade, lá você tem emprego, lá você lá a escola funciona, lá o posto de saúde funciona. Então assim, é um processo. Só que é um processo de 22 anos, que às vezes tem problema também. E aí você tem que estar o quê? A UPP, cara, foi uma oportunidade que a gente perdeu. Porque era um programa interessante, só que os fins eleitoreiros tomaram conta do programa. E, então, na verdade, ele... na, própria, na questão própria o PP, entrou só a polícia. Exatamente. E aí, é entrou o que eu Entrou A polícia digo. com aquela promessa, não, a, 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 a polícia veio, ocupou e para poder agora, depois Sim. disso, começar a ver as outras, os outros Sim. segmentos do Estado, Sim. né? Que, não, que acabaram não, não chegando. Perfeito. É, é engraçado que a gente fez um planejamento a gente está indo para o outro lado, né? Mas é bom, é boa, Não, a não mas é tem bom que está assim, assim, é... falando e. Mas a questão da UPP, cara, ela é interessante porque eu conheço bem. Porque quando eu fui pra Colômbia, a UPP é um projeto importado de lá. E eu tive a oportunidade de conhecer lá funcionando. A polícia é um ator importante? Claro. Claro que a polícia é um ator importante. Porque hoje nós temos áreas sob forte influência do tráfico. Não digo área dominada pelo tráfico. Não é dominada porra nenhuma. O core entra lá na hora que for, o BOP entra lá na hora que for, o choque entra lá na hora que for. Não, não tem domínio de porra nenhuma. A gente entra lá e resolve. Só que só a gente não vai resolver o problema a longo prazo, a médio e longo prazo. Então, o que, que aconteceu com o PP? E, e, e eu fui. Eu, eu tive a grata satisfação de participar de todas. Porque eu cheguei no BOPE em 2007, foi quando começou, e eu saí do BOPE em 2017, quando já tava, já não tinha mais. Tu participou, então, praticamente todas, de todas as ocupações? Eu né? participei de todas. E aí, é, o que, que eu observei ali? E a gente falava lá no BOP, quando o secretário de Segurança ouvia, nosso, na época tinha secretário de Segurança, a gente falava assim, para, pô. Para, pô. Não tem como, vamos consolidar essas 10 que tem. Vamos esperar o Estado ter gás Para entrar ali, reformular e tal. Exatamente para ir nesse viés ideológico, pô. Porque esse garoto que tá lá, Andrade, você sabe muito bem disso, cara. Eu já quase morri porque um garoto de 12 anos jogou uma granada na minha patrulha. É Esse garoto que tá lá, cara, é ele que a gente tem que recuperar, irmão. É ele. Ele não pode ter o traficante como referência. Quem tem que ser a referência dele tem que ser você. E é o PP, eu vi isso acontecer, cara, em favelas extremamente. É complicado como Cidade de Deus, por exemplo, que eu tive a oportunidade de comandar lá o policiamento da Cidade de Deus, que foi meu primeiro batalhão 18º, os garotos começaram a olhar pro BOP, antigamente eles odiavam o policial do BOP e com a presença do BOP lá um mês, dois meses, três meses, eles começaram a admirar o policial do BOP. Então é ali, cara, é essa mudança ideológica que vai, vai dar resultado. Só que, pô, o governador, cara, ele, quis, ele, foi, ele foi reeleito com aquilo ali. Então pra ele, ele não queria quanti, é, qualidade. qualidade, ele queria quantidade uma após a outra após, uma após a, outra. a outra uma após a outra para fazer os esquemas dele tanto é que ele está preso hoje então assim e a gente tecnicamente né falando que deixa uma deixa duas deixa três vamos consolidar o programa não o governador que mais governador que mais e aí o negócio desandou cara e a gente perdeu uma oportunidade muito boa foi o único programa que eu vi de polícia que tinha chance de dar certo né era... e aí é um detalhe desculpa nada manda ver. é é um detalhe quando a política entra na polícia a parte técnica sai pela janela tem um autor que fala isso muito bem, não é? Com esses termos, mas é, eu faço, faço essa adaptação. Então, assim, nós somos técnicos, nós não somos políticos. Então, a, a palavra final tem que ser do técnico. Só que nem sempre, né, cara? O político, como eu falei, está preocupado de ser reeleito daqui a quatro anos. Então, às vezes, a técnica é deixada de lado e nós perdemos uma, uma oportunidade ali naquele momento. Fica o joguinho dos quatro anos, né? Quatro para mais quatro, quatro para mais Exatamente. quatro. Enfim. Mas, Léo, eu queria te falar assim, o seguinte: essa questão que você falou, né? A entrada da polícia. É, inicialmente, ela acaba, vamos pensar, fazer um paralelo aqui com uma doença que ela, ela, é, ela é terrível, que é o câncer, né, cara? Então, tipo assim, o, o próprio câncer, no seu início, tem que tomar aquele remédio amargo, né, cara? Vem a quimioterapia, vem a radioterapia, é, é tipo uma ação de choque, realmente, pra que, na sequência, tipo, com a chance de você entrar com a recuperação. Então, tipo assim, tu dá aquela porrada, estabiliza. E aí agora a gente começa a tratar. Então, se a gente for parar para pensar é, é, essa questão para que a gente possa recuperar esse garoto de 12 anos que está lá, a gente não tem jeito. A gente tem que dar um jeito de estabilizar o terreno, a gente tem que botar aquela comunidade em condições de que realmente possa ter esse período que você falou, um mês, dois meses, aí aquilo que era ódio passa a virar admiração, passa a virar respeito, começa a entender o porquê, começa a adquirir valores valores que está se perdendo no nosso país. Ninguém se fala mais em bandeira, hino, uhum. né, cara. Então assim você não é família. Então assim esses conceitos, esses valores estão se perdendo e aí vira o inferno que está. Então assim acaba que a polícia ela acaba sendo essa, esse remédio amargo, acaba sendo esse, esse efeito de choque até porque ninguém gosta de tomar um puxão de orelha. Por mais que é, de, é, é, são poucas as pessoas que eu conheço que mesmo que é errado aceitam um puxão de orelha. Bem dado, né? Então, assim, às vezes a polícia tem que fazer o trabalho dela. Falou, ô oh, meu irmão, botar você num lugar, falou, oh, velho, tá fazendo besteira, vem pra cá. Você não pode é, fazer isso. Eu, eu, eu faço uma, uma analogia, Maquiavel, né, cara? Que é um cara que é criticado por muitos, até porque ele escrevia Só que era um cara muito inteligente, né? E ele falava assim: era melhor, é melhor você ser temido do que ser amado. Por quê? Porque você é amado, aí tá de acordo com isso. O que você falou, você é amado, mesmo a pessoa que você ama, tem momentos que você vai ficar. Insatisfeito com ela. Mas tem medo, não. Que tu tem medo, tu vai ter medo sempre. Né? Então, assim, é, esse momento, esse primeiro momento inicial, ele é amargo, sim. Até porque essas pessoas que são desassistidas de tudo, né, elas é, são bombardeadas de coisas negativas o tempo inteiro. É esse proibidão, é esse baile funk. E aí o errado virou certo. O, errado virou certo. o que eles estão observando é aquela imprensa manipuladora. Grande parte da imprensa falando mal da polícia o tempo inteiro. E aí ele mora numa comunidade onde a única coisa que chega do estado lá é a polícia e só tem como chegar com a força, meu amigo. Por quê? Porque o criminoso está fortemente armado lá. Então a visão que ele tem da polícia exclusivamente é essa: de que a polícia vai lá só para dar tiro. Então, assim, você tem que mudar isso o tempo inteiro. É aquele conselho, né? Fala assim: ah, não, tem que investir mais em inteligência. Investir em inteligência como? Se lá dentro da comunidade você só é recebido a tiro o tempo inteiro. Então é a força, nesse primeiro momento é só a força que vai resolver o problema, para que você estabilize a região e que aí você consiga entrar com outros serviços. Só fazer um parênteses aqui, Andrade, porque eu sou um cara que fala, você me conhece há muito não. tempo, você hum. sabe que eu falo. E às vezes falar, né? as pessoas não gostam de ouvir. Não, mas aqui, aqui galera, ó, aqui é para falar. Aqui é o que é, falo no início: é a oportunidade que a gente tem de levar informação verdadeira técnica para galera. Como eu falei para vocês e prometi aqui desde o início do nosso primeiro podcast aqui, que a gente ia fazer um trabalho, um trabalho, um trabalho sério, trazendo pessoas sérias e que, e que tem garrafa para vender, como a gente usou hoje na abertura do nosso programa. Calma aí que já estou me chamando a atenção aqui no microfone que eu tenho que então. A gente é chuco demais, né? E assim, eu tô aprendendo a lidar com o podcast, né, Como é. Tô aprendendo o terceiro e tal. E aí já fica, olha, galera, vai lá, aperta os botões todos que eu é. ainda não aprendi o nome. É o aviãozinho, o de se inscrever, o do sininho, não sei o que. só não aperta o de desligar, o resto aperta tudo. Senão, não você desliga e vai embora. Mas até me perdi o que eu tava falando. Ah! De falar, é de, de, falar, de falar, então, ô, ô, Léo, eu acho que é isso, é a oportunidade que a gente tem de falar isso, eu acho que sem medo nenhum de errar, porque assim, meu irmão, mestrado, doutorado, você trabalha com isso, um cara é um homem de forças especiais, o cara conhece, estuda, vive isso, é, é, se dedica, abnega de muitas coisas da vida social de repente para estar tá estudando, se dedicando a isso, para fazer um Estado melhor, fazer um Brasil melhor. Então quando a gente fala aqui sem medo de errar, eu sei que não vai sair nenhuma besteira. E a gente vai poder chegar depois e falar assim, não, tem que, tem que cortar, tem que editar. Não tem que editar nada, meu irmão, porque tudo que está fazendo tem embasamento legal, embasamento técnico. E como eu prometi para vocês, essa, é, esse, essa vai ser a essência do nosso programa, de todos os convidados que vão vir aqui. Então, meu irmão... Não, eu, eu só fiz esse parênteses porque, Andrade, porque eu sou um cara que falo, é, estudo para isso, aut, autêntico. E assim, deixar claro o seguinte, quem tá falando aqui é o Leonardo Novo, não representa a Polícia Militar, por quê? Porque seria muita arrogância da minha parte achar que eu represento uma instituição de mais de 200 anos e mais de 45 mil homens ativa. Então é, é minha opinião e a é minha opinião eu falo mesmo e deixo bem claro isso, porque a, a gente, como ser humano, e isso acontece até na própria polícia, a gente só quer ouvir o que nos agrada. E eu sou o contrário, eu gosto de ouvir o que não me agrada. Por quê? Porque aí eu mudo e eu tenho convicção de que eu estou errado, que eu não estou certo de tudo. Então, às vezes, a gente, ah, não, vamos ouvir só o que eu gosto, não, vamos ouvir o que a gente não gosta também, porque é, de repente eu tô equivocado na minha, na minha percepção de mundo. Eu fiz um evento lá no CSPP, né, que é a unidade que eu estou hoje, é, lotado hoje, e eu indiquei uma professora para um evento. Nós fizemos um webinário e eu indiquei uma professora que estuda segurança pública há muitos anos e eu tomei uma série de pancadas tu é maluco tu botar essa professora pra falar tu é doido cara essa mulher vai falei escuta vamos fazer o seguinte dá um voto de confiança porque a visão que as pessoas têm dentro da polícia dessa professora é que ela não guarda a polícia e eu conheço a professora porque ela me ajudou no mestrado e ela adora a polícia só que ela fala o que vem, o que ela acha e aí às vezes tem gente que não gosta do que ela fala E eu trouxe a professora todo mundo com medo rapaz do que a professora ia falar e no final vieram falar comigo pô, foi melhor a palestra foi melhor falei tá vendo às vezes a gente tem uma percepção superficial sem conhecer e a tendência do ser humano é falar mal se ele não conhece ele fala mal e aí surpreendeu então é, eu acho que a gente tem que ter ouvir todo mundo eu sempre trabalho nessa perspectiva vou ouvir o que eu gosto o que eu não gosto porque assim eu consigo evoluir então por isso que eu tô falando aqui gostando ou não escuta pô essa parada galera aproveita é, manda pergunta para gente, o que você de repente tem de curiosidade. Manda aí no nosso chat, a gente vai poder responder você aqui. O Léo vai poder falar para você, esclarecer suas dúvidas. Então manda aí a tua pergunta aí que a gente vai vai receber aqui e vai trazer para ele para ele, ele poder estar tá, tá respondendo. Léo, a gente falou, é, até estava falando um pouco sobre essa questão, você abordou aí e falou o seguinte, falou que a polícia, é, é, a gente entra e é recebido a tiro. Sim. só que não é isso que as mídias é, Colocam e às vezes os próprios moradores né? né ah não que a polícia chega atirando e aí eu quero já trazer dentro daquele nosso planejamento que acabou fugindo tudo porque como eu falou a autenticidade né o assunto vai surgindo e a gente tem vontade de falar e trazer trazer a verdade para galera que é o seguinte cara ontem aqui no Rio de Janeiro a gente teve um evento que foi uma aeronave civil civil digo Paisano não é da polícia, é... cumprindo a sua rota, tá, até pelo, pelo... esqueci o nome agora, o controlador de, de voo, voo né? plano, plano de, voo, de voo, plano de voo todo correto, uma aeronave legal, é... e ela passou pelo complexo da Penha, aqui no Rio de Janeiro, e foi alvejada, tomou foi muito, eu não sei como é que aquela aeronave não veio o chão pela quantidade de tiro que foi disparado, né, mas já tem, a perícia já, já apontou, parece que tomou, até onde eu, eu sei, não posso errar aqui, de repente, na quantidade, mas parece que ela tomou cinco tiros. Foram cinco. cinco. Sofreu cinco disparos e, graças a Deus, todos bem. E aí a, a, eu assistindo no jornal, aí a mídia veicula de que maneira? Ela fala assim: que marginais achando ser o helicóptero da polícia. Uhum. Por isso que dispararam. Cara, isso, isso me. O pessoal coloca, é, tá tudo tão errado? É quer dizer o seguinte: se fosse da polícia, tava tudo certo, é, o, o bandido poderia atirar, né? Então, se fosse da polícia, pode. Como é uma aeronave civil, não pode. E outra coisa que também me chamou a atenção: Ué, a aeronave tava só passando. É quem é que chega atirando quem começa esses tiros? Porque assim, uma aeronave que tava só passando tomou uma chuva de bala. Ué, quem é que começa o tiro então? Então é. é sempre a polícia que começa o tiro? Porque se fosse uma aeronave policial, é, já erradamente o tiro poderia ser dado pelo marginal na, na aeronave. Porque se, tá, se é da polícia, está no jogo. E não foi o policial. Se fosse, não teria sido o policial que teria dado início a esse tiroteio. Estaria sendo é, alvejado, na verdade, e acabaria correndo o revide. Né? Cara, que, que evento escroto para o nosso estado. Uma aeronave agora. Aí outra. Na, na, acho que numa outra reportagem o cara falando sobre questão de rota, em que o marginal, que agora o espaço aéreo, né, é, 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 que a aeronave de repente fosse fazer outra roda, procura outra rota, pô, sabe que ali é bandido e tal, não pode. Ou seja, o que, que tu tem para Andrade, isso aí vai. tá dentro do que eu estudei tanto no mestrado ah. e no doutorado. Por quê? Porque eu digo que o Rio de Janeiro tem uma característica única. A gente sabe muito bem, você viajou para fora do país, e a gente sabe que ser policial é arriscado em qualquer lugar do mundo. Só que em uma condição, quando ele intervém no ato criminoso. Então, se o camarada estiver na Noruega, tiver um crime, o policial vai intervir e ele está correndo risco. O Rio de Janeiro, qual é o diferencial? E isso está sendo expandido para todos, todos os estados. Pará está com uma crise muito grande, Minas Gerais já mudou, Recife, é, Pernambuco já mudou, Manaus já mudou. A gente sabe muito bem disso, que a gente roda o Brasil Sim. e vai para alguns lugares do mundo. O Rio de Janeiro tem uma característica, é o seguinte, aqui você é atacado pelo simples fato de ser polícia. Seja de folga, seja de serviço. Isso é um fator fundamental, ou seja, na folga o cara me revista e quer procurar minha identidade, me mata, se achar. Olha o meu telefone, se ele vê alguma coisa de polícia, ele me mata. Isso, é ob... Isso mostra o quê? Que ele está saindo para caçar o policial. E de serviço, a gente sabe muito bem, a gente cooperou um pouco, né? A gente sabe que a gente é atacado só pelo simples fato de ser policial. Não é a gente que, que começa o confronto, a gente é atacado. E eu estudando né, os teóricos. É, hoje, hoje, inclusive, teve um evento ali na área da, da, das proximidades do jacaré, mais precisamente com manguinhos. As, já aconteceu com viaturas do Batalhão de Choque, já aconteceu hoje, foram com outras com viaturas da Polícia Civil, que só pelo fato de passar ali na. na, na... Eles atacaram. Eles. Não, normal. Normal. E aí eu estudando os teóricos né, do assunto. Os professores, e a gente tem que valorizar o teórico, mas tem que fazer uma vírgula, né? Porque ele é teórico. Né? E é por isso que eu incentivo o policial a estudar. Porque quando o policial estuda, ele é teórico, mas ele tem a prática. E aí não tem como esse teórico discutir com ele. E eu estudando, esse fator, ele é simplesmente ignorado. Ignorado. Não existe para eles essa possibilidade do policial ser atacado pelo simples fato de ser polícia. Então no doutorado eu tô tentando dizer o seguinte: ó, peraí, meu filho. E eles só em que tecla de que a polícia é violenta, de que a polícia é racista, de que a polícia é não sei o que. Só que esse fator criminoso ele é simplesmente ignorado a todo momento. E aí eu como policial do bo policial do choque fui anos, eu nunca pouquíssimas vezes eu iniciei o confronto. Eu progredi sobre fogo e os caras atirando, os caras atirando, os caras atirando e eu apenas, né? Se for ver o número de disparos criminosos e o meu é é, é desproporcional. Porque o meu tiro é comprometido, você sabe disso, o tiro do policial, em área urbana, ele é comprometido, porque se eu errar, vai pegar em alguém. E saca o nome e matrícula, isso, né? Exatamente. E o dele não, ele atira de qualquer maneira. Então isso me chamou muita atenção nas minhas pesquisas. Eu falo assim, pô, peraí, esse fator que o criminoso atira o tempo todo. E esse episódio, especificamente do helicóptero, ele fica claro isso. De fato, eles acharam, até porque o helicóptero era azul, se eu não me engano. Eles acharam que era o helicóptero da polícia. E eles atiraram, pelo menos, só porque está passando. E isso em momento nenhum noticiado. Nenhum momento causa espanto isso, ou seja, pô, mas peraí, só do helicóptero tá passando, eles atiram, vão derrubar a aeronave? Isso, Andrade, é o seguinte, na minha opinião, opinião do major Leonardo Novo, a polícia tinha que estar tá lá, agora lá, agora, agora, por quê? Porque criminoso, vou repetir uma frase que eu tomo porrada e vou repetir, desculpa porrada, É, vou repetir, criminoso de alta periculosidade, só respeito que teme, Ponto. Ponto. Entendeu? Então ele, para esse camarada, ele não vai cumprir lei, ele não vai cumprir norma, ele não vai cumprir nada, ele tem que respeitar a polícia, e ele só respeita o que ele teme. Atirou numa viatura. Eu não vou comandar nada nessa polícia, tenho certeza disso. Mas eu, comandante, atirou na polícia, a polícia de prontidão. Até ele entender que contra o Estado não tem força, a força é do Estado, não é dele. É simples assim. Pô, tu tem que comandar a polícia, levar Não Léo. vai comandar, não vou comandar, tem que mudar muita coisa. Secretário de segurança. Agora não tem mais secretário de segurança. É segurança de, secretário de polícia, né? É. Mas assim, é, isso é uma opinião particular minha, cara. porque eu vi. Eu, quando fiz a transição do BOP pro choque, o choque hoje é uma unidade de referência. O choque Mas, cresceu muito, né, cara? Muito. Quando eu cheguei lá em 2012, não era assim. Quando eu saí do BOP a primeira vez, fui pro Choque. Não era assim. Eu participei. Galera, é, é, lembrei aqui falando do batalhão de Choque. Eu tive uma passagem. É, na época, eu tava, tava operando pelo JIT, né, o Grupo de Intervenção Tática lá da CEAP. E o Choque fez o seu primeiro curso, que era os, era os louros com elmo. Sim, sim. O CDC. Que era o os CDC. controle de estudo civil. É, exatamente. E, cara. Pô, foi, obviamente, presente de divino, né, cara? Eu fui convidado para ser um dos instrutores Pô, bacana. desse primeiro curso. E aí eu fui brevetado no Tem final. Direito, sim. Eu, é, eu tenho é. É, eu tenho esse, eu tenho Os instrutores esse... do primeiro curso são brevetados. E eu tenho esse brevezinho, cara. Pô, que legal, cara. Aí passou um tempo. Aí eu tive no, no batalhão de choque pra, um, pra, um, pra uma apresentação de equipamentos químicos, de material de agentes químicos sim. e não menos letais. E aí, nessa apresentação. Eu comentei com um oficial que estava lá, que agora eu não me recordo o nome, e aí eu falei com ele, falei, pô, cara, que legal, eu tive aqui, e aí falei dessa, dessa, desse período da minha é, vida, é. e aí ele foi, cara, me atualizou, ele me presenteou com um brevê novo, porque ele, ele é, mudou. Mudou, mudou é. cara, que maneiro. E eu o choque cresceu demais, né, cresceu cara? Cresceu demais, cara, e cresceu demais e, e eu fiz parte desse processo. Quantos homens têm um choque hoje? Mais novo. de mil. Mais de mil policiais. É o maior batalhão de polícia do Brasil. Caraca. E eu acho difícil ter no mundo um batalhão com esse efetivo. E eu participei dessa, dessa transformação do choque, né? É, porque ela aconteceu de uma maneira muito simples e óbvia. O choque estava com alguns problemas e o subcomandante, à época do Bop, que já era tenente-coronel, assumiu a unidade. E eu fui junto fazer parte da equipe dele, sair do Bop para o choque. E, cara, o que foi feito foi muito simples. O que funciona no BOP, nós aplicamos no choque. Treinamento constante, seleção rigorosa, investimento em equipamento, projetos. Tudo que o BOP fazia, a gente investiu lá. E o batalhão tomou o rumo que tomou e hoje é uma unidade de referência. Mas me, o que me chamou a atenção é que quando eu operava no BOP, eu operava com uma equipe de 30 homens, a gente quase não tinha confronto numa determinada comunidade. E quando eu ia no, com choque, com mais de 150, a bala voava. E aquilo me chamou a atenção, eu falei, pô, peraí, tem alguma coisa errada nessa história. Eu vou com 30 do BOP, vou com 150 do choque e os confrontos por ver são mais intensos. Respeito. Então tivemos que ir construindo o respeito sobre a unidade, hoje o choque é uma referência. aí entra aquela frase que você falou, é o temor. Exatamente. Exatamente. É. Então, o criminoso de alta periculosidade nem que saber dividir isso. Ele sabe que se ele atirar num policial do core, ele vai ter um revés. Ele sabe que se ele atirar num policial do bope, ele vai ter um revés. E ele sabe que se ele atirar num policial convencional, ele vai ter um revés. Diferente. Então, eu penso da seguinte maneira: atirou em viatura policial, é a polícia inteira de prontidão. E a lei te ampara nesse sentido? Porque é um flagrante impróprio. Enquanto a perseguição perdurar, ele está em flagrante. A gente tem esse instrumento jurídico. É o caso do Lázaro, lá em Goiás. Uma semana o Lázaro em flagrante. Por quê? Porque a perseguição policial. Não foi interrompida. Não foi interrompida. Então, a partir do momento que agrediu uma viatura policial, a polícia inteira de prontidão, a gente só para enquanto prender esse camarada. E se ele resistir, a lei permite, né? Em legítima defesa, a, o, o direito é, mais importante do nosso ordenamento jurídico é a vida. Ele também é mitigado em determinados momentos. Então, é simples, meu amigo fazer isso, polícia inteira de prontidão. Eu me lembro quando aconteceu aquele episódio trágico do Xingu, que eu conhecia, porque ele era lá do recreio, garoto fora de série, né? Que você tava no evento. Eu tava no Bope época e falei assim: comandante, apresenta a equipe do Bope no core. Apresenta, pega aqui os policiais que estão de serviço, vai lá, chega pro chefe lá do core lá, estamos aqui, meu irmão. O vai ver como é que vai mudar a perspectiva. E assim por quê? Porque essa questão ideológica ela muda. Em outros estados, onde a polícia se une em prol desse objetivo da vitimização policial, é, o criminoso ele vai, identifica o policial como policial, toma a arma, dá um tapa e manda embora. Exatamente. Porque ele sabe que se ele matar um policial. o mundo desaba na cabeça dele. Exatamente. Exatamente. E a gente, infelizmente, no Rio de Janeiro, ao longo dos anos, a gente veio perdendo isso. E isso a gente tem que recuperar esse espaço. Tu tem, tu tem, de repente, Léo, um, um conceito ou um nome é, específico para um, um, um fenômeno que, eu, que é exatamente o que você falou, né? Vai passando o tempo, né? E, e aí a gente, tá, a gente foi perdendo essa característica. Né? É, por exemplo, eu acho que aqui, cara, a quantidade de policiais que morrem ao longo do, dos anos é, vai fazendo com que a gente fique mais é, endurecido, com o coração mais petrificado, vamos dizer assim, e menos sensível a esses eventos, né? A ponto que às vezes eu percebo em outros estados, além de quando se morre um policial ter esse esse movimento de desabar o mundo na cabeça dos caras até apareceu o, o responsável, é, você vê uma um, uma polícia que acaba se envolvendo, acho que a palavra certa não é emocionalmente, mas tecnicamente, tipo de suporte à família de parar uma cidade, você percebe no próprio no próprio cortejo, ou seja, a polícia toda se envolve com aquele momento, se entristecendo demais pela perda do, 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 do policial. E aqui no Rio, às vezes, a gente percebe o contrário, tipo assim, tipo, acho que de tanto a gente. É, é, acontecer tanto, né? Infelizmente, é um, é um dado estatístico que pra gente é muito triste. Desde a década e de 90, mais de 100 por ano. Então, e aí, aí o que, é que acaba acontecendo? Ah, Pô, tu vai fazer o que hoje? Pô, não, cara, vou ali só no enterro do amigo ali que morreu Sim. e tal, e pum, acabou, ninguém fala mais. Tem um, tem um, um estudo sociológico muito bacana que explica isso, e aí eu, no meu trabalho eu faço uma analogia, que é em relação ao médico. Muitas vezes questiona-se o médico porque o médico é frio, né? Mas a frieza do médico é uma defesa biológica dele, porque imagina, o cara vai pra um plantão no Sousa Aguiar, morre gente todo dia. Imagina se o cara se envolver com aquilo. E aí teve uma pesquisa com o médico. E eu trouxe isso para a realidade policial Porque eu vou dizer para você Andrade Muitas coisas me incomodam sim na, na polícia Muitas coisas me incomodam na polícia Mas nada mais Do que perder um policial Infelizmente Na minha curta e intensa carreira Eu já perdi mais de um Na minha frente Sob meu comando, isso é péssimo Então isso me incomoda profundamente E o que me incomoda mais que perder um policial É a inércia É a inércia e aí tem que fazer uma ressalva muito importante. Essa reação policial que deveria ser social, ela tem que ser dentro da legalidade. A gente não pode ir para lá para fazer vingança, porque senão a gente entra, a gente se iguala ao criminoso, a gente atua dentro da ilegalidade. Então o que eu falava do meu policial, ó, é para ir para lá para prender o cara. Se ele vai reagir, se ele reagir a gente atua como se deve. Agora não é para ir para lá para fazer cagado, não é para ir para lá fazer Probe é, causar problema com pessoas que não tem nada a ver com o que aconteceu. Porque senão eu me iguala ao criminoso. É isso. Eu tenho que atuar dentro da legalidade. O policial, ele é escravo da lei, cara. E aí a gente o... perde a moral também. Porque Exatamente. Aí você começa... E aí você dá argumento pro oportunista do caos. Exatamente. Ele tá esperando você ir pra lá pra fazer uma, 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 uma ilegalidade. Então tem que ter muita frieza pra atuar dentro da legalidade. E o policial, eu sempre digo pros meus alunos isso. Ele tem que atuar dentro da técnica, dentro da legalidade, sempre. Sempre. Ah, mas a lei não é boa, não interessa, não é você que vai discutir isso Você fez o seu juramento para atuar dentro da legalidade Então assim, é, esse estudo é muito bacana E é aquilo que eu te falei é, A gente tem que mudar essa cultura A gente se acostumou, me lembro que Eu tenente lá no BOP Isso aconteceu comigo, cara é, Tinha um, um dia de serviço complicado Um policial baleado, um policial morto Vários criminosos mor é, mortos Eu mesmo quase morri, perdi a vida eu chegava em casa, cara. Minha família perguntava: como é que foi o serviço? É normal. Normal aonde, rapaz? Aonde que foi normal o serviço? Não tem nada de anormal, o serviço é anormal. A realidade do policial do Rio de Janeiro ela é incomparável com qualquer polícia do mundo. O Coronel Cajueiro fez esse estudo muito bacana comparando as baixas da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro com o Exército Americano. As baixas são maiores de qualquer guerra regulada do século passado. Como é que é normal? Só que a gente acabe a gente não pode cair nessa armadilha. De achar que o que você faz e o que eu fiz muitos anos, que hoje eu estou na área de destrução, opero muito pouco, muito menos do que operava, é, não é normal. Não é normal. O atacar um helicóptero, tentar derrubar um helicóptero só porque passou por cima da comunidade, não é normal. E a nossa reação é de normalidade. A gente está tá agindo é, em uma anormalidade, encarando com normalidade, né? A gente, a gente vive. É, isso acontece comigo também, cara. Às vezes eu chego, ah, como é que foi o plantão? Ah, é, tranquilo, aí toma um banho, come. Só que, cara, foi um inferno, o mundo acabou em bala, tu quase Sim. morreu, viu alguém se machucar, viu alguém sem Sim. cabeça, e tu fala, caraca, meu irmão, o que tá que, que, normal onde? Terá repercussões jurídicas no futuro. É, eu lembrei, o nome desse conceito é normalização dos atos e fatos. É um conceito, normalização dos atos e fatos. Ou seja, o coveiro se acostuma com a atividade dele, o médico se acostuma com a atividade dele o policial se acostuma com a atividade dele. É um conceito sociológico bacana da gente entender para a nossa realidade policial. E é isso, cara. Então, assim, ah, como é que foi o serviço? Ah, não, o um policial foi baleado, mais leve. Pô, tiveram quatro mortos, aprendemos seis fuzis, duas granadas, jogaram uma granada na minha patrulha. Eu sofri com um estilhaçozinho de nada. Pô, que normal, pô. E fica rindo ainda. É, não é assim, mas não é uma defesa nossa. É uma defesa, senão a gente fica maluco. É né, maluco todos nós somos um pouco, mas a gente, fica, a gente perde o controle, perde a sanidade. Mas, institucionalmente, isso tem que mudar. E socialmente também. A população tem que entender, e o teu canal está aqui para isso, né? e é por isso que eu também tô aqui para falar um pouco da realidade, é... porque a sociedade tem que entender, cara. Ela tem que entender que o que está acontecendo hoje no Rio de Janeiro, principalmente, e que está se espalhando pelo Brasil, não é normal, e a gente tem que tomar uma medida, porque senão a gente, não, a gente vai virar uma Colômbia da década de 90. Vai virar uma Colômbia da década de 90, onde as estruturas públicas serão totalmente corroídas. É, eu já, eu, eu, tipo assim, é fato, já escutei falar, já li superficialmente em alguns livros que isso é cíclico dentro, de um, dentro da história da humanidade. Tipo assim, vem um período de muito liberalismo, aí as coisas vão se perdendo, vira uma zona desenfreada e aí depois acaba tendo que vir um braço forte, falou opa, chega e aí meio que bota no trilho de novo e aí começa um novo ciclo. Você encara isso dessa forma? O problema é que a gente está num pior momento, né? Esse ciclo é, é, da humanidade, ele de fato acontece, mas provavelmente a gente não vai ver é, a, não, a melhoria a gente, dele. A gente não vai pegar. A gente não vai ver melhoria, mas é possível. Então, assim, o que às vezes me deixa até indignado é que a gente tem a solução para o problema. A gente tem exemplos. A Colômbia é um problema, é um exemplo. A Colômbia na década de 90, né? E não precisa nem ir muito longe. Eu estive na Colômbia em 2000 e... Meu curso foi em 2009 lá. É, em 2009, os caras evitavam fazer deslocamento com o turno por via terrestre para não se tomar. Para não ser sequestrado. Sequestrado. Hoje, os camaradas. Para ter um exemplo concreto, Medellín chegou a ter uma taxa de homicídio de 240 por 100 mil habitantes. Hoje é 17. Só para a gente falar em números aqui. Só que lá, Andrade. A eu, reforma... não, eu não acompanho os nossos índices aqui. Rio de Janeiro bate 24, 25, Brasil chega a bater 40, né? Estados do Nordeste chegam a bater 60 O 100 mil habitantes, é muito alto, muito alto, né? Só que é, a mudança lá na Colômbia, ela foi estrutural, ela foi na polícia, a polícia foi reformada, foi legislativa, foi social, foi educacional. Aqui não, cara. E, e a gente tá falando em quanto tempo de. Quando a gente pensa em anos. Essa reforma deles eles fizeram em 15 anos. Tipo, 10, assim, para aquele, aquele garoto que, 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 que já não tinha mais jeito. Sim. Começasse é, é cadeia. Ou, ou, o caixão mesmo, Sim. não tem outro jeito. Sim. E aí começa a nascer uma nova geração Sim. e aí pega já esse caminho Sim. e. É uma reforma estrutural, mas é uma reforma política. Né? E é na política que se resolve as coisas. A gente, como operador, a gente tem aversão à política porque a política ela, ela atrapalha a gente uhum. né só que não tem jeito é pela política que a gente vai mudar as coisas porque e, e, qual o poder decisório que, que o major Leonardo novo tem zero pô é melhorar minha instrução no CSPP. né qual o poder decisório que o Andrade tem zero é muito pequeno entendeu então assim é quem tem o poder decisório que tem que começar a mudar cara só que é aquilo que você falou a gente vai entrar em valores vai entrar numa série de questões muito mais amplas do que a, do que polícia então é, é, é complicado, mas dá para fazer. Você tem exemplos de sucesso no mundo. Você tem exemplos, tem exemplos pontuais, tem exemplos é, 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 nacionais. Eu gosto de dar o exemplo da Colômbia. É, mas tem como mudar, cara. A gente sabe como muda. O, às vezes o teórico que a gente critica tanto, né, que tem o valor dele, ele sabe como muda, porque ele estudou isso. Né? Só que aí você faz o quê? Você cria um afastamento do teórico da polícia. E fica ali os caras discutindo como se inimigos fossem. não são. E não são, cara. Tem que sentar todo mundo na mesa e dialogar. Então, a gente não pode cair na armadilha, que é pra onde o país está caminhando, da bipolarização. Ou seja, você é um lado, eu sou o outro. E o que tudo que você falar tá errado e tudo que eu falar tá. Não é assim, cara. Eu posso não gostar do cara, mas ele pode ter a solução do meu problema. E assim, é o diálogo. Porque tá caminhando pra esse lado mesmo. Claro que tá caminhando pra esse. Só que a gente, como policial, Andrade, e a gente, como sociedade, que a gente é usuário do nosso próprio serviço, a gente tá no meio tomando porrada. Não, a, a grande questão é que, de repente, um, um dos lados né, acaba acaba enveredando para um, um viés radical. radical e muito ideológico. Sim. E aí acaba não permitindo ouvir o que o outro tem para falar. Sim, sim, é por Essa, essa que é a grande... A grande... Combate, é, tipo, eu vou falar um negócio aqui que também talvez é, seja bem... É, que, talvez não, acho que vai ser polêmico. Que é o seguinte. Para no... Rio de Janeiro, a gente sabendo disso tudo, como você falou, acaba que é um estado e uma cidade... É, é que, que praticamente poucas pessoas veem solução para isso aqui e acaba sendo o seguinte, né, cara? A, a, essa questão da, da, da guerra conflagrada em algumas as zonas de conflito, áreas conflagradas. Estou falando várias palavras aqui porque é o que às vezes a gente encontra em livros e reportagens. Né? O pessoal usa muito esses sinônimos aí. E as áreas de conflito é Acabam sendo, se, acabam sendo uma zona de exclusão e fica esse problema acontecendo, se repetindo lá. E, e, e acaba que fala o seguinte, cara. Bom, as pessoas que estão lá que já estão contaminadas odeiam e não querem a presença da polícia. E aí eu também não vou generalizar, não são todos, não é isso. A gente sabe que tem uma boa parte da população que está ali que é de trabalho, o cara sai, meu irmão, três horas da manhã, tu já deve ter visto isso muito. O cara saindo com aquela mochilinha, e tu às vezes tu até para pra fazer uma abordagem e tá aquela marmita do cara que só tem um arroz e um feijão, não tem nenhuma proteína, e o cara tá indo ali sofrer. Mas, enfim, eu acho que é até por, por conta dessas pessoas que a gente acaba lutando. Sim. Só que, bem da verdade, quando começa a ter esse caos e a polícia começa a sofrer tanto porque tá indo lá e, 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 e é grande provo provocadora da vitimização que acabou ocorrendo. O que, que você pensa do tipo, como aquele filme tem um filme, acho que é Bairro 13, não tem? Tem. Que eu já escutei muito falar isso. Cara, vamos fazer o seguinte, meu irmão. Isola, essa, a, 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 isola a área, cerca tudo. O cara que vai sair, ele é sarqueado, identificado, tá legal, sai, tá com mandado de prisão, já fica agarrado. O cara que não quer sair, que é o, que é o vagabundo, que ele fica lá dentro mesmo, não vai sair mesmo para nada. E o cara, quando voltar para entrar pra dentro da comunidade, é como se morasse aquilo lá. Vamos falar o português, claro. Como se jogasse um muro ali e falasse o seguinte, meu irmão, quer sair para a parte da sociedade, você sai, beleza, vai trabalhar, volta e tal, contigo. E para entrar também vai ser também levantado, sarqueado, Tá com mandado de prisão já fica agarrado, não tá. E aí você começa até de repente diminuir a quantidade de armas circulando, esses fuzis todos que saem aí para as ruas e cometem esse atentado, essa circulação do traficante Andando a solta, enfim. O que, é que você pensa? Eu já escutei muita galera falando isso. Ah, minha solução é o seguinte, já que não querem a gente lá dentro, pô, mura esse troço. E pronto. Quem tá lá é que viva do jeito que quiser. Cara, inviável. Inviável porque você não vai ter estrutura policial para fazer isso. Seu é o primeiro ponto. Para isolar tudo. Pra isolar tudo. É, vai chegar uma hora que vai se desgastar. É, pô, você trabalhou muito tempo em presídio, que é uma área muito menor. Você, naquela, naquela área reduzida, você perde o controle. Imagina numa área, num complexo do alemão com 100 mil habitantes. E nas experiências que tem fora, por exemplo, Israel, estrutura de segurança absurda. Os caras não conseguem conter a faixa de Gaza. Então, o problema acontece até hoje, então, inviável. Eu acho que é o seguinte: inicialmente, uma ocupação firme militar. Essa ocupação, o policial tem que entender que a missão dele ali, ele tem que saber diferenciar muito bem o joio do trigo. Exemplo, para o criminoso, o rigor da lei, para o morador, operações psicológicas. Ele tem que entender que o lado bom é o policial. Então, assim, eu sempre digo que o BOP, inicialmente, foi muito criticado no processo de pacificação, porque falavam assim: pô, o BOP vai iniciar o processo de pacificação. A unidade que é a morte, o ignorante que fala isso, ou o oportunista do caos, que não sabe o significado uhum. da caveira. Só que o policial do Bop, ele era tão bem preparado que ele conseguia fazer essa diferenciação do momento de guerra e do momento de paz, que o policial que não está bem preparado não sabe. Então ele tratava o criminoso no rigor da lei e o morador ele tratava com a educação. E em várias comunidades, quando o Bope saía para entrar uma unidade ordinária, a comunidade não queria que o Bop saísse. Porque o policial lá ele entendia, devido ao treinamento dele, de que cara, na comunidade tem três tipos de pessoas. Tem o um criminoso, para esse o rigor da lei. Tem o um oportunista do crime, para esse o rigor da lei. Porque tem muita gente que o cara não é criminoso direto, mas ele se beneficia com o crime de alguma maneira, ou porque o familiar dele é criminoso, ou porque ele é usuário de droga, ou porque ele gosta do baile funk cheio de sacanagem, quer pegar a carga que é roubada. Exatamente, ele não pega, para esse cara também é a lei. Mas a grande maioria é o trabalhador. Então, esse cara, que é o trabalhador, que é a grande maioria, ele, com o trabalho bem feito da polícia, com a polícia comunitária, tratando o cara bem, tratando, ele com o tempo passa para outro lado. Que é o nosso lado. Entendeu? Ele entende que a polícia está ali para prover a segurança dele. E quando ele começa a ver que o Estado não está ali somente para usar a força, mas também o quê? Para dar uma saúde de qualidade, uma educação, um saneamento básico. Quando ele vê que o filho dele, e aí esse é o caminho, quando ele tá vendo que o Estado tá tratando o filho dele bem, é claro que ele vai apoiar a polícia, é o que acontece na Tavares Baixos. Quando cogitaram a retirada do golpe da Tavares Bastos para onde é o, o CSPP hoje, ali no 24 IB, na saída da ilha, a comunidade fez um baixinado de 5 mil pessoas e botou na mesa do governador. E o governador falou, pô, peraí, cara. Aí eu te pergunto, a unidade que é acusada como uma de maior letalidade, a comunidade onde ela tá hoje não quer que ela saia de jeito nenhum. Por quê? Porque ela proporciona a segurança, ela proporcionou o quê? Outras benfeitorias na comunidade. Então esse é o caminho. A guerra, Andrade, ela não é bélica, ela é ideológica. A guerra bélica é só a primeira fase. A segunda fase, ela é ideológica. E é na ideologia que a gente vai vencer isso, Vou poder reverter, porque senão Exatamente. Porque esse ciclo continua vindo o um menor que Exatamente. cresceu olhando o criminoso Cordão de ouro, dinheiro. Sim, sim. mulher, aquela coisa toda. E... E, e o garoto vai ver o seguinte: ele vai ver, primeiro, o policial não é aquele diabo que pintam para mim. Olha só, o policial é que nem eu. Né? E tem, é, hoje, na polícia, nós temos a geração PP, que é o garoto, que ele foi vendo o policial, trabalhando bem dentro do PP, e hoje é, e hoje é policial. Tem vários exemplos assim. Né? Esse garoto possivelmente ia ser traficante, pô, porque era a referência dele. Tu tem que mudar a referência dele. A referência dele ele tem que deixar de ser o traficante para ser o policial. Ou seu médico, ou seu engenheiro, dando oportunidade para esse garoto. Tem que dar oportunidade para ele. Então, assim, é, pode ser um, um discurso sociológico, não, mas é aquilo. É igual medicina, você dá o remédio para a doença certa. Se o camarada pegar o fuzil e atacar a polícia, o Bope, o CORE, o choque, a PM, resolve o problema dele, meu amigo. Agora, eu tenho que também ver o outro lado. Eu tenho que impedir que esse garoto meta a mão no fuzil, pô. É assim, é... só que isso, Andrade. Vou repetir, sendo redundante, mas é importante frisar, o óbvio tem que ser dito. É um processo. Não é constalar de Deus, não é botando a UPP na cidade de Deus em seis meses querer ser resultado. Não, isso leva tempo. Isso leva tempo. Isso leva tempo. Então a gente tem que ter um planejamento que foi o que aconteceu na Colômbia, é um o nome do plano lá é Plano Nacional de Desenvolvimento com Segurança. Ou seja, plano nacional. A gente vai ao longo do tempo desenvolvendo isso, pô. Só que a gente quer tudo aqui com instalar de dedos. E aí, meu é, amigo? É, não vai rolar. E aqui eu vejo uma coisa que é o seguinte, né, Léo? É o seguinte, vamos supor, eu sou deputado aqui, ou governador, ou prefeito, o que for. Eu fico quatro anos. Quando você entra, porque, por exemplo, como você falou, um plano desse que demanda tempo, e se é um projeto que está funcionando, que é um projeto que deu certo, a coisa foi planejada, né? como você mesmo falou, a gente não vai conseguir cumprir isso nos quatro. Sim. Aí o que, que acaba acontecendo? O Andrade sai, entra o Leonardo. O Leonardo entra, desconstrói aquela caceta toda que foi desenvolvida. Não, agora eu vou fazer diferente. Porque agora é o meu plano, não é mais o plano. Muda o nome. Muda o nome, rebatiza, destrói a caceta. Aí, pronto. Isso né? E aí aquilo. E aí, muitas das vezes, por ser um partido diferente, Sim. aí ele quer falar o seguinte: que o que você fez nesses quatro foi uma merda. Então eu apresento outros quatro aqui. Que também não faço nada enfim, e aí a gente tá aí. É o processo de descontinuidade. Isso eu vejo na polícia acontecer. Por quê? É, e no BOP não. Porque no BOP, o atual comandante lá, tenente-coronel, irá. Né, fora de série. A gente já sabe quem vai entrar depois dele. E aí o cara que entra, depois dele, não muda nada. O cara só continua. E aí tem um processo de continuidade. Por isso que a unidade só evolui igual o Corey. provavelmente você já sabe o Fabrício saindo, quem vai assumir o lugar do Fabrício, provavelmente Salvadoretti. E ele vai só fazer o quê? Só dar continuidade. É um processo, mas isso é por quê? Porque a nossa formação é muito fechada, e exclusiva. Sem processo para a gente pra política, né? O problema é que a gente vota mal demais. Aí que é o X da questão. A gente vota mal demais, porque a gente não sabe em quem a gente tá votando. Ninguém tem saco para olhar. Por quem é esse cara? o que, que esse cara fez? E a gente quer votar no Salvador da Pátria. Enquanto você, para ser policial, você, você, é um excelente policial, você é uma referência para mim como policial. você falou que eu sou referência para você? Você é uma referência para mim como policial. Você tá há quantos anos nessa jornada aí, meu amigo? Desde 99, tá? Foi PM, foi policial penal e policial civil. Quantos cursos você tem? Aí, ah, você se tornou um bom policial. O político, o cara, quer ser político da noite pro dia, meu amigo. E aí a gente quer votar no Salvador da Pátria, a gente não quer votar no cara que é competente. Vota no, no, no cara que às vezes não, não estudou nada, o cara era Exatamente. O que que, é que o é cara o, o que que o cara faz para ser político? O que, que o cara faz para ser político, se tornar um político? Eu eu pra ser eu tô em formação como policial. eu já tô indo pro doutorado, tenho livro publicado, dois cursos de operações especiais mas não sei quantas especialização por aí. E eu ainda estou em formação, porque eu pretendo ser um bom policial e o político o político é o cara que é filho de não sei quem Que é o cara que contou a história É o cara que tem um grupo dele que leva ele pra aquela situação Então assim, cara É, é o que eu falo, a solução é na educação É na educação É só essa questão de política, pra gente entender a diferença é, eu, eu Lá no Batalhão de Choque a gente, a gente faz escolta de autoridades né? Olha como é que são as coisas Pra gente entender, vou fugir do tema aqui, mas é importante Não, manda ver E aí eu recebi a missão de escoltar o primeiro Ministro da Suécia o comandante me chamou, falou, primeiro-ministro da Suécia vai gostar dessa. Primeiro-ministro é. da Suécia chegando. Pô, a escolta dele é classe A, tem que ser um oficial para escoltar o cara. Eu peguei a ordem de serviço, Andrade. Terminal 1. Falei, pô, peraí, cara. Tá errada essa ordem de serviço. O cara é chefe de Estado. Chefe de Estado não chega pro terminal comercial. Chefe de Estado chega pro terminal é, é chega pelo terminal de cargas que tu tem que receber o cara. Que é tem a cara escurada toda. Liguei a embaixada da Suécia, o cara fala, não, não. Ele vem de voo de carreira. Tudo bem, fui lá, tô esperando o cara chegar. Chega o cara e um assessor, que era o cara que falava português, porque ele não falava português. O cara chegou, recebi o cara. Quando o cara viu a, o, a, o pelotão de escolta preparado, o cara veio me perguntar se tinha alguma ameaça. Pra, e por que, que tinha aquela, aquele aparato todo? Eu falei que é norma e tal. O cara falou: não, não, obrigado, que eu vou pegar um táxi. Eu falei: não, não pode. Eu não posso deixar o senhor pegar um táxi. Primeiro ministro. Aí eu fui estudar. Sobre quem era esse cara, quem era o primeiro-ministro da Suécia? O camarada corta a grama da casa dele, vai trabalhar de metrô, o cara é super preparado, foi CEO de uma multinacional, e é o primeiro-ministro da Suécia. Olha a diferença. Por isso que a Suécia é a Suécia. O Brasil é o Brasil, pô. Simples. Simples assim, pô. Simples assim. Então, olha a diferença. É lógico, a gente tem que ver as questões de história, quantos anos tem aquela comunidade, aquela sociedade. A gente é um país de 500, poucos anos. Mas lá o camarada investe aonde? na educação. Educação aqui não, irmão. Então, assim... Ou seja, o cara foi... Ser, tipo assim, dentro dessa questão mesmo, para que assumisse esse cargo público, o cara foi selecionado. Claro. É aquilo que ele falou. Tem ah, uma formação. Claro. Né? É, eu tava... Esses claro. dias tava vendo essa questão de gerenciamento de, de, de grandes empresas, né? De alta performance, né? Que fala sobre a questão que tem a, a, a patrimonialística, tem a burocrática e tem a gerencial. Sim. E a gente vê exatamente isso. Que algumas instituições, um dos exemplos que eu posso falar hoje de polícia é a PRF. Sim, também dou, dou como exemplo sempre. Que, que vem adotando um sistema gerencial. E aí, né, André? Aí é, você vê a mudança condolências radical. Aí, né, condolências meu irmão? aí aos nossos dois camaradas da PRF que é hoje. faleceram hoje. Triste, né? Triste, cara? triste. E, e amanhã, inclusive, amanhã eu vou estar na, na academia da PRF. Amanhã eu vou dar uma palestra lá. E, cara, triste já vou visitar os irmãos, vou chegar lá para palestrar na Academia Nacional da PRF. É. Eu vou é complicado. te falar. Tem uma, quando eu tô dando palestra sobre segurança pública, eu sempre abro com uma charge muito bacana, você já deve ter visto essa charge. Que é o seguinte: tem um pai batendo no filho, botando assim: "Eu não dou amor e carinho". Tem um um padre dizendo assim: "Eu não discuto controle de natalidade". Tem o Estado dizendo assim: eu não dou educação, tem a União dizendo eu não dou eu não dou emprego. E no final tem um PM de braço cruzado falando assim: pô, vocês querem que eu resolva tudo isso sozinho? É genial. Essa charge é, é gênio. É genial. É, é, é genial essa charge. Então, assim, é o que acontece na prática. O que acontece na prática. Aquela sensação do policial de estar tá enxugando gelo, que é normal, que você sente, que eu sinto, que o meu companheiro que está na ponta da linha ali agora. Que a gente só tá aqui porque tá um setorzinho ali Rodano. bancando 12 horas ali, né? E esse cara a gente tem que valorizar demais, esse policial da ponta da linha, e que às vezes é o menos valorizado, Que a, é, a gente é privilegiado, você sabe disso. Sim. Não, eu costumo falar é privilegiado. eu costumo falar, cara, quem segura a alça do caixão mesmo nesse sentido é essa galera que tá aí, que é essa galera do setor, a galera da ponta lança, é o cara que tá na DP. Exatamente. É o cara que tá ali na RP. Porque. É, é, essa galera tá ali e muitas das vezes, às vezes eu, é, se lança né, de muito de ah, é cursado operações especiais. Daqui a pouco vamos falar de um monte de troço engraçado aqui também. É nada, Mas a gente fala assim: pô, cara, é, o cara é caveiro, o cara é pô, falcão, o cara é cursado disso, cursado daquilo. Aí eu falo assim: eu falo, meu irmão, se vocês, se vocês, principalmente em outros estados, eu falo assim, meu irmão, se vocês conhecessem o Barriga Azul, aquele camarada da UPP. Que bancou uma OPP do Alemão, o um jacaré, umas OPP dessa, uns não. batalhões desses que ele tem Ele mais que... um, ele mais dois, dá dois tiros com um fuzil, fuzil da pane. Meu, meu, os caras são guerreiros demais. Aí cara. eu falo, meu irmão, você tá precisando ir lá aprender com esses malandros, meu irmão. É, exatamente, exatamente. Porque os caras são fora de série. Sem caras... treinar. Tipo assim, os caras não têm um treinamento sim. É, é avançado. Sacerdócio mesmo, cara. É sacerdócio. E o cara tá lá, meu irmão. É, não. Sim. E aí é o bem que você falou, pra gente estar tá aqui hoje, quem é que tá rodando mantendo essa cidade. Dentro Sim. de uma temperatura de pressão aceitável. É, é. Era não, era perfeito. E assim, uhum. e outra coisa que você falou a questão do enxugar gelo. Muitas vezes, pô, você não sente essa sensação de enxugar gelo? Eu falo, é, meu irmão, ainda bem que eu tô com esse paninho úmido ali, né, amor? Isso eu ia falar. Porque se eu tirar esse paninho dali, meu irmão. Vai alagar, né? Vai alagar, meu. ainda bem que tá, também que tem essa galera que tá enxugando esse gelo aí. Sim. Porque. Era exatamente isso que, esse ponto que eu ia tocar. Porque essa sensação de, de enxugar gelo, de fato, acontece principalmente na segurança pública, porque a polícia era é um ator importantíssimo. Sem a polícia não tem como falar em segurança pública. Mas ela não resolve o problema sozinha, sim, né? Mas se a polícia não tivesse na rua 24 horas trabalhando, né? É, a gente estaria em maus momentos aqui. Teve um episódio interessante é, em 2010, depois daquela operação do Alemão, né? Eu também tive muita sorte porque eu fui a primeira equipe a chegar e fui a última a sair, né? Eu não sei se é sorte ou azar, né? E aí eu, eu participei de muita coisa ali naquele, naquela retomada do Complexo do Alemão ali. E depois veio uns, vieram os uns policiais alemães fazer um treinamento com a gente lá no BOP e os caras quiseram ir conhecer o 16, que é o batalhão ali do Complexo do Alemão, né? Colado ali, que cobra ali o Complexo do Alemão. Hoje tem o PP, mas na época era o 16. E aí a gente mostrando lá e tal, o comandante 16 mostrando o alemão, meio sem graça, né? Mostrando o batalhão para policiais alemães, né? Os caras... Tipo, top, né? Era a tropa de elite deles lá, o... O... GSG-9? GSG-9. 9 e tal. E os caras, né? E aí depois, um jornalista que estava lá, vieram perguntar para os policiais alemães, malandramente, né? Qual era a nota que eles davam para os policiais convencionais, né? Não do pro GOAP. E o policial alemão sem pensar, nota 10. E o jornalista se assustou do tipo assim, pô, peraí. Viatura que é ali querendo é os pedaços, fuzil ali velho. Como é que tu dá nota 10? E ele virou e falou o seguinte: fazer o que eles fazem, com os meios que eles têm, no ambiente que eles estão inseridos, não tem outra nota. É 10. 10, pô! Faz Porque o que a gente faz aqui, Andrade, não é policiamento. O que a gente faz aqui é guerra irregular. Não existe policiamento. Você tem um setor de RP, que é um setor que vai atender ocorrências assistenciais, que é a grande maioria, que o cara tem que estar com um 762, e tem que estar mesmo, que a qualquer momento ele vai se deparar com um bonde que está todo mundo com um 762. Isso não é policiamento. Isso não é policiamento. E o cara está lá fazendo policiamento. Nessas condições. Então, assim, quando eu começo a estudar, rapaz, eu, por causa do doutorado, eu tô olhando muito lá, tô dormindo quatro horas por noite. Porque é muita demanda de leitura, tô ficando maluco. E, cara, é impressionante como os camaradas omitem essa questão, pô. Omitem. Agora, por que. Agora, eu te venho a... a. Que é a questão, desculpa, que é a questão do ambiente. Mas a... por que, que você acha que omite? Será que é proposital essa omissão? Uns é por desconhecimento. Outros é porque se ele falar do ambiente, ele em algum momento vai ter que falar bem da polícia, e ele não quer falar bem da polícia. Então tem vários fatores, eu não gosto de generalizar nada. Eu não gosto de analisar nada. Né? A gente, como instrutor de prática operacional, e você é, dá aula disso há muitos anos, você sabe muito bem que a gente não usa a palavra sempre e a palavra nunca. Porque, às vezes, você fala sempre e você... Barro. Barro. Às vezes, você fala nunca e não tem. A gente evita usar essas duas palavras. Então, eu não gosto de usar nem sempre, nem nunca. Evito ao máximo. Mas esses teóricos, né, que são os especialistas de segurança pública, que eu não sei como ganha esse título, porque eu não tenho esse título. E eu estou na segurança pública há um tempo, estudo segurança pública há um tempo não tem esse título. É, ele, ou é por desconhecimento, porque ele não, não escuta, escuta a polícia, ele, é. né? Eu, gravatinho, eu sou teórico, né? Pós-doutor e caramba, não escuta a polícia, ou o cara tem uma, uma, uma visão equivocada da polícia. Né? É, não, a grande maioria, os especialistas, os especiólogos, vamos dizer assim, nunca botaram, nunca sujaram o pé no barro, né, meu irmão? Não, sim, sim. Nunca botaram a mão na lama. Sim. E é aí o camarada, ou ele está contaminado por uma ideologia que o cara é tão inteligente que ele fica burro. Porque ele não consegue enxergar o outro lado. Então essa questão é clara. Essa questão é clara. O camarada não analisa o ambiente. Pera aí. O policial errou, tudo bem. Mas em que ambiente que ele tá. Porque a atividade policial é muito difícil, cara. Então quando fala assim, ah, bala perdida, o policial deu tiro. Cara, você acha que o policial. Ele tem o dolo de matar uma pessoa que ele sabe que só vai trazer prejuízo para ele mesmo. Assim, cara, assim, chega a ser idiota o cara que raciocina dessa maneira. Não, ele acha que, por exemplo, que o cara saiu de casa pra trabalhar, falando assim, eu vou dar um tiro, errar, acertar uma criança e abraçar 30 anos de cadeia. Não, é, cara... Tem que ser mongoloide. Tem que ser. E aí, é, a gente voltando pro direito, né? É a questão do. Da, da diferença do, do, do dólar e da culpa. Né? Porque, cara, a gente pode matar alguém. Culposamente. Eu errei o disparo, normal, cara. Vou errar. Você que é um cara super habilitado no tiro, dependendo da situação, do ambiente tão crítico, você pode errar o disparo. E aí? Aí você foi culpa Não, mas aí foi o dólar eventual. Oh, peraí, meu irmão. Quem fala em dólar eventual, numa área conflagrada como a gente já, como a gente atua, o cara desconhece completamente a regra. Que dólar eventual sumiu o risco de agir? Só de eu estar indo para ali, eu já estou assumindo o risco, meu amigo. Eu estou indo em inferioridade numérica, inferioridade bélica, todo mundo contra, a imprensa esperando eu errar para me dar porrada, né? É, a, o judiciário, porra, querendo ver um monte de teoria, sem conhecer a prática, que é isso, rapaz? Eu já assumo risco há 18 anos. Foi quando eu decidi ser policial militar, é, pô. É. Aqui, botou a carteira no bolso, já, já, já sentou no risco. E tem um, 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 um negócio bacana que eu, que eu falo aqui no segundo livro. Vamos apresentar esses livros aí. Daqui. É. Deixa eu segurar pra cá. O segundo livro... O primeiro livro é um livro técnico. O segundo livro é um livro de fanfa. Com Né? E aí não é muito o meu... O, o segundo livro é um livro de fanfarronada, Não é muito meu perfil, mas é aquilo. A ideia é a gente estar tá mostrando a realidade. Relatos de mais um combatente. Esse, Esse é o fanfa? Esse é de fanfa. Esse é fanfa. Esse é de fanfa. É, é, é Relatos de Mais um Combatente Uma Guerra Sem Vitória. Mas eu quis, já no título, dar uma pancada. Por quê? Primeiro, Relatos de Mais um Combatente. Porque eu sou mais um, Andrade. Sou mais um. Entendeu? Cara, eu que estou tendo falo, falo essa oportunidade direto. de estar tá aqui. Sou mais um, pô. Aí às vezes a gente vê uns caras com as vaidades. Ah, porque eu tenho caveira. Porque eu sou coronel. Porque eu sou delegado. Porque eu sou promotor. Cara, tu não é nada. Porque eu sou juiz, tu não é nada. Porque cara, quando vai pro buraco, vai todo mundo. Cara, tu não sei já tem um vídeo meu que eu, um camarada gravou. De um curso. Que eu fui dar uma instrução. Foi do primeiro cote do Ceará. Ah. E. E aí no final ali do encerramento a gente estava era despedida do nosso contato com o turno e acabou que eu, eu tive a felicidade de falar alguma coisa foi agraciado com um canivete o camarada o aluno me deu, um, me deu de presente um canivete e olha que história louca o, o tem um carinho enorme por pelo pelo Euler até hoje cara e foi o seguinte ele tinha guardado aquele canivete e ele veio de uma família muito humilde e aí ele fala que foi o canivete que ele comprou com o primeiro salário dele de polícia, que foi o dinheirinho que ele conseguiu, né? a grana que ele conseguiu, que o dinheiro deu, que deu para que ele comprasse aquele canivete, porque tudo que ele sempre ouviu era que um policial tinha que ter um canivete. Cara, é bacana, cara? Cara, é, cara, coisa louca. E aí ele comprou esse canivete e tal, e pô, ele me deu esse canivete, no, no encerramento da, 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 da instrução. E aí, ele faz aquela, aquela coisa do. aqueles eventos do, o, que ocorrem nos cursos operacionais que a gente está tá acostumado a ver, do aluno querer fazer uma homenagem, fazer uma referência para instrutor e tal, tal, tal. Faz aquele, aquele cerimonial, aquela coisa toda, pô, e ele me entrega esse canivete. E cara, e aí pô, obviamente a emoção toma conta e eu falei algumas coisas cara, e olha que, que louco o que eu falei foi exatamente só que com, com as palavras um pouco diferentes o que você acabou de falar e eu recebo o canivete e falo sobre essa questão da vaidade do que é realmente ser um homem um homem tático, um homem operacional um homem de forças especiais e hum. falo, falo, meu irmão é, quem acha que é alguma coisa não é porra nenhuma porque depois no final vai todo mundo pro mesmo buraco e tudo que a gente tem fica aí. E aí, cara, esse vídeo acabou dando uma viralizada. E vira e mexe, acaba entrando na internet. E as palavras são exatamente essas. Eu também falo pra todo mundo, cara. Eu falo, cara, meu irmão, sou nada, brother. Só tô aqui, eu sou mais um querendo ajudar e fazer a coisa acontecer. E fazer acontecer pro lado do bem. Sim. Então é, é essa e a ideia. Nossa... A ideia do título do livro é exatamente dar essa catucada, né? É. Tipo assim, ah, pô, relate mais o combatente. É, e às vezes eu sou mal interpretado, sabe, Andrade? Porque assim, eu não sou muito simpático, não, né? Assim, eu não sou um cara muito simpático. E eu sou um cara que cobro, sou um cara meio chato, assim, gosto das coisas tudo no seu devido lugar. Então às vezes as pessoas que não me conhecem, elas acham que. que às vezes eu escuto assim, eu escuto muitas pessoas falarem assim: pô, cara, eu te achava arrogante, te achava. É, é, pô, prepotente. Agora que eu tô te conhecendo, tô vendo que tu não é nada daquilo. Deve ser porque minha cara é feia mesmo, naturalmente. Então, normalmente eu tô de, tô de cara feia. E, e eu não sou muito simpático. Não faço questão de ser muito simpático. E não faço questão de falar o que a pessoa quer ouvir. Né? Eu sou um cara que tento ser sincero na maioria das vezes. E aí o livro fala isso: relato de mais um combatente. Porque eu sou mais um. E passei por situações. Como eu te falei: eu perdi policiais que morreram do meu lado. Poderia ter sido eu. O tiro se vê um pouquinho mais pro lado. Pegaria em mim. Então, sou mais um. Mais um combatente. É... numa guerra sem vitória porque a, a análise que eu faço é que as coisas estão piorando porque a gente está querendo resolver as coisas no ambiente físico e a gente tem que resolver as não. coisas no ambiente ideológico né e aí o livro é um livro de fanfic e tem dois casos interessantes aí no livro, são Mas vários fala, fala pra são... galera o que, que é, é que de repente quem é de outro estado não vai, não vai entender esse nosso jargão, esse nosso vocabulário ah. o quem é não vou nem perguntar o que é, mas quem é o FANFA? Quem... quem é o FANFA? Pô, cara, olha só. É aquilo que eu falei. O fã, fan... quem é? Não, quem não, é... não... só. Veja bem, não é que o livro não, seja Não, fanfa. não, não, o livro tudo Hoje aconteceu. É um o livro é, aí mas, o livro assim, tudo o, aconteceu. O que seria um FANFA? Porque senão a gente vai falar... não fãfa fãfa. Eu tô entendendo que você tá querendo dizer do fã. Não. O mas fanfa é o seguinte, cara, é, é, quem é de verdade sabe quem é de mentira. Entendeu? E hoje, cara, com a difusão das informações, cara, às vezes é melhor você parecer ser do que ser. Entendeu? Então hoje tu olha o camarada, o camarada meu amigo, né? Parece ser, mas não é. É um fanfa. É, um biscoito de polvilho, entendeu? <laughs> tu borde, não tem nada dentro, só tem ar. Então, assim, eu falo que é fã, porque o livro eu conto histórias, mas as histórias aconteceram. Né? As histórias aconteceram. Então, assim, é fã, porque não é um livro técnico, né? Isso aqui é um livro técnico, outra outro é Sim. história. E muitas das vezes, cara. Por é, é... que a gente está conversando antes de começar aqui? Cara, o que vende é a fanfa. Se for ver aqui o livro que mais vendeu, foi esse. foi esse. Né? Porque o público que é isso? Eu tudo bem, entretenimento e tal. Né? É Big Brother que faz sucesso, é não sei o quê. Eu, eu, eu brinquei com o Visacro, né? Que eu e o Visacro nós fomos no mesmo podcast. E o meu podcast deu 300 mil visualizações e o do Visacro deu 30. Eu falei, pô, tem alguma coisa errada. Isso prova que vocês não gostam de coisa boa. Porque, pô, o Visacro é um dos cara caras um cara mais inteligentes que eu conheço. E vai vir aqui, hein, galera? Já está sendo trabalhado a presença. Desse, dessa fera. E tem camaradas que foram nesse mesmo podcast que contaram a história dos outros, aumentando e tem 3 milhões de visualização. Fãfão. Eu fiquei no meio, entendeu? Eu não tô. Né? Então, assim, é, o Fanf é o cara que às vezes ele não é, mas ele parece ser. Né? Ele parece Pô, ser. Tu conheço um montão, hein? É, é, é. E tal, então, o um Relato, <laughs> né? ele, ele, ele vai nesse caminho. Então, tem dois casos aí no Relato de Bacana, que vai muito do que a gente falou. Que assim, cara, por uma fração de segundos, ou não tô morto, ou não tô preso. Uma foi até no jacaré, que tu conhece bem, a gente conhece bem o jacaré. Eu andando ali na, pela linha do trem, Sim. a bala comendo. E aí os traficantes mandaram os cracudos que ficam ali andar na direção da patrulha. Andar na direção da patrulha. E eu tô progredindo, eu sempre gostei de, de, de trabalhar como ponta. Não é porque eu sou mais brabo, não. É porque eu, eu gosto de ver o que está acontecendo. E como comandante eu tenho que ver o que está acontecendo. E eu tô, tô vindo na frente. Cara, os cracudos começam a vir na direção. E um vem na minha direção. E o, o pontador fala para mim assim: 01, oh, se liga nesse cara aí que o cara tá vindo na direção do senhor. E ele veio rindo com a mão na cintura, cara. E quando ele chegou numa distância perto assim de mim, ele tirou o negócio da cintura. Como se fosse uma arma. E era um pedaço de madeira e ficou rindo cara Louquinho, né? é, o louco, cérebro cara. dele o cérebro dele já tá, é, então... tá curto-circuito que é para fazer uma cagada dessa né cara e aí cara eu sempre foi aquele cara muito calmo assim né? sempre foi aquele cara de sempre olhar mais uma vez sempre olhar mais uma vez sempre olhar mais uma vez e eu não atirei nele eu poderia ter atirado se eu atirasse ia dar uma dor de cabeça um usuário de drogas que não estava armado não sei o que. E o bope, que é assassino, que entra na favela pra matar, mata o Bob coitado. E aí eu tenho que explicar o inexplicável, porque a interpretação ia ser a interpretação teórica, não é ser a interpretação prática. Sim. E provavelmente eu não estaria aqui. Eu estaria lá no BEP. Então, olha só como é que esse. essa linha entre a culpa, o dolo, a intenção, né? A culpa, a negligência, a imprudência, a imperícia. Né? o dolo, que é a intenção, livre e consciente, e o meio do caminho, que é o dolo eventual, que é o quê? Ah, ele... Ele... Né? Ele, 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 ele... É o meio do caminho ali. É o, é o, né? Ele assumiu o risco em fazer aquilo. Pô, peraí, meu irmão. Na prática operacional, você distinguir um do outro? Pô, é muito complicado. Muito complicado. E o policial que tá ali, irmão. É o policial que tá ali. E aí, Você Já joga... também basta um tiro, né, cara? Exatamente. E aí, isso joga o quê? Pro terceiro livro. O que, que é o terceiro livro? O terceiro livro é que isso tudo tá dentro de quê? De um sistema. Por isso que eu te convidei. Porque esse livro eu ia escrever sozinho. Só que quando eu comecei a escrever da PRF, eu falei: Pô, peraí, não tá legal. Eu não sou PRF. Como é que eu vou falar? Como é que eu vou falar? Tenho amigos de PRF, eu opero com a PRF, admiro a PRF, mas não sou PRF. Aí liguei pro Rogério. Falei, Rogério, que é quem organizou o livro junto comigo. Falei, Rogério, pô, tá errado isso, irmão. Eu quero ver se eu consigo trazer ele aqui uma hora dessa. É. Falei, Rogério, tá errado isso, irmão. Eu não vou escrever da PRF. Como é que eu vou escrever da PRF? Ele falou: então vamos fazer o seguinte: vamos chamar um representante de cada instituição, cada um escreve da tua o que quiser. E aí, o oh Andrade, tem um ponto interessante que a gente precisa tá focar aqui, que aí é até bom você falar sobre isso também. Porque é legal que o podcast é teu, mas tu traz o convidado e tu fala também. Uhum. É importante, porque com a tua experiência tu tem que falar, pô. Eu comecei a perceber que tinham profissionais dentro desse sistema que começa na polícia operacional, PM, exército quando tá atuando, policial civil quando tá na atividade operacional, PRF, PF, guarda municipal. E tinham profissionais desse sistema que começa nesse policial e termina no policial penal, passando pelo juiz, pelo promotor, pelo advogado, que desconhecem completamente a atividade policial. Desconhecem. Só que o cara desconhece a atividade policial, só que ele vai te julgar. Só que ele vai te denunciar. Como é que um promotor de justiça, que atua na área criminal, desconhece a atividade policial. Ele vai fazer merda. Ele vai fazer, pô, não pode falar merda, pode, eu sou questão, porra. Ele não. vai É. Não. Ele, o, o, o combate, fica tranquilo, o que acontece? Eu e meu paisão, esse é o nosso conflito, porque assim, eu sigo, eu sigo as orientações, eu sou, eu sou, um cara disciplinado. E aí, mas tem uma coisa que às vezes eu não, ainda não consegui. vou lá pro CORE, nego, o, o, eu digo lá no, no BOP, no choque, Filho da, é cumprimento. E aí, seu filho da, é o é. cumprimento do cara. E como é que tu, né, é difícil. Ele e, tem que entender, ele, o pastor tem que entender isso. É, cara. não, mas ele ele fala, filhão. tem que, tem ó, que ter uma, uma excludente aí de é, tem, tem, de tem. pecado. Vamos ele, criar uma nova eu, eu excludente de pecado. De pecado. De pecado. boa é. ele, ele fala assim, ele fala, pô, pô, filhão, tenta arrumar um sinônimo aí, alguma parada. Fala, paisão, mas não dá, porque o nosso relacionamento é assim, às vezes para eu conseguir falar o que o outro precisa ouvir, eu tenho que soltar uma parada dessa no meio. <laughs> Aí ele morre de rir. Mas fazer o que é, faz parte, manda ver. Mas eu não sei nem o que eu tava falando aqui, mas deixa eu. Pegar não, eu tava falando aqui. que o promotor não entende o que a é. polícia faz, então, como é que o... pode? Como é que pode? O cara vai oferecer denúncia. Então, assim, o Rogério é um cara diferenciado. Doutora Angélica Glioschi é diferenciado. O, o, Doutora o... Ana Paula é diferenciado. E a gente vê isso, inclusive, na própria Polícia Civil. Porque a Polícia Civil hoje que é uma instituição que evoluiu muito. Eu não sei se você tem essa percepção, mas eu de fora tenho essa percepção. A instituição evoluiu muito. Só que existe uma diferenciação entre o delegado que é jurista e o delegado que é polícia. Então a gente pega o Fabrício. O cara é polícia. Ele é um delegado altamente capacitado, preparado, passou num concurso dificílimo. Entende muito de jurista, de direito, de, de lei, de lei. Mas o cara é polícia, pô. Mas na contramão tem aquele camarada que o cara entende muito de lei, mas só, só. E aí quando ele vai fazer o inquérito dele, ele não consegue entender essa percepção ambiental que eu acabei de falar, o que, que é dolo, o que, que é culpa se o cara foi dolo eventual, os cara assumiu o risco e tal. E isso na, na polícia, na polícia civil, no delegado que é policial está muito mais próximo da gente. Imagina isso no Ministério Público, imagina isso na defensoria pública, imagina isso no judiciário. Então, cara, se isso aqui não funcionar como um sistema, não vai funcionar. Não vai funcionar em lugar nenhum. Mas exatamente isso, você pega às vezes uma denúncia que o cara tá que tem arma envolvida e o cara não sabe nem classificar qual é o tipo de munição que foi adotado, porque aí ele acha que o Stop Power, o cara ainda tá no mundo do Stop Power, meu irmão. É isso aí. Aí ele acha que o polícia vai dar um tiro e vai neutralizar a ameaça Sim. com apenas um tiro, enquanto o outro tá atirando um montão ainda, ainda cai atirando, ele no Aí é o tiro na perna, é o tiro no braço, ele quer que você atire. Não, por que você não deu um tiro na perna dele? Sim. Por que você não deu um tiro no. Sim. O cara, o vagabundo, tava com uma arma na mão. Aí a pergunta, por que você não atirou no braço? Meu irmão. Ou seja, aí entra isso. O cara entende da lei, vem querer é, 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 enquadrar isso no ordenamento jurídico, mas ele não sabe como é que é na, na prática. E nesse aspecto. Aí ele justiça... vai denunciar o polícia. É. Aí o juiz também, que já também não, é, não entende muito dessas coisas, ele Sim. vai aceitar a denúncia. E aí nesse aspecto, que a justiça militar, que é tão criticada, equivocadamente, porque a justiça militar é uma justiça excelente, é a mais eficiente de todas, ela é melhor. Por quê? Porque tem um juiz militar. Entendeu? Então eu me lembro, quando eu fui juiz militar, fui juiz militar várias vezes. Né? Eu sou muito sortudo, porque lá é eu sorteio, eu já fui sorteado várias vezes, é será, né? É... E aí, como juiz militar lá. A juíza auditora aqui do Rio de Janeiro, a doutora Ana Paula, que também é diferenciada, pra ter uma ideia, ela foi fazer o EAT lá no BOPE. Juíza foi fazer o EAT, porra. Para conhecer. E ela falava assim: "Capitão, na época era capitão. Capitão, os processos aqui são muito mais técnicos do que jurídicos. Por isso que eu preciso de vocês". Então eu pegava o processo lá, falava assim: "Excelência, o policial não fez contato no rádio porque essa área é a área de sombra, o rádio não funciona lá". Aí ela como assim? Eu falei, o rádio não funciona. Não é, tipo, o que é área de sombra? É, o que é área de sombra? O então, rádio assim, é, não pega. Uma coisa simples dessa, que ela teve que buscar Mas ela fez isso. Ela fez isso. Doutora Angélica Glioschi faz isso. Rogério Greco fez isso a vida inteira. Mas tem outros camaradas, meu irmão. Tá na bolha. Né? Alexandre Abraão fez isso. Conhece mais polícia do que muito polícia. Mas o cara sai do quadrado dele e ele entende que ele tá o quê? Dentro de um sistema. Está dentro de um sistema. Tem que ter que se comunicar. Tem que se comunicar. Eu tenho que conhecer o direito, mas ele tem que conhecer as assim, ciências policiais, ele tem que conhecer a polícia. E é assim que funciona. Porque se a gente não trabalhar assim, se ficar cada um no seu quadrado, ah, o PM não guarda o civil, que não guarda o federal, que não guarda o juiz, que não gosta do promotor, lá no final o que, que vai acontecer? A gente vai fazer injustiça. A gente vai condenar um inocente e vai é, absolver um culpado. Por, por exemplo, quê? Por ineficiência do sistema. Por exemplo, eu dando, dando palestra e falando um pouco sobre. Hoje tem um. Te... É engraçado nessa né? questão do, do batizar e mudar nomes e repaginar. Essa coisa. Ah, os fanfos gostam muito disso. Os fanfos. Os fanfos. <laughs> o que, que acaba acontecendo? Por exemplo, hoje se fala muito em deflexão de projetos. Sim. Mas a gente que é mais antigo, que é mais raiz e que opera e que tá na, na ponta da lança e que tá. No terreno, a gente já conhece isso como ricochete há muito tempo. Sim, né? Só mudou o nome e botou lá como agora deflexão de projéteis. Coronel Bulgari, né, cara? Pô, Conhece o Coronel Bulgari, né? Mas, não, eu não tenho o prazer. De, não tive o prazer ah, de conhecê-lo ainda. Tem que conhecer, eu vou te apresentar. Que um ele faz, eu já, é mas eu sei que ele faz uns trabalhos com essa parte de balística não, não, cara, incrível. É, é. Fenômeno, né? Fenômeno, fenômeno. quero é São Paulo. Dia, é, de São é de São Paulo. Quero é. qualquer dia acompanhar um treinamento dele. De repente trazê-lo aqui, falar um pouco é, sobre isso. É um enfim, cara bacana. trocar figurinha depois. É, é, de, é de forças especiais. Tá, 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 tá aposentado já, tá, tá reformado, né? Mas, por exemplo, a gente já conhece isso na prática. Quantas vezes que a gente entrou numa comunidade, o cara atira, pega numa parede, desvia e vai pra outro lugar? Ou no blindado, né? Ou no próprio blindado, então. É, é mestre. É mestre pra fazer isso. Ficar é perto isso. ali e pedir pra se, pra se machucar. Sim. E às é, vezes. É. Cara, o policial pode dar um tiro que vai pegar. Hoje tem comunidades que os caras estão pegando as paredes e estão ladrilhando tudo, metendo azulejo em tudo, já, já deve ter se deparado com várias dessas. Sim. Que o cara sabe, ele atira ali e aquilo ali vira, então, um, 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 um lugar próprio para criar esse tipo de, de fenômeno. E aí você fala o seguinte: fala, cara. É sério que você vai me condenar? Vai dizer que eu tive o dolo de dar esse tiro, esse tiro que. Defletiu esse tiro que acabou ricocheteando ali naquela parede e foi em alguém. Aí você quer dizer que eu mirei e quis acertar aquela teve pessoa? Um caso um caso recente, agora, que os policiais foram condenados, né? Bateu no poste pegou van. É, né? e pegou no avanço. Exatamente. Exatamente. E aí você vai dizer que o policial teve dolo? Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus. Então, sabe qual é o problema, Andrade? Pra gente ser direto ao ponto. Existe um descompasso gigantesco entre o que acontece no terreno e o que está sendo avaliado nos processos. A gente tem que diminuir esse descompasso. É um descompasso gigantesco. Só tem e... um jeito. Essa galera tem que ter que Sim. suar o terno lá, botar o. Não, mas é o que a gente faz. É o que vocês estão fazendo agora. Que é o quê? Tem que ir lá ver como é que é nós. nós criamos planos. lá no BOP, né? Que é o seguinte. alguma. É, uma... que couve aí? Já vai pra água já, hein? dois. É, o então, é, que acontece? Foi o EAT que a gente criou para autoridades. A gente tem que trazer o juiz, tem que trazer o promotor, tem que trazer o delegado, tem que trazer o advogado, tem que trazer o estudante de direito para conhecer a atividade policial. Durante muitos anos, a gente ficou trancado dentro dos quartéis, dentro das delegacias. Não, não, aqui ninguém entra, aqui ninguém entra. Não, pelo contrário, tem que trazer esse cara e mostrar o conceito técnico para eles. Para que você diminua essa distância. Para que você quebre esse gelo que existe quando entre eu a polícia faço, e a sociedade. Novo, quando eu faço esse tiro de deflexão em carro. E eu comecei a fazer, inclusive, no vidro. Sim. De botar o alvo, atirar no vidro do carro e ele defletir e pegar no um papel. Eu já fiz isso para algum, algumas turmas de, de, de juízes e promotores. Sim. Tipo assim, como o pessoal fala agora, vou soltar uma aqui que o pastor não gosta muito. Que fala assim: é de cair o cu da bunda, meu filho sim A sim. cara do cara cai no chão, ele sim. olha aquilo e fala assim: meu irmão, como é que isso aconteceu? É. é. Eu falo: é, mas é assim: no meio de um tiroteio, um tiro desse bate num vidro desse, que escorregou, foi, pá, pegou lá. E aí? Não, e, e esse é o caminho é a discussão técnica, Andrade. A gente tem que ter uma polícia mais técnica. A gente tem que discutir tecnicamente com todo mundo. Então, aconteceu um caso interessante comigo no, no, na Maré, no Parque União. Nós entramos numa operação seis da manhã. Uma operação. Olha que bizarro, cara. As, as rádios clandestinas estavam interferindo no aeroporto, colocando em risco milhares de pessoas. Olha só que ponto chega, né? Essa é essa como é que eu vou dizer? Essa, essa negligência pública, né? E deixar que o, que o crime tenha forte influência dentro de um território. E que aquela segunda parcela da, da comunidade gosta. É, claro. que, é o, que é o criminoso, que foi o outro que você chamou, você deu o nome. O oportunista mesmo. do crime. O oportunista. É, beleza. Então nós vamos apoiar a Anatel para ela desconectar essas rádios clandestinas. Beleza, entramos numa operação no Parque União. De manhã, 6 horas da manhã, fomos lá, cumprimos a missão. Beleza. Durante a missão aquilo: a missão ela vai se desenrolando. Eu descobri, né, eu estava comandando a operação, foi com choque isso. Eu descobri que ia ter um baile funk dentro de um CIEP. Um baile funk proibido dentro do CIEP. Comuniquei o comandante, comandante, não, não pode acontecer. Ou seja, o policial tem, tem norma, tem ordens, tem, tem decisão judicial querendo proibir que o policial entre no CIEP. Mas pode ter um baile funk dentro com uma série de ilícitos acontecendo. Não deixa o baile acontecer. Beleza. Aí a operação começou seis da manhã, já ficamos desdobrou. Já, já, desdobrou para o final da tarde. Quando a gente estava desmo, desmobilizando o baile funk dentro do CIEP, uma troca de tiro, uma troca de tiro, três criminosos mortos. Permanece no terreno para perícia. A equipe da DH, se estava já no terceiro, nosso ia ser o quarto. Ou seja, os caras que né, trabalham para caramba, estavam lá, a gente lá permanecendo. Uma, duas, três, troca de tiro acontecendo. Ou seja, Por um ato processual, né? Eu tô colocando a equipe em risco, tô colocando. Aí os caras falam, não, mas não pode remover o corpo, não? Não pode remover o corpo, então eu vou ficar lá. Colocando a população em risco, outro confronto, outro. Sei, beleza. Quatro horas depois chega a equipe da DH. Os caras nem comeram para ir lá atender a gente. Fui resgatar os caras de blindado lá fora. Pra poder chegar no ponto. para poder chegar no ponto. Quando os caras da DH estão chegando com a gente de blindado, o, um traficante dá um tiro, bate no blindado, mata um coroa dentro de casa. Aí eu te pergunto: esse ato processual da perícia, do local de crime, valeu a pena? Valeu a pena? Valeu a pena? O, olha como Pode é que... chegar, combate, pode chegar, pode chegar aqui essa... a que O rango tá sinistro. Ah, Rapaz, vou te dar os parabéns, hein. Eu fui num podcast aí, que eu não vou dizer o nome. Se você quiser falar, você fala. Tá. Se você quiser aí, falar, tu fala. Aí que... a patroa falou assim, cara, eu sabia que eu... Que às vezes é que a gente compra um negócio pra casa. Não sei se na tua casa é assim também. Aí eu olho o negócio e falo assim, vai usar isso quando? É, em casa eu não mando nada, cara. Provavelmente você não, eu também não. não, não é. mas, eu, mas eu pergunto. Aí eu falo é. assim, cara, isso aqui vai ser usado quando? É. Nunca, né? Aí, pronto, a, ah, a, arrumou, aí arrumou uma função pros gafos de madeira que lá em casa eu meto a mão mesmo, vou usar isso sei aqui lá, não, isso tá? aí, se, se botar isso aí lá em casa, eu vou pentear o cabelo do moleque com essa porra aí. É o mais próximo que eu vou <laughs> é. chegar. E, e é engraçado esse negócio, né, Porque minha mulher é capitão da polícia. Ela é da área de saúde. Só que em casa ela é general, não manda nada. Aí nego vê assim, pô, o cara tem duas caveiras, o cara não sei o que. irmão, é nada, manda é porra nenhuma, mando nada. Ela, é, ela tem um metro e quarenta Braba pra caramba. E é isso. Vou fazer o quê? Aí quando eu vou dar palestra, eu falo assim pros caras, aí falo assim, meu amigo, quem manda na tua casa? Aí eu brinco lá com eles. Fala, aí tem uns caras mais vaidosos, né? Ah, não sei o que quê, eu falo, meu irmão, olha só, não perde seu é. tempo não. Aceita. Aceita que é melhor, entendeu? Não Aceita perde que seu tempo e, e assim vai. E valeu. É, então, o é que, que eu tava te falando, essa questão processual, aí vai lá, é o policial... Remove? Aí é, é abuso de autoridade. Removeu e tal. Cara, mas. Fraude. Meu irmão, vá vai lá. Vai, fica lá seis horas no do Parque União, sete, oito, doze, esperando um exame de local para tu a... ver o risco que é. Mas essa galera não sabe por quê. Eles ficam achando que tá no na País das Maravilhas, né? Como é que é o nome? Alice, País da Maravilha. E eles acham que o vagabundo não se reorganiza Sim, claro pra dar esses ataques vai seus buscar, furtivos. A aí vai dar esse ataque furtivo, corre. E numa dessas que dá um furtivo desse aí pega alguém, porra. Sim. Lógico. Ah, é que falta essa, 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 essa conexão, né, combate? Falta a comunicação de estar tá dentro. É, é, é aquela questão, ver o problema de dentro. Aí, avança o copo aí, combate. Ou tu também é sugar fria essas paradas? Porra nenhuma. Porra só não bebo, nunca bebi álcool, nunca fumei, mas assim, meu irmão, chocolate, Coca-Cola. Depois eu me mato de correr e. Rapaz, mas é isso que A vida como... é feita pra sofrer, cara, entendeu? Então assim, você é uma matemática. É. Então assim, eu, quando eu só como. Minha mulher fala assim, só como besteira, não sei o que, é isso mesmo. Tu é plantou lá no jacaré, tu vai comer o que, Andrade? É X-tudo podre mesmo, não tem jeito, cara. Depois você vira, come e tal. Mas eu vou ficar com 500 de marmita. Não dá, não. Ih, é. Ah, tá maluco? Aqueles, é, aqueles polícia Nutella lá com o negócio de... Eu já olho atravessado já, meu irmão. Com negócio que negócio de... Que é? Ih, cheio de potinho. Potinho porra nenhuma, meu irmão. A, a, lá na... Lá na... A ocupação. A gente estava com as caras. A gente quando na ocupação na Vila Cruzeiro, cara. Quase um ano lá. Cara, o que, que tu comia lá? Hum. Era fofura. É, aquele Guaraná baré. Quem não tô, eu tomei isso, estou vivo. Os caras agora. Fica nessa. E banquei Aí. curso sem tomar nada, meu irmão. Banquei nunca tomei nada. Negócio de ah, creatina, e proteína Eu tomei nada disso, banquei meu curso, sobrevivi, tô aqui. Hum. De manhã, pega aquelas convocações de 3 horas da manhã, anda, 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 anda. anda. Quando dá 7 horas da manhã, tu já tá rua Já tá urrando de fome, meu irmão. Aí chega assim, olha pra um lado, olha pro outro, não tem nada, é coca, pão e mortadela da padoca. Caralho, vai comer o que, filho? Uma vez, cara. Lá no jacaré mesmo. Pô, eu me amarro em pão doce. Só que o pão doce, onde eu moro, pô, os caras são miseráveis. Os caras botam um negocinho daquele amarelo, aquele creme só, né? Aí tu morde só o creme e joga o pão fora. Aí o. Na favela, cara, a economia eu... da favela é diferente, né? A economia da favela é diferente. Tem que ter um estudo, doutorado, pra entender como é que funciona. Nescau, é cara, nescau o, pra caralho. O, o creme, aquele creme amarelo do pão doce, é no pão doce inteiro, cara. É bonito o negócio. Aí eu adorava comer pão doce na favela. Toda vez que eu ia lá no jacaré, tinha uma padaria, ali na Rua Esperança. Eu comi um pão doce lá. E aí foi foi engraçado que eu entrava para cumprimentar todo mundo, né? Eu sempre brinco, sou brincalhão, tá percebendo? Aí eu sou meio que bipolar, sou antipático, mas sou brincalhão também. Aí eu entrava o coro sempre de cara feia, né? Sempre de cara feia. Eu falei, pô, será que um polícia entrou aqui e destratou o cara, não sei o quê? Eu vou perguntar para ele. Não, meu filho, ó. Aí é o que eu falo. É o cara que se beneficia diretamente com o crime. Falou, ó. Oh, sem vocês aqui, meu faturamento é X. Porque a boca é ali e vem todo mundo comer aqui. Com vocês aqui, meu faturamento cai, pô. Então vocês têm que ir embora. É, vai embora, Vendo é. Dentro ignorância do cara. Mas aí depois, de tanto eu insistir, o cara ficou meu amigo. Eu falei para ele, pô. Como é que o senhor... Faz esse pão doce aqui, tão gostoso, com tanto creme que o meu lá não tem creme nenhum. Olha, meu filho, aqui eu não pago é nada, não pago luz, não pago água. Falei, ah, tá explicado, por isso que ele bota mais creme lá, olha a economia, como é que é diferenciada. Né? E assim vai, cara. Hum. Tudo que a que acha que eu vou, fala essa parada, eu não, não acredito. Não tem alvará. A luz. Não tem fiscalização água. Né, do Estado. Mas, não tem nada. Vai dar. vou te dar os parabéns, cara. Eu fui num podcast aí, eu não vou dizer o nome, não. Do Colo Sanhaço. Tu foi também. Se você quiser dizer o nome, falar fala o nome que eu falo. Meu irmão, eu fiquei lá seis horas falando. Seis horas. Fiquei falando lá. É o que eu falo, tu viu, né? Mas essa é a diferença. Demorou seis horas para eu terminar uma pizza, desgraçado. Mano. O pessoal já tava no chat falando assim. Pô, o Major tá até com cara de fome, não vem nada. E o bicho falando e olhando pra ele, falei, pô, como é que tem um negócio de comida aqui, cara? Porque você, eu... com antes de duas, já veio. É porque o cursado eu sente fome mais rápido. É. O cursado é diferente. Não. E aí, o. E foi engraçado que depois eu vendo os comentários que falando assim, pô. É, que tem de tudo, né? A democracia é bom por causa disso, né? Porque tem de tudo. Uhum. O cara falando, pô, o Major fala de boca cheia. Eu, tu quer o quê, camarada? Não, quer como? carinho? Não é aqui que tu vai ter carinho. Hum. Vai procurar em outro lugar. É ah, pô, que, que nojo. O major fala de boca cheia, ô, malandro. Eu não falo de boca cheia no restaurante com a minha esposa. Aqui, tô em casa, pô. Falo mesmo e dane-se. Falando, falando nisso, combate. Do, já falou no Nutella, falou essa galera. E falou da, do sacerdócio Tinha uma perguntinha aqui, galera. Planejamento. Aí, foi, foi pro barro, né? barro. Eu já vou aproveitar pra falar outra coisa também. O seguinte. Concurso para a polícia. Eu já tive uma conversa com um coronel que falou pra mim o seguinte: falou: meu irmão, é, as, coisas, as coisas. Ele já até aposentou, enfim, ele falou assim, cara, as coisas mudaram muito. Porque hoje eu recebo um policial que tecnicamente o cara tem uma preparação, uma formação um pouco melhor. Mas uma dificuldade de cumprir determinação muito grande por conta dos questionamentos. E aí ele fez uma comparação do seguinte: Falou, cara, quando eu entrei pra polícia, se eu precisasse de um policiamento numa área X, e eu falasse pro cara, eu falasse assim: Meu irmão, tu tem que ficar em pé aí. Ele falou, filho. Tu... E, e, e a determinação, o policiamento, teve um, um estudo que mostrou que tinha que ter um polícia ali, pô. E o polícia tinha que ficar ali. Ele falou, Andrade, podia chover canivete, meu irmão. O polícia não saía do lugar. O cara era mais chucro, o cara não, sabe, não tinha tanto poder de argumentação e tudo mais, mas o cara, como o cara da ponta da lança, que é o executor, ele não tá ali para pensar muito, não. Ele tá ali para executar. Tu falava, meu irmão, ó, tu tem que ficar em pé aqui e não pode passar nada. Beleza? O cara fica aqui, meu irmão, podia chover pedra, faca, carnivete, o mundo desabava, o cara ficava lá as horas que ele tinha que ficar lá. Hoje, você bota o cara lá. Se ficar um pouco mais quente, o sol bater num lugar, o cara já muda de lugar. Aí vai falar, não, mas é porque, veja bem, de acordo com a temperatura, junto com a umidade do ar. Eu não posso ficar aqui, porque senão eu vou derreter a hidratação, a minha pele, a minha CUT, o sol, câncer de pele. E aí o cara abandona o posto, meu irmão. Aí tu chega lá e fala, ô polícia, era pra estar ali. Aí, não, mas é que veja bem. Então assim. Você acha que isso. Qual é a tua visão pra isso? Realmente tá acontecendo, é um fenômeno. Eu, eu fico vendo, às vezes, os fanfos, meu irmão, pra botar no Instagram. Os caras botam até aqueles filtros, filho. Parece que tá de batom. É. E o cara tá fardado, meu irmão. O cara às vezes tá com distintivo no peito. Fazendo as fotinhas, meu irmão. Que Deus o livre. Eu já vi sangue de ketchup, mano. O malandro botou, passou ketchup na parede assim. Tirou uma foto. Ai, acabamos de balear o cara aqui. O cara correu. O cara bateu foto. Assim, ó, Andrade. Eu. Apesar de estar aqui. Eu sou meio avesso à rede social. Você sabe? Sim. Meu Instagram é fechado. Nego vai lá me perguntar lá. Eu pergunto quem é, quem é. Se tiver foto nenhuma, eu nego mesmo, né E no meu Instagram não tem nada de polícia. Pode ir lá que não vai ver nada de polícia lá, porque o meu Instagram é de professor. do aula e tal. Beleza. Então esse é o, é o meio do caminho que eu, que eu consigo chegar. Cada um tem a sua opção de fazer a vida como acha que deve. Só que assim, cara, eu acho que a gente tá. Isso é um problema da geração. A, no... a gente está numa geração hoje Que ela quer muito mais direitos do que deveres Né A gente está numa geração Onde ela é bombardeada Como se ordem fosse uma coisa negativa Então na nossa época A gente entrava em forma na escola Todo dia Cobrir, sentido, ordem unida Bandeira, hino Hoje tu vai botar isso na escola É uma dor de cabeça, aquilo que você falou, bandeira e hino é coisa ruim Né então essa construção ela automaticamente e o policial ele não vem de Marte, ele vem dessa sociedade. Esse é um ponto que tem que ser avaliado. Segundo ponto, né? A formação, a formação ela veio mudando ao longo do tempo. Então a formação antigamente era uma formação mais rústica, naturalmente. Então a formação ela, hoje ela também a tua formação de soldado, PM é diferente da que está acontecendo hoje. Agora, você tem que achar um meio termo. O policial hoje ele tem que ser mais bem preparado, porque a atividade policial hoje é mais difícil do que era 20 anos atrás. É mais difícil. Você lida com um cara que conhece direito. Você aborda um advogado que vai perguntar qual era fundada a fundada suspeita da sua abordagem. Antigamente a sociedade não perguntava isso. O cara vai dizer que tu tá entrando na casa dele se tu tem mandado. Antigamente tu entrava na casa de todo mundo e ninguém falava nada. Então o policial tem que ser, tem que ser mais preparado. Mas o, o, o negócio é você encontrar. Esse meio-termo do tipo o policial tem que ter uma hostidade, tem que estar preparado e tem que estar o quê? Condicionado, porque o serviço policial, ele é um serviço duro na sua essência. É duro, principalmente o policial ostensivo. O camarada vai ficar 12 horas, o camarada vai ficar 24 horas, o camarada vai ficar em pé, o cara vai andar muito, o cara vai ficar no calor, o cara vai carregar equipamento. Então, esse meio do caminho que é difícil de você encontrar. Então, assim, é, o que eu entendo é que a gente tem como é possível o cara ser técnico e ser duro ao mesmo tempo. É possível, tem vários exemplos aí. Você é um exemplo. Você é um cara preparado tecnicamente e você, você é duro. Dou vários exemplos aqui. Bettini é um cara altamente, o um cara fazendo doutorado. O cara é um cara altamente duro. O cara um dia tá na sala de aula, dando, no outro dia tá andando pelo Rio, lá sete dias lá andando no Rio, igual um maluco. Né? É, tem vários exemplos aí. Fabrício cara altamente preparado, o cara tecnicamente discute qualquer assunto em alto nível. Então assim é a é questão da, da geração mesmo, é a questão da geração. Eu vivi uma mudança que foi a, a questão do direito na academia. Eu sou estou da academia de polícia há mais de 10 anos. O meu aluno inicialmente era o aluno de nível de segundo grau, é mais novo, né? E o cara é nível de segundo grau menos com menos conhecimento e, fiz a, e fez a transição para o acadêmico de direito, que entra mais velho, naturalmente, o cara fez a faculdade. Sinceramente, na prática a resposta da turma foi a mesma. Então, exemplo, leva, levava para Ribeirão das Lages o cara de segundo grau mais novo, o cara respondia. Levei para Ribeirão das Lages o cara com nível superior, respondeu da mesma maneira. Né? Então, assim, é, eu acho que é o direcionamento da própria instituição. Agora, um ponto é importante em relação a concurso policial, meu amigo, polícia não é emprego. Então quando vem falar assim: "Ah, vou fazer prova para polícia". Eu sou policial porque eu amo o que eu faço. O salário tá bom. Eu acho que meu salário hoje é um salário razoável, de razoável para bom. Pre precisa melhorar o do praça, principalmente o do soldado, precisa melhorar. Só que se o camarada entrar aqui para emprego, ele, primeira coisa, ele vai estar tá disponibilizando os bens que ele tem mais importante, a vida e a liberdade. Ele vai tomar um tiro, vai morrer, vai dar um tiro dado, vai ser preso. Vai perder a noite de sono. Vai ser sacaneado. Tem que estar tá disposto a ele. Então se o cara entrou aqui, tá? Ah, porque eu quero um emprego, porque eu quero. eu quero um salário, eu quero. né? Tá, vai ser infeliz aqui. Vai ser infeliz aqui. Vai procurar outro emprego. Porque aqui você não tem rotina. Aqui você não tem tranquilidade. Vai depor na folga. Vai depor na folga. Aqui você corre o risco o tempo inteiro. Cara, eu tava falando Vai de... terminar aqui, eu vou montar na minha moto, vou dar merda para casa. Né? É amanhã, tô de serviço lá no jacaré, é madrugada inteira acordado. Eu estava assim, ontem. Tu tava ontem. Então, assim, não é. A família sofre muito. Você abre mão de muita coisa. Né? Eu abro mão até hoje, não frequento todos os lugares. É, tem lugar que não vou, simplesmente não vou. O cara me chama pra, ir pra um lugar eu não vou. E aí né? e às vezes os filhos ou a própria esposa exatamente. quer ir pra determinado lugar. A gente também não vai nem, nem deixa ir. Exatamente. Então não é emprego, não. Então o camarada que tá assistindo a gente aqui, ah, vou pra ali porque quero. Vai, vai ser feliz aqui, vai sofrer. Eu tô só feliz, vou essa porra aqui, vai ficar na frente da câmera. <laughs> aí fala. Mas, mas é exatamente isso, né, cara? Eu ia falar um negócio e acabei esquecendo. Que era relacionada a essa, essa questão aí. E... Enfim. Esqueci. Mas, é, mas cara, é bom você citar essas coisas. Porque tem gente que tá comprando ingresso por filme errado, né? É, sim, demais. À, tá, às vezes acompanha uma modinha. Alguma coisa relacionada a isso. E, e realmente... É lugar de trabalho, é lugar de sangue, suor e lágrimas, né, Combate? É, é duro, mas gratificante para aqueles que realmente têm o sacerdócio, aquele que realmente tem a vocação. Eu praticamente não me vejo fazendo outra coisa. Tá chegando aquele período que começa a se falar em aposentadoria, meu irmão. Isso é difícil, hein? Tipo, começando já a fazer contas e tá faltando um X ano. Meu irmão, primeiro a merda, né? Sinal de que tá ficando velho. E já começa aí. Ah, tá, né, porra. É, porra. Não tem jeito, né? Mas é sinal também que eu tô vivendo bem. Uh -huh. Então, tá, tá tranquilo. Então, tipo assim, tô, tô indo. E tem aquela coisa, né? Richard é, respeita. Ó, vou falar uma, uma, uma chargezinha que tem também. Respeita os homens que trabalham em profissões que morrem cedo. É, isso é. Isso é. é as barbas brancas aqui não é a culha, não. Então, assim. É. É, é, é muito gratificante, cara. Então assim, eu eu curto e não me vejo fazendo outra coisa. E essa palavra aposentadoria tá começando a me assombrar, porque eu não sei como é que vai ser esse rompimento, né, cara? Tem gente que não se adapta muito bem com isso, né? Eu a gente tem muitos problemas lá no bope em relação a isso, porque o camarada ele passou a vida inteira, se dedicou a vida inteira ao bope, e muitas das vezes ele abre mão até da própria família. E aí quando tem essa transição abrupta, né, seja, O cara vai na expulsória, o cara fica lá. E tivemos um problema até de suicídio, cara. cara. Que é um problema grave no meio policial, né? O policial morre muito de suicídio, cara. Muito suicídio. É um dado que pouca gente sabe. Mas no ano passado é, morreram mais policiais de suicidando do que de serviço, cara. Porque o policial morre na folga, né? É, então, assim, essa transição é difícil. E o que, que eu recomendo? O que, que eu falo com o antigão lá do, do batalhão? O cara tem que preparar a vida dele pra inatividade. É o que eu faço desde agora. É, o que que. Me, me, me dá prazer operar, né? Profissionalmente falando, operar e dar aula. Então eu tô me preparando para dar aula, para ser professor. Então não vou parar, porque a gente não consegue parar, cara. Eu não vou conseguir pegar, pescar, o eu, cara eu não vou conseguir fazer essa porra, né? Então eu vou ter que estar tá fazendo. Sou hiperativo, então vou ficar na sala de aula lá falando besteira pra aluno até morrer, eu acho. É ficar pescando? Tem, tem graça essa porra. É caçar, né? É caçar. Caçar é legal. Aí. aí já tomou uma chamada, né? O cara vai assim, ó. É. Aí fica. Não, é meio aí bizarro fica. mesmo, né, cara? Eu não. Esse saco também, não. Mas o. Eu... Ah, já tomou uma chamada aí, já, viu? Hum? Vai se aposentar, viu? Não vou negar, se Deus quiser, né? É. Claro. <laughs> claro que eu vou aposentar. Aí, sabe o que eu acho engraçado? Não... Deixa eu ver essa popa, que a gente tem minha tapa é, sabe, sabe o que eu achei engraçado? Deve estar tá saindo nada no microfone aí, né? Sabe o que eu achei engraçado? Que a gente planejou a assim, parada ó, maneira, ó, afasta né? Afasta aqui, afasta aqui, aí quando pá é, é, volta. É, mostrou pra mim, pô, teve um trabalheira danado, escreveu um roteiro, pontos, mas... Então, então Eu falei coisa... contigo, né? Falei, André, vai sair nada disso aí, a gente vai falar um monte de... Então, ó, vou te fazer uma pergunta agora aqui, que essa pergunta é... está em cima disso que a gente acabou de falar, do planejamento, enfim conhecimento técnico, o cara que traz uma bagagem muito grande né? então um exemplo disso aqui, por exemplo, você está acostumado já já foi em alguns podcasts, está acostumado a dar aula falar em público nada do que está sendo dito aqui tecnicamente para você é novidade você estuda isso né assim como o Andrade também está se acostumando com o podcast, mas também pelo fato de dar aula também de, de conhecer um pouco do ramo é, a gente conseguiu Seguir o planejamento de forma desordenada. Essa que é a grande verdade. Porque se a gente pegar as perguntas aqui, a gente está falando as mesmas é coisas, um os mesmos tópicos, só que de... a gente está aqui superando, adaptando e vencendo. Tipo assim, tudo que está surgindo, a gente tá, te pega com o conhecimento que a gente tem, a gente destrincha e avança no terreno. Que é aquilo até que o doutor Alexandre Abraão falou na aula junto contigo sobre que ele tinha visto uma palestra, ele até assistir um pedaço do podcast que teve aqui sobre o NHS, aquela história do na hora sai lá no BOP... com o com teu tempo de serviço eu acredito que sim né de vocês ou se você não já falou ou se não já ouviu alguém falar meu irmão partiu NHS é na verdade o NHs está diretamente é, ligado ao adestramento da tropa. O NHs ele sai porque a tropa é muito bem adestrada. E aí quando eu digo adestrada, eu tô estou tô falando em sentido macro, né? É que tu sabe quando tu opera muito tempo com a mesma equipe, no olhar tu sabe qual é a diferenciação. Então isso está de acordo com, com adestramento. o adestramento. O NHs ele só sai porque tem adestramento. E ele é fundamental para a atividade policial Por quê? porque a atividade policial é muito dinâmica. É o que eu digo lá pro eu, eu tive o privilégio de ser comandante do corpo de aluno das duas escolas da polícia. Fui, foi três meses. Me deixaram lá três meses. Falei assim, Pô, esse cara é muito maluco, tira daí. Eu quis mudar a porra toda. Aí fiquei três meses como comandante do corpo de aluno do CFAP, três meses como comandante do corpo de alunos da academia. E eu falava o seguinte, ó: não espere formar o melhor policial do mundo e não espere que o policial saia daqui pronto. Porque não vai sair. Porque assim, a atividade policial é extremamente dinâmica. E as ocorrências são heterogêneas o tempo inteiro. Então, coisas que não aconteciam no passado acontecem hoje. Por exemplo, a nossa atividade. Trilho de trem, agora é trilho de trem com explosivo, trilho de trem com fogo. Só em relação à barricada. Olha como é que já mudou uma coisa para Imagina a polícia como um todo. Né? Então, camarada, pegava ocorrência policial de briga de marido e mulher. Agora pega ocorrência de briga com marido e com marido, mulher com mulher. Mulher com LGBTQI. Que porra é essa que eu nem sei mais? Mas o cara tá pegando e o cara tem que estar tá sempre acompanhando isso. Então, olha como é que a atividade policial é dinâmica. Então, o NHS, ele é fundamental, porque você não vai conseguir, na escola, fazer todas as oficinas. Você vai sempre pegar uma ocorrência diferente. Então, para isso, você tem que preparar o policial como? Por isso que o treinamento tem que ser constante. E aí, é uma deficiência da nossa tropa. Por quê? As tropas especiais treinam constantemente, mas a tropa ordinária não. Então, qual é a minha briga hoje na polícia? especificamente lá no CSPP. Eu tenho que treinar minha tropa ordinária. Enquanto não treinar minha tropa ordinária, eu não vou conseguir. Então, assim, uma coisa é eu jogar o cara para o NHS com conhecimento, com adestramento. O cara não pode saber aquela ocorrência específica, mas ele já tem um arcabouço de conhecimento para desenrolar. Então, é mais ou menos por aí, é assim que eu penso. Não, então a gente está falando a mesmíssima coisa. Engraçado que eu tô conversando com o um capitão é, da... da... Da, do PREC, né? O precursor paraquedista, que também é uma tropa especializada. E diga-se de passagem. Alto nível. Né? A altíssimo nível. As nossas Forças Armadas, assim, tecnicamente, os caras são. São, são aço. E, e aí, assim, eu falando com, com esse camarada, eu falei assim: eu falei, meu irmão, trocando essa ideia, né? E aí ele falou, irmão, aqui a gente adota o NHS direto. Só que o que está acontecendo hoje. é, é, é nesse, nesse, nesse universo tático operacional. É, como, como foi falado aqui em um dos nossos episódios, de forma leviana tem algumas pessoas que tentam descredenciar é, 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 a, a sigla NHS. Né? Só que, na verdade, é a falsa percepção. Então fica tentando implementar uma coisa nas pessoas que possuem pouco conhecimento de causa e falando o seguinte: não, que NHS não serve para nada, isso é coisa de, de, de instrutor, é coisa de pessoas que não têm conhecimento nenhum. Que não treinam, que não isso. Galera, quando a gente fala NHS, é, é, não só, como vocês perceberam, é, os operadores que já passaram por aqui, assim como agora o Major Novo, que é duas vezes caveira, o cara é caveira duas vezes, falando sobre o NHS e falando do real NHS. O real NHS é o arcabouço de técnicas e conhecimento, e adestramento que você tem, você consegue desdobrar no terreno para que você possa adaptar e vencer. Superar obstáculos. Isso é o verdadeiro NHS. Não é aquele cara que não faz nada. Deixar bem claro, não é isso que a gente defende. Não é aquele cara que não treina e fala: ah, não vou fazer nada, não quero conhecimento, não vou estudar. Chega lá na hora do desenrolo. Esse vai morrer. Esse vai morrer. Uma, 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 um ponto interessante, cara, em relação ao NHS é o seguinte: teoria não pode ser desconectada da prática. Então, o NHS sai normalmente para as tropas que estão operando muito. Então, por exemplo. É um tópico que a gente não, não comentou aqui, mas vamos comentar. Vamos jogar ele dentro do NHS, que é o socorrismo operacional. Por que, que o socorrismo operacional do BOP é diferenciado? Porque O policial do BOP lá, o socorrista, ele tem mais conhecimento do que um médico? Claro que não. Claro que não. Só que ele meteu a mão num cara baleado no terreno. Então, essa prática dos camaradas é diferenciada. Tu viu o absurdo? O coordenador do curso foi salvo pelo subcoordenador. O subcoordenador foi baleado e o, o instrutor tal salvou o cara. É negócio de louco. Mas por isso que tem o NHS, porque o cara tem a prática. O cara tem a prática. Então, às vezes, a gente vê tropas altamente adestradas, os caras são bons pra caramba. Só que nunca colocaram em prática. Então, por isso que o BOP é diferenciado e tem que ser tratado assim. É por isso que o core é diferenciado, tem que ser tratado assim. Por isso que o meu policial do convencional, o meu patamo do 16, 14, 41, eu tenho que tratar esse cara diferenciado. Por quê? Porque o cara tá colocando em prática diariamente, pô. Ah, joga o jogo. Joga o jogo. Então, assim, eu respeito todo mundo. Todo mundo. Tecnicamente, com certeza, tem nego muito mais preparado do que eu. Só que a pergunta que eu falo é o seguinte. Esse cara pegou aquela técnica dele e colocou no terreno, porque se ele não fez isso, sinceramente, eu não coloco na minha patrulha. Não coloco, não coloco. É por isso que o COESP, o CAT, são cursos muito procurados. Porque ali, meu amigo, a fase que decide no curso, né? Ribeirão das Láses é importante, Tatiai é importante. É Catinga é importante, paraquedinho, tudo é importante. Agora, a fase principal é a fase de operações. E eu posso falar isso que eu coordenei os dois. Eu coordenei CAT e coordenei coesp. Isso que eu ia te perguntar. Eu, eu sabia que você já tinha coordenado um CAT. E eu ia te perguntar hoje se você já tinha coordenado um COESP. Coordenei COESP e CAT. Coordenei os dois, fui chefe de são da instituição do BOP quase quatro anos. Criei o CTPU no Choque e o Socorrismo isso, Operacional. Só falar, socorrismo operacional. Então, assim, é, o que me interessa. De fato, é a fase de operações. Porque não adianta eu ter um policial altamente capacitado, se na hora do pega para capar, na hora do evento, ele não consegue pegar aquele conhecimento teórico dele e colocar na prática. Por quê? O combatente ele tem três pilares: físico, técnico, psicológico. O psicológico é o mais importante de todos, porque se você não controlar ele, você anula os outros. Então posso pegar o melhor atirador de de PC que tem o melhor mas se o camarada, o tiro vindo do outro lado, ele não conseguir colocar toda a técnica dele em prática, ele não serve para aquilo. Ele vai continuar atirando no papel. Então, assim, é muito importante para que o NHS saia que a gente coloque o camarada no ambiente hostil. Ou seja, tem que ser experimentado. Tem que ser experimentado. Se não tiver, não, não tem como funcionar. Bom, já vi uma vez você falando o seguinte. Que, que isso aconteceu. Tu me contou isso lá no, no curso de socorrista operacional. Galera, eu tive a oportunidade de cursar com, essa, com esse camarada aí. E foi muito bacana. Chegar lá e ver ele ser reconhecido. Porque a época ele... A frente, né? O, o BOP ainda não tinha... Né, se eu estiver falando alguma besteira, você pode aí. O BOP ainda não tinha ainda o módulo. Apesar dos caras terem prática. Já estava atuando como. Mas ainda não tinha o curso específico. Tinha uma galera que tinha conhecimento. Mas não tinha, ainda não, não existia o curso de socorrista. E aí o Léo ele estava ele à frente do setor de treinamento e falou: galera, olha só, se vira aí e monta o curso. A gente precisa desse curso, a gente precisa multiplicar o conhecimento que vocês têm para os demais operadores da unidade. E aí, cara, foi muito legal chegar lá, e, e, e primeiro, você foi o idealizador, impulsionou, reconheceu o conhecimento dos camaradas. Que já estavam lá executando a atividade, porém sem legitimidade, vamos dizer assim. E aí você olhou, olhar aquele olhar de, de, de futuro e falou, meu irmão, aqueles caras ali tem que multiplicar o que sabem para salvar mais vidas. E aí você vai lá e fala, cria-se o curso de socorrista operacional. E aí depois foi depois de quantos anos, Léo? Que aí você senta senta no banquinho foi. Oito anos. Então, cara, olha só para tu ver como é que é a mentalidade desse camarada aqui. Há oito anos atrás. Ele criou o curso e depois de oito anos ele senta lá como aluno. Cara, Aulas. E, e, foi, e foi surpresa para mim aquela homenagem ali, porque assim, sou um cara meio avesso, esse negócio de solenidade, assim, eu não ligo. Já me ofereceram medalha, eu não fui nem receber, porque assim, é, às vezes contaminam as coisas, né? Coisa que é para ser bacana, mas contaminam nem, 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 nem por receber. Foi engraçado que eu fui indicado para uma medalha na polícia, entendeu como é que eu sou meio largado para essas coisas. E eu não fui receber, em vez da medalha, eu recebi um documento pra responder porque que eu não fui na sua realidade. Normal, agora responda é, aí pra tomar uma cadeiazinha. aí pra tomar uma cadeia. Tava todo mundo te esperando. O senhor não... medalha, tu não aparece, então tipo, Você tava porra. todo mundo te esperando, o senhor não apareceu. É, e tal. Mas o que aconteceu? A questão do socorrismo, é, nada se cria, né? Tudo se copia e se adapta. A gente tem uma maneira de falar que, ah, eu criei. Eu não criei nada, cara. Eu fui pra Colômbia, e lá na Colômbia eu vi que a Colômbia. Ah, mas aí acabou, deixa eu. Senão vou me perder. E aí é o seguinte, e eu lembro que você na, a gente estava no curso, foi por isso que eu acabei falando do curso, senão eu ia ficar vago. E aí no a gente lá no, em um dos intervalos você falou comigo que também na Colômbia os caras dão um valor um, um valor é, para essa fase do curso, que é a experimentação do aluno, levar ele para operações reais. E você coloca dizendo até o seguinte, fala cara a gente estava indo para um evento e a coisa lá realmente acontece, assim como no Rio de Janeiro a bala realmente come. E é do nada e a gente estava indo para um evento e morreu um operador da Colômbia. É, o subcomandante da é unidade. Era o subcomandante, então é. eu já tinha morrido um operador cursado e é. aí toma-se a decisão de regressar com os alunos para que eles não fossem, fossem exposto, expostos a um risco mais, mais, mais é. extremo, né, vamos dizer assim. Então é, aqui eu acho que acontece a mesma coisa é, é, no, na Core, é, onde eu tenho a oportunidade de servir nos nossos treinamentos. Também é a fase do nosso curso que, que é dada mais, mais, a maior atenção também. Que espera do aluno realmente isso, até porque ele vai, ele vai ser lançado né, no olho do furacão e ele tem que corresponder a isso. Só que ainda assim, é, como a gente às vezes fala, pô. Não, ele, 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 apesar de estar tá sendo experimentado aí também, não se leva também ele para ser experimentado no, no, numa situação de altíssimo risco, vamos dizer assim. É mais ou menos seria isso? É, né? é, é difícil, né? Porque assim a comunidade é sob forte influência do crime, né? Do tráfico, da milícia e que é tudo a mesma coisa, né? Eu cantava essa pedra 10 anos atrás e eu falava é tudo a mesma coisa. Tudo, mesma coisa. Mesma coisa. porque A motivação do cara é única. Qual é a motivação dele? Dinheiro. Então, a partir do momento que a motivação do cara é dinheiro, tu não pode confiar nele. Ele vai ver o que dá mais dinheiro e vai entrar. Eu levantava e cantava essa pedra há muito tempo. E aí, é, é um risco porque é imprevisível. Então, olha a responsabilidade. Pode virar do nada do coordenador. Né? E eu sempre fiz força para jogar o aluno dentro mesmo. Eu até falo mais. Eu, por mim, no EAT eu botava o juiz, o promotor. Também para jogar um pouquinho. Dentro do blindado, para pelo menos fazer um Uber Bop ali pra ele saber que só de passar de blindado o nego mete bala. Já pro cara saber que não é bem como narram de que a gente vai lá e o tiro é nosso, né? mais isso aí nunca foi autorizado. É... Então a responsabilidade é muito grande. Então você tem que ser aqui gradativo. E eu ainda passei por uma situação pior. Eu, quando coordenei o CAT, pediram para eu levar uma equipe de reportagem. Que até um vídeo que viralizou, que a repórter chega para mim e fala assim, é, que eu Ah, morreu, eu falei, por, morreu mais algum? Eu falei, por enquanto não. Aí aqueles ah, bobos de internet botaram uma caveira na minha cara, óculos escuros, aqueles. Aquelas sacanagens que vai na internet, esse vídeo viralizou, eu, me manda isso toda hora. Tenente, você nem só fala merda mesmo, né? A mulher me perguntou na hora, eu não pensei e respondi, né? Ah, também tá, era. A resposta era aquela mesmo. Então assim é gradativo o negócio, mas é uma responsabilidade gigante. E nesse caso da Colômbia era pior porque o curso era internacional. Então imagina um brasileiro fazendo um curso na Colômbia morre com uma troca de tiro da FARC. Então os caras foram muito prudentes. Então você tem que chegar, que eu falo, o meio-termo sempre é a melhor opção. Tem que botar o aluno, tem, mas eu não vou pegar o aluno, vou botar duas horas da manhã no alemão. Ou se for fazer isso a equipe entra antes, para minimamente você Sim. ter um controle. Porque tu imagina a situação, cercado, cercado cuidados, tu já né, coordenou o curso, tu sabe disso. Tu imagina a situação, você coordenando um curso, indo para uma área desse tipo, uma área vermelha, você tem a tua vida, que você tem que se preocupar, que tu pode tomar um tiro também. O aluno, a equipe de instrução, a ocorrência em si, tudo para administrar. Então assim, a gente diz, é, a chancela do caveira é coordenar o COESP. não é fazer. Entendeu? Porque às vezes coordenar é pior do que fazer. Sim. Porque no CAT, por exemplo, que eu coordenei, morreu um aluno no primeiro dia. E aí? Me falou morreu um aluno no primeiro dia. Você falou de cenário também. Entendeu? Então, assim, se eu não tivesse administrado aquela crise, provavelmente eu também não estaria aqui, eu estaria preso. Então, coordenar curso é muito difícil, ainda mais nessas unidades, onde o nível de risco, o nível de estresse é Acom gigantesco. Acompanho o tempo inteiro, acompanha né? Acompanho o tempo inteiro. Então. Essa questão de, de operação real é muito importante, é o diferencial, tem que ter, você tem que avaliar o cara, senão você vira um, uma unidade para os outros, entendeu? Ah, pô, beleza, tal, a gente vê muito isso, né? principalmente com a caveira, hoje a gente vê uma banalização da caveira, todo mundo quer botar caveira em tudo. isso né? eu, de, Deixa eu te falar, além da banalização da caveira, o que, que você acha da caveirização dos cursos? Equívoco total, equívoco total, por quê? O curso de operações especiais e o CSPP, que é a unidade que eu estou hoje, né? o Centro de Instrução Especializada de Pesquisa Policial, que é uma unidade de ensino subordinada ao COI, ela é responsável hoje pela formação especializada da, das unidades. Então, o BOP, o Choque, o BAC, não fazem mais curso. Eu faço e entrego o policial pronto. Essa é a ideia. Uhum. Que é assim que a gente está desenvolvendo. Foi muito por causa disso. Por quê? Porque depois do Tropa de Elite, principalmente, a notoriedade do batalhão. É, todo mundo achou que aquilo ali era o certo, só que aquilo é o certo pro o bope, porque a missão do bope é específica. Então, Todo mundo quis ter um coesp para chamar de seu, então todos os cursos, a ah, curso do batalhão que faz policiamento na via láctea, para não dizer um batalhão, ah, o cara queria botar o que fazer no coesp, não, cara, vai aprender alguma coisa de via láctea, curso do batalhão que faz policiamento de bicicleta. Não, bota aí pista de luta. aí, cara, para quê? Bota a defesa pessoal, pessoal. Pista de luta para quê? O COESP não é padrão de formação. Porque o COESP, com de operações especiais, é pro cara, é o último rádio, é a última linha de defesa. Então, começou. Aí começa, uma... tipo assim, cursos que antigamente não. Antigamente tinha um... existiam cursos que o cara não era numerado. Sim. Aí depois disso, agora. Ah, vou fazer curso de corte e costura, bota número. É, não, é, e para que botar número no e cara? Aí, o irmão? fator principal que é você formar o cara bem, você dá uma gama de conhecimentos Pro cara específico daquilo, acaba ficando em segundo plano. E isso aconteceu em outros estados também. Então, por exemplo, eu fui algumas aulas de COESP de outros estados, que eu cheguei lá, os caras estavam fazendo coisas que a gente não fazia mais aqui. Entendeu? Então, assim, porque o curso ele veio evoluindo ao longo do tempo. Então, como qualquer processo. Então, coisas que aconteceram no CoEF lá em 78 não acontecem mais hoje. Outras permaneceram, porque tem que manter. É a tradição do curso. Se veio dando certo, mas outras mudaram completamente. Então, assim. É, e eu ia para o estado X, o cara tava fazendo coisas que eu fiz no CoEF que faziam em 78. E eu ia falar pro cara, meu amigo, o que você está fazendo isso? Não, porque aqui é igual lá no Rio. Eu falei, não, mas lá no Rio não tem isso. A gente não faz mais isso, lá acabou. Aí o cara me olhava assim, sem graça assim cara não tem isso cara isso aí, isso aí você só vai ter problema fazendo isso né então para dar um exemplo aqui bem claro contato físico eu sou contra sempre fui e não eu dou contato pergunta pro Dumont, pergunta pro Pereira se algum deles eu tive contato físico com eles não não faço isso porque não precisa pô eu fui para Colômbia fiz um curso extremamente duro lá muito duro o curso é muito duro o percentual de formados é o mesmo daqui do Ceará do Rio de Janeiro e os caras não encostam a mão em você, a não ser nas aulas específicas. A não ser nas aulas específicas. O cara, aula de defesa pessoal, o cara não se defendeu, quebra o cara e leva para o CTI. Mas aí você consegue justificar porque quebrou o cara. A aula era para isso. Quando você banaliza o contato físico no curso, primeiro, o cara não aprende nada. Ninguém aprende tomando porrada. Entendeu? Ninguém aprende tomando porrada. Segundo, o cara não quer aprender, ele quer que o tempo passe. E aí você perde o objetivo, que é o cara... Ali é uma escola, o cara, o cara tem nem que aprender. O cara, nem tira dúvida, né? Exatamente. Eu vou perguntar e tomar um Aí ficam repercussões bom, criminais, bom. né? Repercussões administrativas, imagem da unidade, ou seja, uma série de fatores, cara. Uma série de fatores. Aí você forma caras brabos, assustados, mas sem saber porra nenhuma. É o que acaba acontecendo. Então assim, a gente tem que defender que a polícia tem que ser profissional e tem que ser técnica. BOP, CORE, não são padrão pra porra nenhuma. Porque a atividade é muito específica. A nossa atividade é muito específica. Atividade de operações especiais. Ponto. Curso de moto patrulhamento é uma coisa. Curso de ação de cães de é outra. Curso aéreo é outro. É diferente a expertise do cara. Entendeu? O cara de aéreo tem que conhecer de aeronave, rapel, tiro embarcado e, e, e ponto, amigo. Entendeu? Então... É, a polícia chegou um determinado momento, a PM, que ela perdeu a mão, sim. Perdeu a mão. Eu vou dar um exemplo aqui prático. Eu criei um curso na polícia, eu com a equipe, né? Chamado CTPU, curso tático de patrulhamento urbano. É um curso de choque. Né, é um curso de, como o nome já diz, patrulhamento urbano motorizado. O cara tem que aprender abordagem, tiro, patrulha, ou seja, é um curso muito básico. Eu, eu, eu fui para a rota. Na época o choque não tinha esse curso, eu fui na rota, aprendi, os caras são os melhores nessa, nessa, nisso aí. Fiz um estágio lá com eles, voltei, criei um curso, um tenente foi para Brasília, fez o um curso lá, a gente juntou conhecimento, peguei o que eu tinha em Brasília, criei esse curso. Coordenei a primeira e a segunda edição. Saí do choque. Aí é aquela questão de é, é, de descontinuidade. No terceiro curso, me chamaram para ser instrutor. Eu, como eu conheço o meu povo, eu falei, cara, deixa eu ver o QTS do curso. Tinha rapel. Rapel. Eu peguei aquilo e falei assim, rapel? Peraí, pra quê? Ah não, porque o coordenador quer, o comandante atual acha legal e tal. Eu falei, peraí, mas o curso é de patrulhamento tático motorizado. Se você conseguir botar a viatura numa via de rapel e descer com ela, tá tudo ótimo. Se não, não é pro curso. Aí os caras, não, mas é, peraí e tal. eu falei, ah, aí é isso. Aí o curso foi todo desconstruído. Aí agora a gente teve que reconstruir o curso de novo. Cara, quer fazer um curso de rapel? Vai fazer curso de altura no bombeiro, que você vai fazer muito rapel. Vai fazer o um curso de aéreo, você vai fazer muito rapel. Vai fazer o coeste, você vai fazer muito rapel. Mas esse curso não é pra isso, pô. Não pede. Exatamente. Imagina. Né? E eu era caveira. Quando eu criei esse curso. O que, que o curso tinha que ter? Tinha que ter tudo isso. E eu não botei. Tinha que ter mergulho, paraquedismo, altura, dentre outras coisas, né? Eu não botei nada disso. Eu criei um curso específico. Então assim, é aquela questão do cara, todo mundo, é o que eu digo, todo mundo quer um Coesp para dizer que é seu. Todo mundo quer ser mais brabo do que todo mundo, todo mundo quer acha que é isso que é, esse é do ser humano, né, cara? Cara, é a tal, é o mal do século, é ah, o mal do século, a tal da vaidade. Exatamente. Combate, fala pra galera. Tu, tu, tu me contou aquele cenário é sobre essa justamente tava falando sobre essa questão do contato físico em cursos. E aí, você me passou como é que foi a tua experiência com a pesagem das mochilas. Que, que você falou que, que, que não tinha essa, negócio. A mochila tinha que pesar X quilos. É, é. é porque, assim, o, o curso lá na Colômbia, é, por você já ser operações especiais, fazer um outro curso é complicado, né, cara? E quando eu cheguei lá, foi uma parada bizarra, assim, porque eu fui para lá em 2009 e o Tropa de Elite tava passando lá. Então eu cheguei, os caras estavam me esperando, meu Tipo assim, meu irmão, vamos ver. Cadê o e eu era o único caveira. Foram outros brasileiros, todos eles muito bons, todos eles se formaram. Dois caras do GAT, meu irmão. Os caras assim. Um cara da Paraíba, um cara de Goiás. E um foi um sargento do comigo. Todos os caras, aluno profissional, todos os caras muito bons. Só que eu era o único caveira. Então os caras, casa do nome, os caras, cara, os caras queriam me, me sacudir. Então eu era o primeiro a passar na pista, a carga era maior e tal. Só que pedagogicamente, o curso lá tem uma coisa muito interessante, que é o quê? Ele é gradativo e ele prepara o cara para o curso. Entendeu? E eles preparam o cara para se formar. Eles não preparam o cara para ser desligado. O cara é desligado naturalmente. Então, por exemplo, essa questão da mochila. É normal os caras operarem lá com uma mochila de 35 quilos. Porque os caras vão para dentro da Amazônia, ficam 7 dias, 10 dias, o cara tem que carregar peso. Só que o cara ele não pega 35 quilos e joga em cima da tua carcaça da noite pro dia. Ele joga 5, joga 10, joga 15. No final do curso você tá com 35, mais o equipamento. Ou seja, ele te prepara para isso. É né? Muito bacana, assim. É, é gradativo o curso. E aí, é, você tinha duas mochilas. Uma com equipamento e uma que era para educação física. Você era preparado com a mochila na educação física. E o cara saía no QTS lá, o cara falava: amanhã 10 quilos. E do lado do alojamento tinha um monte de areia. Tu ia lá e uma balança. Tu ia lá, 10 quilos. Botava a mochila nas costas. E os caras não fiscalizavam. E era igual os nossos cursos aqui: cerimonial. Todo mundo tira a mochila e bota. Todo mundo. E os caras deixaram umas duas, três semanas sem fiscalizar. E tal. Um belo dia os caras foram lá: aluno Fulano, mochila. Botaram lá, em vez de ter 15 quilos, tinha 12. Desligado. Desligado. Chamaram o aluno, desligado. Faltou com a verdade. Não era 14,5 Tinha menos 3 quilos. Os caras desligaram o cara. Qual o atributo que os caras estavam avaliando? Disciplina consciente. Que é fundamental na nossa atividade. Polícia é disciplina consciente. Por quê? Porque eu tô na rua sozinho. Eu vou fiscalizar a população, eu não vou ser fiscalizado. Ah, tem a supervisão. Supervisão, pô. Que supervisão? A fiscalização que funciona é a fiscalização horizontal, é minha, do meu par. Não é do supervisor. O supervisor tem que fiscalizar 300 caras. O supervisor está resolvendo a ocorrência na delegacia. Então, se eu não criar no meu policial esse atributo de, de disciplina consciente, já era. Porque o cara vai arribar, o cara vai embora, o cara vai dormir, o cara. Não adianta. Então, eu, se eu, a partir do momento da escola, é uma crítica que eu fiz nas escolas da polícia. Eu tenho que tratar o cara como oficial desde cadete. Eu tenho que tratar o recruta como soldado desde o recruta. E, tipo assim, meu filho, lá fora ninguém vai te fiscalizar não. Quem vai te fiscalizar é a população. Então não faz o certo não, para você ver. E isso me chamou muito a atenção. Ou seja, os caras implacáveis. Não fica fiscalizando todo dia não, mas vai lá pontualmente. Quem lesar, que nem a gente fala, é desligado. Não serve para eles. E tá certíssimo. Tá certíssimo. Força tem que ter controle. Força sem controle é barbárie. Entendeu? É assim que eu penso. Ou eu frio? Ah, frio é doído demais. Odeio frio, cara. Até hoje eu tenho trauma de frio. Estou um banho quente, para dar um calor do cão. Estou um banho quente, Mas eu odeio frio, cara. Odeio frio. Frio não é de Deus, não. Tu controla sono, tu controla fome, tu controla sede. É, até o teu corpo pifar, mas tu controla. Agora, frio. Quem controla frio? Pode reparar todo curso de operações especiais: qual é a etapa mais doída? Frio. Aqui no Cio, na Colômbia, na Inglaterra, na Alemanha. É frio. Frio, pô, e lá era doido demais, cara. Lá era doido demais, porque o curso era em Bogotá, 2.600 metros de altitude. Então já começava mal. Altitude, frio. E, e os caras gostavam, né? Aí eles sacaneavam os brasileiros e sacaneavam os costenhos, que são os colombianos que estão da costa, né? Cali, porque é calor. Aí eles, é, costenho, brasileiro, vem aqui. Aí tinha um Lago dos Patos, né? Eu Não sei nem como é que o pato desgraçado ficava lá. Eles falavam, se o pato tá lá, vocês podem entrar. Aí botava ah. a gente no lago, por aí ia. Tipo, se o assim. um patinho nadando. É, o pato tá lá, né? Não, então não dá pra nadar é, também. Dá pra gente ir, pô. O pato tá vivo, por que, que tu vai morrer? Tu não é mais evoluído, a espécie não é mais evoluída? E aí os caras usavam isso. É bacana, aprendi muito. E, e, na, e na mata, combate? Alguma, alguma coisa assim que te surpreendeu? Alguma coisa que. que te chamou a atenção na, nessa parte de sobrevivência? Ou. ou, ou, a, ah, não, parte ah, ou a própria ah, operacionalidade? É, porque aqui, aqui, e depois que eu voltei lá da Colômbia, a gente, eu também fiz algumas mudanças, né, junto com a equipe lá. Ninguém muda nada sozinho, né? É, que a gente trabalhava com dois conceitos, né? Conceito de patrulha urbana e patrulha rural. E aí a gente mesclou, e agora é o conceito que a gente chama de patrulha mista, né? Que é o quê? Você opera na comunidade, sai na mata, ou entra pela mata e sai na comunidade. Esse foi até um, um dos fatores que nós mudamos o nosso uniforme, né? A gente ter um uniforme híbrido, que se... Camufle tanto no ambiente urbano quanto no ambiente rural. Lá, a realidade deles é muito a questão do, da, do confronto em área de mata. Então, por exemplo, o curso lá são cinco meses, mas 45 dias são só só rural. E eles têm um outro curso lá, que até um major nosso que é formado, que é o Comando Runga, que é cinco meses só de mata. E assim, muitas coisas assim diferentes. Por exemplo, aqui a gente trabalha, um exemplo, não sei se lá no curso do COD trabalha assim, mas no meu trabalhou, rede de selva. Rede de selva, né? Prende na árvore e tal. Uhum. Lá eles não fazem rede de selva. Lá eles trabalham com uma coisa chamada Cambuche, que é no chão. Por que, que eles não trabalham com a rede de selva? Porque o inimigo vê. Que tá na altura do, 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 do olho Jorge. do inimigo. Então tem que ser no chão. Aí eu, aquilo me chamou muita atenção. né? É muito aeromóveis, porque. Mas os aí casos, como é que fica a questão dos bichos, essas paradas? É mesmo. Lá quase tem, tem menos, porque é frio. né? Se for ali na região de Bogotá. Mas se for para Amazônia. Os caras botam algumas, que eu já não lembro lá, bota cinza, faz, as, faz a fogueira e bota cinza, bota alguns bagulhetes dele lá de, de, pra espantar e, e vai. para poder ficar é no melhor. Chão. É, mais forra, né? Não fica direto no chão e, e, e forra. Né, monta ali o círculo de segurança e tal. Então, assim, muito bacana essa, essa questão da diferenciação, mas por quê? Porque a gente já entrou em confronto na mata, já. Acho que os piores confrontos que eu tive na minha carreira foram em área de mata. Eu digo que combater no ambiente urbano é mole, porque tu tem abrigo. Abund abundância de abrigo. Agora, na área de mata, pô, o combate é muito ruim, porque tu tem escassez ou ausência de abrigo. Né? E aí o que vence o combate na área de ma mata é o apoio de fogo. Ponto, é quem atirar mais. Então os piores confrontos que eu tive na minha carreira, na, na, no BOP, e no choque também eu tive alguns, foi a área de mata, irmão. E eles trabalham muito lá na área de Mata Então essa parte de, de rural deles lá foi muito muito agreguei muito né e trouxe pra cá trouxe pra cá muita coisa e, e aquilo é o, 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 no, o nosso grupamento de guerreiro de selva ele é considerado um dos melhores do mundo né e é e yeah, é yeah. ninguém tem dúvida aqui, disso né? o nosso aqui eu tive a oportunidade de ir no curso lá só que, por que o da Colômbia me chamou mais a atenção? Porque olha, compara horas de combate real entre a Polícia Nacional da Colômbia em selva e o nosso grupamento de, de, de selva. Né? Então eu falei, não, eu tenho que ir lá para ver o cara que tá combatendo. Né? Ah, o nosso grupamento de selva aqui entra em confronto entra, mas muito menos do que os caras entravam, entram e entravam lá. Então eu falei, vamos ver, e aí muita concepção que eu tinha do meu Coesp, que eu fiz antes o Coesp, né? Que era oriundo do, do, do Guerreiro do Selva aqui, lá eu mudei muita coisa. Porque os caras tiveram que adaptar, porque eles estão em confronto lá diariamente, constantemente. Então foi bom que a gente deu uma mesclada no nosso conhecimento lá. É no aquela bota. questão do dinamismo do combate, né? Sim, porque sim. Porque até falar isso. Thay, né? A parte de Tai mudou é. muito. A parte de Tai, eles trabalham muito essa questão de Tai, técnica de ação imediata. E, e, e foi assim: o curso foi, né? foi doído. Foi um ano depois, então eu fiz um curso de operações especiais num ano e outro no outro. Quanto tempo combate de curso? Cinco meses lá. Cinco, cinco meses. meses aqui cinco meses lá. E, e... Mas agregou bastante. É aquilo cara. que você falou da formação, né, cara? Quase um ano só de preparação de, de operações especiais. Sim. Sim. E tu sempre agrega, né? Sempre, sempre vai agregar alguma coisa. Ah. Sempre vai agregar. Ainda mais desses caras, né? Que são experimentados, assim, os caras. Combate é muito, né? Muito. Eu prezo muito isso, combate. Tipo, a questão da experimentação. Se o cara realmente joga o jogo. É aquilo que você falou. Pode ter técnica, pode ser cursado, pode ser o que for, mas. Se só fica no campo da teoria, se não, não, se não, não coloca, na, não tem como. Combate, vamos falar aqui. Acho que a gente tá chegando já ao final aqui do nosso bate-papo. Me lembrou o seguinte: tô de olho nessa pizza doce aqui, que eu gosto de doce, né? Eu também. Pra que a gente não consegue comer, pô? A pizza doce, sacanagem isso aqui. A salgada eu tô até conseguindo, mas a doce não dá, senão vai acabar o podcast. É, tá... Me, me... Tá, tá saindo o som aí ou não? É aquela de deixar, na deixar o lembrou, cara né? na instigação, né? Bota ali aí, do lado. Aí lembrou o seguinte, cara. Pô, a gente lá no curso, né? O instrutor vem com pizza. Churrasco. Sanduíche, tá? churrasco. Tu lá olhando. Aí eu me lembro. Aí, bota aí, bota aí. A gente tava lá, né? Na... cabeceira <laughs> na... da Serra dos Do Molezinha do atravessar aquilo ali. Pô, tranquilo, né? Ah, nossa. Até hoje eu tenho dúvida se aquilo foi sacanagem ou não. O paramédico que tava acompanhando passou mal, cara. Passou mal, no meio da marcha, o cara... Acho que foi armado essa porra, não é possível. Tivemos que carregar o paramédico, cara. Pra facilitar o sabe? Ah, a foi armado. Foi armado. parecia que o cara passou mal mesmo, ele era um artista, o Não, cara. o cara fez, é talentoso. no um Nutella aí vai falar que eu tô falando de ba barrigo, boca cheia. Foda-se. Aí... Paramos lá pra fazer um autorário lá. Não, pode até pra pernoitar. Paramos pra pernoitar. Aí tô lá, mano. Deitado lá. Falei, cara, graças a Deus, cara. Vou ter pelo menos quatro horinhas de sono. Meu Deus do céu, é uma, uma glória, né? Daqui a pouco, cara. Aí, eu juro por Deus, cara. Tô escutando barulho assim, ó. Gritando alguma coisa, cara. Era o coordenador do curso. Aí só escuta assim, 14. Meu senhor, avança aí, 14, avança aí. Eu era o 14. Avança aí. Cheguei lá, o cara tava fritando um hambúrguer, cara. É muita sacanagem, né? Fritando um hambúrguer. O cara levou um hambúrguer. Cara, o cara levou um hambúrguer lá pro meio da Serra dos órgãos. Só pra sacanear o aluno. Aí ele virou bem mim e falou assim, 14. chama aqui porque eu tô com uma dúvida. Pois não, coordenador. Você acha que meu hambúrguer vai ficar melhor com uma ou duas fatias de queijo? Aí, é muita sacanagem, <laughs> né? Eu olhando, cara aí, eu não sei o que eu varei pra comer aquele hambúrguer ali, cara. Eu matava uma, pra comer aquele hambúrguer. Eu tô olhando. Acho que com dois fica melhor, senhor. Tu acha? Que vai ficar o, o queijo, não vai atrapalhar o, o, o gosto do hambúrguer, não. Eu falei, não, vai ficar bom, senhor. Não, obrigado então, Coturas. Vou botar dois aqui. Tu não tá servido, não, né? Eu, não, senhor. Então pode voltar lá, não, vou botar aí Tá igual isso aqui. Eu tô aqui querendo atacar a pizza doce. certo Mas não dá. Ah, é evento, é, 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 tem que ter o um momento, né? É, controle emocional. <laughs> é, controle né? emocional. É, é, isso aí. É. Tem que deixar, manter aqui, ó. Tô sustentando, porque é o chocolate, meu irmão. E agora essa casquinha aqui, ó. Essa casquinha, você já comeu essa pizza aí? Porra, maneira, cara. Essa aqui tem não vou um... propaganda, não, mas, porra. Tem essa, essa casquinha aqui conheço, é boa. Pô. Boa pra porra. Eu ia te perguntar o seguinte, combate. É, que eu acho que pelo de tanto que a gente falou aqui, eu acho que tem duas perguntinhas aqui pra gente. Manda aí. É, essa, essa essa questão, ainda dentro da, da, da experimentação, dessa questão de realmente jogar o jogo. Né? Acontece das vezes, eu, eu percebo isso, é, comigo até, que é por conta da demanda que a gente tem, acredito que o BOP não seja diferente, o choque também não, é, às vezes a gente não consegue manter o cronograma do Adestramento da tropa, tipo aquele planejamento que você tem. Ah, agora a gente vai ter essa semana pra treinar isso, na outra, isso. Não, Só que, meu irmão, é um aqui pra gente, Rio, Rio sendo Rio, é acionamento constante. Sim. E aí acaba que. Ah, não, meu irmão, e, ó, equipa, operação. Equipa, operação, aí tu treina. Aí, como já aconteceu diversas vezes, você tá lá no meio do treinamento e ó, prioridade: embarque e vai. E suspende o treinamento no meio do caminho. E aí acaba aquilo que a gente chama de treinamento é, é, sob fogo. É, que é o treinamento sob fogo, né? Você não consegue ter o que algumas tropas conseguem se dar o luxo de falar assim, ah, e o treino continuado, que é o adestramento constante. Sim. E aí a gente acaba aqui e fala, irmão, aqui às vezes, muitas das vezes se treina jogando. Sim. Né? E por, por essa razão, como você falou, se busca muito dos nossos treinamentos, dos nossos cursos. Tipo, a Coreia é muito requisitada para isso, assim como o BOP. Porque a galera quer viver como é que joga. Sim. E aí você considera que isso, isso é um ponto positivo pra gente? E a gente acaba exportando conhecimento? A gente acaba. Sim. Eu tive lá no Core, né? Como teve um colega, eu já escutei de um colega de Manaus. Se a gente cortar, o cara falou assim: Pô, meu irmão, ir no Rio é bebê da fonte. Não, sim, claro. Eu tive, eu tive na Core tem um. Deve ter um mês. Fui lá, um abraço lá no Fabrício. De serviço lá no Jacaré, falei, vou lá rapidinho. Aí, a gente conversando, e se eu não me engano, a Core tinha iniciado o curso do Core de São Paulo. E eu falei para ele, Fabrício, todos os cursos de operações especiais das PMs são oriundos do BOP do Rio de Janeiro. Foi alguém, que é o primeiro, alguém veio aqui, voltou pro Estado, fez o curso dele. E vocês têm que abraçar isso. Por é, referência... exemplo, vai ter agora, sem te cortar. É, como eu tive no Espírito Santo semana passada, estou indo para lá agora também no final de semana, Major Rogério, que é a caveira do Bop do Rio de Janeiro. Acho que é Rogério o nome dele. Hum. E vai ter o primeiro Coesp do Espírito Santo. Isso aí, tem que ser. E aí, o que acontece? O camarada vai, vem aqui e leva o conhecimento. Leva o conhecimento. O que, que é importante? Primeiro, o camarada tá sempre voltando aqui. Porque, exemplo, eu tô fora do BOP já vai fazer um ano. Eu quando voltar lá, vou ter que dar uma reciclada. Então o camarada que vira né? aqui fazer o curso e embora e nunca mais voltar, esquece. E só vai ter um pedaço de borracha no peito. Por isso, um cara que eu admiro e respeito é o Bettini. Porque o Bettini, ele é caveira, se não me engano, em 2006. E sempre que pode, vem dar sempre uma piruada. Que pode, vem dar uma piruada aqui. para manter o. E vem aqui é soldado, irmão. Entra na patrulha ali e tal, e vai pegando. E, porque senão o conhecimento é aquilo. Uma coisa é ter o conhecimento, outra coisa você está adestrado. São coisas distintas. Né? E aí, em relação ao que você falou, é, eu sempre fui um cara muito entusiasta do treinamento. Fui chefe de sessão de instituição do BOP, fui chefe de sessão de som do choque, hoje estou no CSPP. Isso passa muito, cara, pela banalização do Conselho de operações especiais. Né? É, e o, a banalização do Conselho de recursos especiais. Então, assim. Se você for parar para analisar das suas operações quais foram de fato de operações especiais, né? Então hoje esse conceito operações especiais, infelizmente na polícia ele está banalizado. Você faz operações ordinárias como se fossem operações especiais e não é. Então eu defendo o seguinte: a nós temos que fazer operações especiais. Vou dar um exemplo prático: policial encurralado em determinado lugar, não é o Bob que tem que ir. Você pode mandar o batalhão da área em apoio, você pode mandar criar uma outra força, você pode mandar o choque, o Bope tem que ser a última voz. O que na prática às vezes não acontece. Tem um problema, manda o Bope. Manda o bop. Isso não é operação especiais. Operação de policial encurralado e tal, não é operação especiais. Mas cê, assim, combate, eu entendo o que você está falando, assim. Mas será que é por conta da periculosidade que se tornou isso daqui? Aí, dependendo do Sim, nível claro, da ocorrência. É claro isso acontece já com não adianta ele. nem mandar o, é o, o reforço tem que mas, já ser já tem que ser a última rádio, porque é, é a única que vai conseguir resolver mas aí você impacta na estrutura você impacta é, você impacta na estrutura você impacta no treinamento você tem um fator que é o quê? você banaliza a atividade da unidade e aí o vagabundo começa a ver te como é a unidade opera te vê demais perde aquele cara quem é esse cara perde o fator psicológico quer ver o cara constantemente né? então eu me lembro que quando eu fui Pro choque na primeira vez, eu falava isso. Falava, ó, a gente tem que fortalecer o choque pra que o choque cumpra determinadas demandas e desonere o BOP de outras. Pô, fui criticado pra caramba dentro do próprio BOP. ó o cara quer, até hoje eu escuto isso. O cara quer transformar o choque num novo BOP. Eu falava, meu irmão, deixa de ser idiota, rapaz. Eu tô querendo que o choque cumpra determinadas demandas pra que você de fato atue como operações especiais, que é o pra que você foi criado. Você entrar de dia, dia por rotas convencionais, tu não é operações especiais, pô. Tem que entrar por rotas alternativas, de preferência de noite, Com meios especiais. Isso que é operações especiais. Tu quer fazer policiamento ordinária e o problema é seu. Tu tá na unidade errada. Entendeu? Então, assim, é, e aí, de fato, começou o choque a ter força e tal. E é, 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 São Paulo, cara, faz isso muito bem. São Paulo, a PM de São Paulo é a referência. A PM de São Paulo é referência. Todos os sentidos e tal. As unidades de operações especiais de São Paulo, na PM, na Polícia Civil, não sei. Está começando ainda, né? Na PM, elas são preservadas. O batalhão da área é o que resolve o problema. Dificilmente o cara... Tem estrutura para isso. Aqui não. Aqui eu fui enfraquecendo meu batalhão de área, enfraquecendo o batalhão... E aí eu fico onerando direto as operações especiais. Não é? Está errado isso. E em São Paulo, eles ainda criaram uma segunda voz, que é o quê? São os tais... Os BAEPs. Então, o batalhão de ar não respondeu, ele tem uma segunda voz. Que seria tipo o comando intermediário, o Baep. Aí o Baep não resolveu? Aciona o gato. Aciona o GAT. Aciona o COI, aciona as unidades especiais, o, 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 a, própria, a própria rota. Então, assim, quando você onera demais, tem um lado bom porque o cara tá com prática. Mas tem o aspecto negativo, que é o quê? Exposição desnecessária, e começa. Problemas e tal. O BOPE é, um, é uma unidade de deixar muito tempo no terreno. Essa mentalidade obrigava muito na época que eu estava que eu à frente do grupamento de intervenção tática lá na CEAP. Tipo, tinha alguns tipos de, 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 operação, de operação que queria que colocasse o grupamento como uma primeira tropa de contato. Tipo, tinha que ficar ali de frente. O Bopes que já passou por isso uma vez, ah, trabalhando também na unidade prisional, um tempão atrás, antes da criação do JIT. Então, pô, eu tinha que ficar ali aquilo que às vezes a gente chamava até de televisão, porque, tipo assim, ficava ali de frente olhando. Ou seja, toda a rotina da unidade que era dada pelo, pelo, pelo policiamento é, convencional, você acabava tendo que fazer aquilo. Ah, sim. E isso desgastava, banalizava. E quando você tinha que realmente entrar em operação, você já estava estressado, já estava com pensamento, já estava com parcialidade. Sim. Ou seja. Mas sabe por que isso acontece, Andrade? Porque pro gestor, e a gente tem que se colocar no lugar do gestor, ele quer que o problema seja resolvido. Então o que, que ele faz? Ele dá logo o um tiro de misericórdia. Então, pro secretário de Polícia Civil, meu irmão, ele quer que o problema seja resolvido. Então o core. Ele é sinônimo de eficiência. Então o cara mesmo, está tendo uma crise em tal lugar, não sei o que tá pô, cara, não tem uma outra delegacia que possa ir? Não, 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 manda o CORE logo. E muitas das vezes ele não conhece a, a atividade porque a especialidade dele não é operações especiais. Então o que, que eu observava lá no BOPE? O seguinte, não, não, manda o BOP. Não não, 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 mas cara, tem o tem um batalhão, tem um batalhão da área que pode apoiar e tal. Não, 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 manda o BOP logo. E aí começava o cara não sabia o impacto Isso gera que gerava... um desgaste interno, música. cara? um desgaste. Né, cara? E, e a longo prazo você cria problema. Então, o que, que eu observava na prática? Eu peguei um momento no BOPE que eu operava demais. Você tinha uma autonomia praticamente plena. Eu cheguei a pegar isso. Hoje é muito mais restrito. E, então, assim. Só que a gente operava demais. No mesmo serviço, três operações. Uma de manhã, voltava, descansava, outra no final da tarde e ainda ia de madrugada para uma. Pô, daqui a pouco, o vagabundo, a gente começou a olhar o vagabundo, o cara fazendo retaguarda. A gente com equipamento, o cara com equipamento igual, igual. ao nosso, igual porque o cara tá te vendo diariamente. Então, assim, não pode. Tropa de operações especiais, ela é de fato heróis anônimos, o cara tem que atuar ali, Pô, tem, que manter, tem que manter aquela aquele segredo, tem que manter aquela mística, porque senão deixa de ser operações especiais. E aí é que eu falo: o BOP ele, ele tá sempre se reinventando, né, cara? Então, o exemplo do socorrista operacional, o exemplo dos nossos cursos de especialização. Atualmente, com esse objetivo, foi criada a companhia de operações especiais. Antes, na minha época, era misturado, hoje não. Hoje os caras criaram uma companhia para tentar essa companhia ser blindada, né, continuar o treinamento e tal, e manter a essência e esses caras especificamente atuarem dentro das características. Eu acho que é uma adesão acertada. Né? Eu seria até mais radical, eu diminuiria a unidade, né? dava uma encolhida nela, esse é o meu ponto de vista. Mas eu acho que foi acertada porque você mantém um nichozinho ali protegido dessas interferências. É, é o que é feito, acho que no Quara é mais ou menos assim também. Atuando, né? atuando somente na... Somente nas operações especiais. Pô, que maneiro. É, é por aí. Pedro, quando a gente esteve lá, ela já estava funcionando, né? Já estava, já estava. Os garotos eram até de lá. isso e isso é um processo de evolução. É, no no 74, por exemplo, que foi um, um divisor de águas para o é, a gente não tinha ainda a UIT, a unidade de intervenção tática, era tudo misturado. Então, se assim, o, o cara que ia pra comunidade, era o cara que ia para o Refém. E aí, depois daquilo ali, ele Falou: não, peraí, tem que ter um cara especializado só naquilo ali. E aí foi criada a UIT, que hoje é um referência, uma referência, né? Hoje é uma referência. Eu tava de Até olho. De no... resultado né? Eu tava de olho nesse curso aí, É muito bom. Muito eu, tava, bom. eu tava de olho nesse curso. Mesmo Cascudinho, mancando. Eu ia ver se eu me matricular, eu botava é esse número aí, a cara dela. Ó, lá. a galera aqui, ó, já tá meio chumbada, né? Galera, já tá ali É, Calma, vocês não vão atacar a pizza, não? Pô, eles estão doidos pra atacar aqui, mas é, a gente falou assim. duas horas, já estão indo pra três. É, mas a gente vai agora, vamos, vamos pra derradeira, combate. Bora, pô. Você que manda aí. Vamos passar derradeira aqui, então, pra gente. Que eu acho que o resto a gente já abordou pra caramba aqui, já falou. Cara, é um, é um assunto um pouco delicado, se você tiver tranquilo pra falar. Até de um, uma de nossas conversas, que quando a gente. Aí tu fala, senão tu achar que. Beleza. Tem a ver com uma operação tua que te marcou bastante. Né? Que, que assim como eu, passe, acabei passando por isso também. Que foi a operação em que a gente acabou perdendo o perdendo Xingu. Né? O nosso grande irmão lá, uma das nossas referências na unidade. E a gente trocando uma ideia sobre isso, você falou de uma de, das suas perdas também, que foi uma operação tua que, que você teve um, um operador, um, um grande guerreiro contigo que também foi baleado e tu teve que passar. Nossa história acabou ficando bem bem que semelhante, porque acabou que ele foi alvejado e teve que ter o, o socorro, enfim. Se você achar que, que dá para você contar um boa. pouco sobre essa operação, como é que como é que foi como é que é. foi isso, o desdobramento? Como é que foi é. do início, né? Do planejamento chegar na operação e acabar. Sim. Cara, essa aí, sem dúvida nenhuma, foi a operação que eu participei que mais me marcou, né? É, por, por diversos motivos, né? Eu que planejei, né? Eu que, por planejar, me coloquei na situação mais difícil. E eu acho que essa é a função do comandante. Só se comanda pelo exemplo. Então eu coloquei minha patrulha no pior ponto, porque eu sabia que ali que ia dar o problema, mas eu estava junto com eles. É, foi uma operação na Covanca, onde a gente perdeu um camarada que era uma lenda dentro do BOP. Por que, que ele era uma lenda dentro do BOP? Primeiro, ele era o raio 01. Ou seja, o cara era o raio 01. Imagina, o cara é o 01. O raio. E uma coisa interessante também, às vezes a gente olha, a, a, as, os números são sequenciados, né? Aham. Uh -huh. É, e lá também é assim, né? Sim. Nossa, a gente tem sempre uma deferência a quem é antes da gente, claro. Se tu não respeita os teus jeitos e tradições e a tua história, tu não é ninguém, irmão. O Brasil chegou nesse ponto porque ele não respeita a história dele. É, às vezes eu fico olhando os camaradas, às vezes, em vez de botar o número deles, eles botam o número do curso, pô. Eu não sou o Caveira 14, pô. Sou o Caveira 52 14 é o aluno, pô. Aluno, que. Aí é tu é? olha o cara lá, ah, não sei o que, é 09. Aí tu fala, pô, o cara é antigão, não antigão nada, pô. O cara é. Já Sim. dei até uns esporros nos dois ou três. Falei, malandro, tu tá botando o teu número de aluno, tu não é isso não, hein, cara. Tu é. É porque porra, já muda, foi, né, essa fase... essa porra aí, porque tem muita gente que pavimentou o caminho onde tu tá pisando hoje, hein, porra. E tal. E aí o gripe, ele, ele era uma referência por causa disso, porque ele era o raio-01. E ele foi o último camarada a sargento se formar caveira. Que só formava cabo, soldado e oficial. Cabo, soldado e oficial. O sargento nunca formava. Porque o cara é sargento mais cascudo e tal. Idade, então, uma série de e fatores. Ele, Catiano, fez o coesp, sargento e se formou. Então ele era muito conhecido por isso. Fora que o cara era, era assim, uma. Fora da média, fora da. Fora. fora. E o, ele teve uma, uma fase da carreira dele que ele saiu da atividade operacional. Foi até o Blas, tirou ele da atividade, e botou ele na P5. O Bop teve um boom na, na comunicação social. Que o Bop entendeu que a guerra é ideológica. Então teve uma revolução na área 5 do Bop, que é a área de comunicação social. colocar o Blas lá, que hoje é o P5 da polícia. Sim. O cara dá aula disso. E ele puxou o gripe com ele, nego né? zoado. Né? Ele fala, Porra, que isso, meu irmão, o cara. E o cara era tão bom que o cara na P5 ele de era bom. Desembocou. Para tu ver. Operações especiais nato. O cara é, é, é bom em tudo. E aí beleza e tal Nessa que ele voltou Para as operações é, Aí eu fui comandar a equipe dele E aí Estava tendo aquela guerra da covanca na época Covanca, Praça Seca Zão José Operário Lins tava, Aquela área estava instável pra caramba A gente começou a fazer um trabalho de levantamento de inteligência E, e Identificamos um bonde Que variava de 80 a 100 vagabundos que eles bancavam à noite na favela e de dia retraíam, deixavam só a contenção para dentro de uma área de mata ali, aquela área de mata ali. E os caras estavam tocando foda-se na cidade, assim tava, a área estava totalmente desestabilizada e tal, e o cara ó, oh, meu irmão, tem que dar um jeito nisso. Fizemos um trabalho de inteligência, plotamos esse grupo, plotamos mais ou menos o horário, e falei, "Ó, oh, comandante, a gente ir para lá no horário não vai dar certo, porque os caras vão saber que a gente tá indo para lá. Então vamos criar uma história cobertura. Vamos fazer uma operação especial e vamos fazer uma infiltração. Então, fizemos uma operação um dia antes, numa comunidade próxima. Atravessamos, passamos a madrugada no, no, na, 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 na mata. Para no dia seguinte, o horário seria o horário ali de. Que a gente daria voz de prisão para 80 homens armados de fuzil. Está de sacanagem, né? Como é que se dá vo voz de prisão para 80 homens armados de fuzil? Mas para o juridiquez, é voz de prisão para 80 homens armados de fuzil. Então, na hora que a gente ia fazer a interceptação dos caras ali, seria por volta de 5, 5 e pouca da manhã, de acordo com as informações. Que eles iam passar. De inteligência. Beleza, fomos pro evento e tal. um dia... Ou seja, um dia antes, camarada, um dia antes. Fizemos uma travessia de quilômetros por área de mata e tal, beleza, estabelecemos lá no terreno. Então, a minha patrulha seria a patrulha que ia. É, eles iam passar. Várias patrulhas, mas a minha era que tava mais próxima Então a minha tava no contato pessoal com os caras Só que no Era que ia dar voz de prisão, ia fazer a a abordagem minha, é, A gente ia dar voz de prisão pra eles, pra 80 caras armados de fuzil E a minha patrulha tinha 10 caras Aí Só que no planejamento, quando eles entrassem Na área, a primeira patrulha Ia ver E ia avisar Que os caras estavam passando Beleza? Só que, cara, fora do planejamento Né? isso é impossível, você prever. Já perguntei para amigo meu que é especialista nosso. Caiu uma acerração bizarra que você não enxergava um palmo na frente do nariz. Um palmo na frente do nariz. E aí, cara, deu 5 horas, 5 e meia, 6 horas, 6 e meia, os caras não passaram. O brifado era que se desse 7 horas da manhã os caras não passavam, os comandantes iam retrair, fazer uma reunião, definir qual seria. O próximo passo? Abortar, descer para dentro da comunidade, descer para dentro do mato para procurar os caras. Beleza. Quando eu tô me preparando, a gente tava deitado no, no mato, num barranco, os caras iam passar embaixo da gente, tava o gripe, eu e o restante da patrulha. Quando eu tô me, me ajustando ali, me equipando ali para levantar e sair, eu escuto um falatório e, e, e o nego vindo falando, né, nessa. Era uma estrada de. Tu já foi lá. Sim. Aquela estrada da torre, de instalação de torre de uhum. energia. Aí eu virei falei para ele assim: falei, porra, meu irmão, esses caras são fodos, os caras não cumpre a porra do planejamento, cara. Tão vindo andando aqui pelo lugar dos vagabundos. Porque eu achei que era uma falando, patrulha nossa, culhão. Falando pra viu caralho. Que os caras não iam passar e desceram. Porra, cara, nessa que eu meio que foi, mas eu fiquei na atividade. Cara, eu vi um vagabundo, vagabundo me olhou, cara. Por dentro do mato, assim, e falou assim: Ih, é alemão, falou assim. Quando ele falou isso, eu já dei a voz de prisão pra ele, né? Voz de prisão junto com um carregador na lata dele. E começou. Aquele tiroteio, cara. Sensação horrível do tiro pegando no mato, sem abrigo, cortando o mato, só quem passou sabe. Nisso, um sargento do meu lado, falou: Zero, fui baleado, tô baleado. Isso, isso, não aprende no YouTube, não, aprende. É. Tô baleado, tô baleado. Um sargento já foi baleado na axila. O tiro pegou aqui assim. Daqui a pouco o sargento do lado deles. Era o oh, tô baleado. O tiro pegou no joelho. E a bala voando, meu irmão. A bala voando firme. Imagina, um bonde de caralho, não sei quantos caras. 40, 50, 60. As outras patrulhas sem saber o que estava acontecendo. E tal. E daqui a pouco eu escuto um barulho. Tipo um soco na boca do estômago, assim. Bum! E tal. Quando eu olhei o gripe, tinha sido baleado. E, e aí eu olhei para ele assim, né? Aí ele não falou nada, não falou nada. Aí ele só me olhava, e aí eu fui procurar sangue nele, né? Pra tentar conter hemorragia ali e tal. O tiro pegou aqui, cara, na altura da coxa aqui, e eu acredito que o tiro deve ter batido e subiu, entendeu? E aí, cara, ele, aí ele só me olhou assim, cara. E eu sei que a última reação que ele teve foi virar de bruxo. Virou de bruxo. E aí, cara, a, aí eu, o, um, tinha um sargento mais experiente na patrulha, que tava em condições de combate ainda, que é um monstro esse cara. Ele me olhou assim, como quem diz, um Eu fiz assim para ele, ó. Como quem diz, morreu, malandro. Cara, aí a patrulha meio que assim, imagina, tu vê um cara que era uma referência para você. Eu falei, cara, ou a gente faz alguma coisa, ou vai morrer todo mundo, vai morrer a patrulha inteira, vai, vai entrar pra história, a patrulha do Bob foi dizimada. E aí o fuzil desse sargento deu pane. Eu peguei o meu o fuzil, joguei para ele, falei, toma, e tirei o do gripe, maluco. Olha que... Isso Tirei do morto, meu irmão. Não imaginar, qual o treinamento que eu imaginar que essa porra acontecia. Eu falei, meu irmão, ou a gente começa aqui, eu, dá uma de maluco aqui, meu irmão. Ô, vai morrer todo mundo. Cara, foi igual o Platum. Era um mato baixinho. Eu levantei, maluco. Falei, cara, vou me expor aqui, mas assim, eu tenho que mostrar pro vagabundo que eu tô... Aí, e o vagabundo gritando, vamos acertar ele, Vamos cercar eles. Aí vagabundo baleado gritando aquele som. Eu levantei igual o Platão. Ele levantou comigo e a gente começou. a ah, trocar recado. Ah, para os caras verem que a gente estava ativo, cara. E para as outras patrulhas. Porra, pra pelo entender menos entender o que estava acontecendo. E aí as patrulhas começaram a se movimentar no terreno. E os vagabundos começaram a correr e tal. Eu sei, rapaz, que... Tu olhar aquela cena ali, entendeu? Ou seja, eu tava preocupado com os dois sargentos que estavam baleados, então, o nego já atendendo os caras ali. Os vagabundos correram, começaram a descer a pirâmide, tu viu o caminho, via sangue, vinha vagabundo deitado e tal, não sei o quê. As outras patrulhas começaram a chegar na gente, o nego olhava o gripe morto, o nego o nego desmontava e o caralho e tal. E aí, essa operação, porra, ela, ela, essa, esse é um diferencial do BOP, né, cara? O subcomandante estava na operação, comandando uma patrulha. O então ex-comandante do BOP, Coronel Nunes, estava, ele era, se eu não me engano, o P4 de logística, estava comandando uma patrulha. O capitão Vangeles estava comandando outro e eu estava comandando outro. Então cada oficial estava comandando uma patrulha. Acho que tinha mais oficiais, mas eu estou lembrando desses aqui agora. E aí os caras falariam aí: faz o quê? A minha patrulha destruída. Esse sargento, que é um monstro, referência para mim lá também, que foi o cara que na hora ali conseguiu segurar os vagabundos, o cara sentou assim, cara, eu nunca tinha visto o semblante daquele cara mudar, o cara sentou assim, e o coronel Favio falou o seguinte, ó, as patrulhas aí descem no mato atrás dos caras. E eu falei, coronel, eu vou. Não, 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 cara, você não vai não. Eu falei, eu vou. Eu vou. Ele falou, cara, tua patrulha não tem condição. Eu falei, não, não, vou pegar qualquer outra, me dá qualquer outra. Eu vou. E aí, nós descemos atrás do mato, atrás dos caras. Foi no dia que a gente pegou o Russão. Né? Foi bizarro isso aí. Os caras lançaram senha pra gente, um negócio escroto. E, e, e aí, foi isso. Aí, o, o, eu até brinco com o Fabrício, que o Fabrício falou um negócio que ele falou, eu nunca mais esqueci. Que ele falou assim: o pior dia da operação é o dia seguinte. E ali tu tá no automático, ali tu caralho, tá preparado pra isso. Aí começou, cara, aí. Entendeu? É, é. Aí, aí o inimigo interno, né, cara? Aí começaram a falar besteira, começaram a falar que a gente tava dormindo, mentira. Entendeu? É que eu não sou um cara muito querido, entendeu? Assim, o cara, ele sempre, um ou outro, tenta denegrir minha imagem de alguma forma. Só que o cara não pode falar duas coisas de mim, cara. Que eu sou cagão e que eu sou ladrão. Isso são duas coisas que não pode falar. Quem falar é mentira. Eu nunca me envolvi com sacanagem e nunca dei mais com operação nenhuma. Então os caras querem ficar inventando coisa, né? E o próprio inimigo interno, né? E aí, a gente foi administrando e tal, foi administrando, mas é um, é um negócio que eu vou levar pro resto da minha vida, né, cara? Porque é, o responsável ali era eu, eu era o comandante. Então eu perdi um policial que eu comandava. Mas assim, é, no início eu me ocupava demais. Assim, pô, será que eu tava no lugar certo? Será que, pô, não fui ousado demais? Mas assim, cara, eu tava lá. Aí um coronel muito experiente virou bem falou o seguinte, novo: tu não tava lá? Teve um cara baleado de um lado teu ou do, do outro lado. Se você tivesse em cima, escondido, aí a culpa era sua. Assim. Mas tu tava lá, meu irmão. Tu tava lá com os caras. Então, assim, infelizmente, quem tá na chuva é pra se molhar. Então, cara, não leva essa culpa, não. E hoje eu hoje eu, eu, eu Administrou. Vejo, administrei bem. Entendeu? Mas na época foi difícil. Na época eu era, eu era capitão já. Mas não tinha a experiência que eu tenho hoje. E aí, aquilo que eu falei, né? O inimigo interno botando pilha e tal, não sei o quê... Mas hoje não, hoje eu tô tranquilo, vi que o que eu podia fazer ali eu fiz. E aí o que é engraçado, né, nessa história toda, né, é... o Gripe, é... ele recebeu a homenagem mais bonita que uma pessoa poderia receber. E uma homenagem que eu nunca vi um policial receber. O Gripe é nome de uma escola. Caraca, que maneiro. Entendeu? Quando me falaram essa porra, eu me emocionei, cara. que caralho, meu irmão. Um policial morto em combate, Nome de uma escola. Isso é simbólico pra caralho. Onde é essa escola, Comércio? É uma escola militar, cara. Se eu me engano, é uma dessas aí que abriram o um militar. Eu tô até pra ir lá visitar essa escola. E isso vai de tudo de encontro pra gente fechar, né? Acho Sim. que fechar em grande estilo, é, vai de tudo de encontro que a gente falou. O que vai mudar essa merda aí é a educação, cara. E aí isso sinaliza que tem esperança. Sim. Ou seja, se pessoas tiveram a sensibilidade. De lembrar do subtenente gripe lá do BOP, que é mais um combatente, que não eu digo no meu livro, e botaram o nome de uma escola, porra, é sinal de que ainda tem gente olhando pra gente. Assim, a mensagem final que eu digo é isso. Eu sou um cara que tem esperança. Eu acredito que a gente pode mudar essa realidade aí, mas é com muito trabalho. Não é com politicagem, não é com, é, é, com interesse pessoal acima dos institucionais e do, dos republicanos. E dos coletivos que a gente vai mudar, não, cara. É, e não vai ser no amor, não. Muita, muita, vai muita guerra. Que, vai ter que ser senador. Muita guerra. E aí foi isso, cara. Eu conto no livro essa história. Possivelmente não é aqui, porque você não consegue botar tudo no papel como, como aconteceu. Tem muito mais coisa. Mas. É, é ruim, né, cara? É um negócio ruim. A última coisa que o teu companheiro lá, o cara que tu dá a vida por ele, ele dá a vida por você. A última coisa que ele vê é o teu rosto. Né? É uma, um negócio ruim que a gente vai levar pelo resto da vida. Mas hoje eu já, já, né, muito com o apoio de Deus, assim, né? Eu fui um cara que. E já que falando em Deus, Léo, como é que foi a tua chegada na igreja? Cara, foi como eu falei, né? Eu, eu fui um cara que sempre acreditei em Deus. É. Não tem outra explicação pra tudo isso de bom que tem. né Tem muita coisa ruim, a gente falou de muita coisa ruim, mas a vida é muito boa, né? Sempre acreditei em Deus, então sempre tive como refúgio, por exemplo, num dia como esse, difícil, acabava o serviço, eu sempre ia numa igreja, numa igreja católica, não ia na missa, ficava lá, nunca gostei muito do ritual e tal, mas ficava lá, era a maneira que eu tinha de me aproximar de Deus. E é o que me levou mais a Deus foi meu filho, né, cara? Eu tive uma... Minha esposa teve uma gestação muito difícil, o diagnóstico era muito ruim, era péssimo o diagnóstico, e eu me apeguei a Deus o máximo, falei, ó... Pode fazer o que você quiser comigo, mas com esse garoto não deixa acontecer nada. Foi sempre meu maior sonho ser pai. E me apeguei, me apeguei, me apeguei, me apeguei. E aí o moleque nasceu perfeito, graças a Deus ele é perfeito. Eu falei, pô, agora eu tenho que estudar mais a palavra, que faltava isso, né? E minha esposa começou a frequentar uma igreja, que é a CB Rio, que é uma igreja que é aqui na Barra, aqui. É, Pastor Pedrão e tal, um cara pastor Wesley, os caras assim diferenciados assim, e ela, ela, minha esposa começou a frequentar sozinha e aí ela, foi num momento difícil num momento que a gente tava separado, a gente tava separado e ela procurou a igreja para restaurar, né, o casamento, mas a gente tava separado mesmo, morando separado e tal ela falou, tô indo numa igreja, ou tu não quer ir comigo? Eu, pô, igreja aí, falei, não, eu não, vou aí cheguei lá, gostei, cara, gostei do ambiente gostei de como o pastor tratava a palavra e tô lá até hoje, cara. Tô lá até hoje e estudando e entendendo mais. Porque, pra gente, né, que viveu esses momentos aí, tu vive até hoje, eu vivo menos, né, hoje, a gente sabe que em determinados momentos só tem uma explicação da gente estar tá vivo. Foi Deus. Exatamente. Entendeu? Só tem essa explicação. Então, é, nesse dia mesmo aí inexplicável. Um morreu do meu lado, o outro se baleado do outro. E eu não tive um arranhão. Isso aconteceu mais de algumas vezes. Então, Deus, cara. Não tem como explicar tem isso. Tem hora que passa muito perto. Não foi perto. a técnica, entendeu? Não foi o conhecimento. Ali, não tinha o que fazer, cara. Então, assim, foi Deus. Então, a gente tem que ser grato. Agradecer todos os dias. E eu sou assim, cara. Eu sou aquele cara que todo dia acorda de manhã. Minha esposa até brinca comigo. Ela fala assim, Pô, eu não aguento como é que uma pessoa pode ter um bom humor igual o teu, que eu acordo todo dia de bom humor, cara. E brinco, sacaneio ela, falo assim: não é possível, chega a ser chato, tanto bom humor que eu tenho. Eu falo: não, não é, não é bom humor. Eu agradeço a Deus todo dia por estar vivo. E é isso. É isso, porque é mais um dia, né, combate? Sim, a gente, a gente, a gente que, que que caminha numa linha tão, tão tênue, né, com, com essa questão do. Tão, a, a, dependendo né, da, da atividade, tão próximo da morte, né, cara. E, e você acordar todos os dias é uma dádiva, né? Com certeza. É você parar e realmente tem que agradecer mesmo e ter uma outra visão de mundo, né, cara? Isso aí. É isso, galera. Chegamos ao final do nosso do nosso episódio. Léo, meu irmão, sem palavras para agradecer o teu a tua contribuição para o canal no sentido de trazer tanta bagagem técnica que a gente até ficou preocupado com isso, a gente falou, meu irmão, qual é a característica, galera, o Léo perguntou, André, qual é a característica aí? Eu falei, cara, a característica é o seguinte, é trazer técnica, qualidade, óbvio que a gente tem que ter os momentos mais divertidos, onde a gente vai contar um pouco dos nossos, das nossas histórias, dos nossos causos, mas a verdade é a gente tentar trazer uma coisa técnica para que realmente isso possa atingir o maior número de pessoas e que isso possa servir de, de, de norte para que a gente possa ter uma sociedade em um Brasil muito melhor. Meu irmão, obrigado por você ter trazido esse teu conhecimento. Afinal de contas, são anos dedicados a isso. Anos a fio, como você falou, só quatro horas por noite agora dormindo para poder adquirir o conhecimento que você tem hoje. Né? Fora o, o risco que você já sofreu para realmente entender o que é de polícia. Porque tem coisa, como ficou claro aqui no nosso programa, que entender de polícia o cara tem que viver polícia. E, meu irmão, isso são coisas que não tem como você metrificar e colocar preço nenhum. Sim. Então, meu irmão, obrigado por, por você ter dado essa contribuição para a gente aí. Cara, só fazer uma consideração final aqui. É, primeiramente, agradecer por você ter aceitado lá o projeto do sistema jurídico policial. E ah, não é, só é por que eu isso. Esse livro aqui eu acabei não mostrando, galera. Rapidinho, senão vai embora aqui, ó. Esse aqui foi meu desafio, galera. Olha só, eu acabei tendo eu tenho uma, uma pequena... Eu tenho uma pequena parte que eu não estou conseguindo centralizar a bagaça agora. Segura aí pra mim, falar, ó. Aí, lá, sistema jurídico policial. É, cara, ó, velho tá é cara. Olha lá, sistema jurídico policial. Aí o Evandro já contribuiu aqui também. Galera, esse aí foi o meu desafio. Em que esse monstro aí, meu irmão, eu que agradeço, né, cara? Não, e, e eu, quando eu falei com esse cara, eu falei, meu irmão, preciso escrever um artigo sobre Polícia Penal e tal. Ele, pô, que o que eu falei, vai escrever, pô. Se eu conseguir escrever que sou limitado, tu não vai. E ele escreveu, o artigo é show, cara, falando. É do. Foi o primeiro artigo que eu li, tá? Do carcereiro a policial penal, a evolução da, da Polícia Penal. É, e eu quero te agradecer, né? E é importante a gente falar isso, cara. É, do, da onde o, o, o valor do livro é destinado, né? É, foi muito bacana que... Todos os autores abriram mão dos direitos dos livros, do livro, né? Em prol da associação aqui do Rio de Janeiro chamada Heróis do Rio. É uma associação muito séria, então quem está assistindo a gente aqui procura pesquisar, tem o Instagram, tem tudo lá dos deles, é, que dá apoio para policiais vitimados e familiares é, e órfãos de policiais. Então é uma associação muito séria, presidida lá pelo Coronel Cajueiro, de repente é um cara bacana para trazer Sim, aqui, tem claro. muita bagagem. Ele o Fávaro, o Fávaro que é o vice-presidente, é um policial que ficou tetraplégico lá no Falé. Eu tive a oportunidade de conhecer no dia que você foi agraciado pela moeda lá. É verdade. É, e todos os autores aí dos artigos abriram mão dos direitos do livro em prol dessa associação. Então assim, te agradeço publicamente pela, pela tua consideração, tanto de participar do projeto quanto de abrir mão dos direitos, que é, é algo humilde, né? Mas eu acho que é de coração, a gente tem que sempre valorizar isso. Beleza, irmão, obrigado. Conta comigo, estamos juntos. Parabéns pelo trabalho. Só o estudo liberto. Amém. Obrigado, meu irmão. Galera, então é isso. Curte lá o canal. Agora tá chegando perto da hora de você apertar o de desligar, mas antes disso tu aperta todos os outros, o aviãozinho, o sininho e obrigado por estar aqui com a gente. Curte aí e vamos lá que já já a gente vai estar lançando o próximo episódio com um novo um novo convidado. Então vamos com tudo, seguimos atirando com força. Valeu! É isso, mano. Obrigado, Caveira! Ai.